Watch tá, rapaziada, estamos ao vivo Mítico Jovem. Como Opa, é que meu está? querido? Tô bem, você e você, mano? Tô melhor. É que eu tive, mano. Que que aconteceu ontem? É... Não, na verdade eu sei o que aconteceu, é, mas eu semana. quero que você fale pra nossa galera. Nós vai pro Rio de Janeiro, hum. calor de 40 graus. Nós tava fazendo aquele pó de pá de verão lá, e quando eu levantava, a bermuda tava molhada. E... Mano, sem de suor, Tava absurdo. Aí entrava no ar-condicionado, volta para cá, tá chovendo. E lá choveu, fez calor, uma loucura também, mano. Aí, tipo assim, come errado, aquelas é, coisas. Então não ontem se exercita. No, Ontem a gente avisou nas redes sociais, mas não teve pode papo, porque o Igão tava dó dói, mas semana que vem vai operar já pra resolver também isso, esse problema. Vai resolver né, tudo irmão. de uma vez, mano. Desvio de septo, Ameda lá. É isso. Oh. Porque parece que é Miguel, né? Mas não é, velho. Você tá, se lasca com isso, hein, mano. Não que Miguel é esse Não, Miguel de quem não, não vê, fala assim, ah, não, não, não deu quer pra trabalhar pra, não hoje, foi hoje. Mas eu fiquei chateado, pô. Ontem ia ser um episódio muito foda, mas. Aqui tem uma empresa pra gerir, tipo, é... você acha que eu não. Um dia que eu falto aqui. Eu perco é, milhões. É dinheiro no. É, eu, eu perco no mi... meu bolso, eu, tá? Eu... Então, você tem que cuidar de mim. Cada episódio a menos é uma desgraça. Oh, uma parada rapidinha. Já antes de falar de patrocínio, anunciar nossos convidados. Eu fui fazer um processo. Que procedi... susto. Mano, fazer achei um... que você ia lançar uma bomba aqui que não, eu nem sabia vou... que você ia falar. Fui fazer aquele procedimento cirúrgico que deu um abscesso na garganta, não sei o que, pá. eu tenho uma medo de cirurgia. Mano, juro. O cara só colocou a máscara e falou assim: Igor fé, não lembro mais de nada. Só lembro que quando eu voltei na mesa de cirurgia assim, a moça veio e falou assim: "Bonita sua tatuagem das costas". Eu falei: oh, "Como você sabe?". É, né, você fez cirurgias deitado para frente, né? De... É? Como que ela viu? Deve que te girar em algum momento. Mano, enfim, ó, o papo é o seguinte, deixa eu falar uma parada aí. Mítico jovem. Sabe? <laughs> É que eu, fiquei, que que eu fiquei pensando Ele sério. Ele tá pensando, lembrando de que te olharam Que de... triste, né? É porque né, quando você opera, você fica com a bundinha de fora, né? Com certeza, mas eu, então, isso que eu tô pensando. Eles me manusearam como? Eles me viraram, eles mexeram em mim, tiraram meus brincos, meus piercings? Mexeram em você. Entendeu? É isso que eu tô falando. Você. Sabe o que vai ter dia 12 de fevereiro? O quê? Bob Marley, on love. Ô, oh, filmão dele. Rapaziada, tem um QR Code na tela pra você já garantir com antecipação. Pra você já assistir o trailer e ficar ligeiro, porque dia 12 de fevereiro vai ter o filme do Bob Marley e vai tá maravilhoso, por quê? A família do cara tá por trás, então não vai ser um foram filme. Foram eles? Isso, foram eles que produziram o vai ser um filme Fijo... jogado, e a mulher, tá ligado? Então, tipo assim, tem tudo a ver. Um cara que. Você é fã do Bob Marley? Eu sou, mano. Eu queria que ele tivesse. Mano, eu acho que se o Bob Marley tivesse vivo, ele via, não pode pá. Você acha? Eu acho, mano. Não, viria Ele já muito... tá quantos anos? Todos. Bastante, né? É. Também Mas Bob, acho que ele você é incrível. Não, vai assistir esse filme porque realmente a esteja. família que está produzindo a parada. Então, é detalhes e coisas sobre o Bob que você vai ver nesse filme, né, irmão? Né não, Igor. Será que era quantos por dia ali, hein? O quê? É tipo manutenção do, do, do dread, o caralho. <laughs> Rapaziada. Ali era muito, tá? Muita coisa. Ó, de verdade. Nós estava vendo ali. Hum. Faz dois anos que eles vieram aqui. O Cezinha, ele veio e fez só uma participação num. Uhum. E hoje vai ter o dia de saber tudo da vida deles. Então eu quero muitas palmas Pro Brime que eu quero muitas palmas pra Cezinha, Flesos e Femen, meus parceiros! Mortos. Bate palma aí, rapaziada! Que isso? Caralho! Ó. Vai soltar linhas, Mítico? Eu? É? Eu tô dos lados dos monstros, eu vou fazer o que aqui? Não, se apresente yeah. aí. O rap do Pará <laughs> chegou pra ficar. Uh. Pai Sanduí, Takaká. Caralho, já aí, ó. Já, já foi. Foi foda. Já foi, já foi foda foi, Não, sério. Sério. Nossa, esse, esse, esse início esse é de, um... de beat, ele dá vontade de fazer um amor, mano. <laughs> sério, é a olha, ideia, olha é a, a brisinha começando. Que delícia. Mas é um amor meio Champions League, né? Solta de novo, você vê. Ah. É tipo, você tá botando um vinho aqui na taça. Tá terminando de amarrar o chuteira. <laughs> o Santíssima. Cristiano Ronaldo põe essa, viado. Caralho. Sim. Nossa, que vibe boa. Vocês estão bem, meus irmãos? Graças a Deus. Rapaz. Evoluindo. Botava, você vê a evolução do ser humano, né? Na primeira vez que eu vim aqui, era lounge whisky, agora ele já falou, já põe um vinho na taça. Ah, ah, você tá é ligado? Vira, é, o mito é. tá ah, diferente. Tá diferente, pô. Bom, bom a gente vai evoluindo, vai mudando, vai crescendo, vai, né, virando gente. Verdade. <laughs> <Eu risos> Bebendo água. Tá bem, Cezinha? Tô bem, graças a Deus. Pô, mano. Ô, primeiramente, <laughs> antes de tudo, o que que tá aqui na mesa? O que que é isso? Vai rolar alguma coisa? Mano. Galera, você que tá chegando aí na live, fica aqui. Não cara. existia rap se não fosse essa máquina aqui. Isso aqui é o santo grau do rap, filho. Todo cara que é beatmaker de verdade, os caras que eu aprendi a trampar mesmo, essa é a máquina. Isso aqui é foda. Como é, que... é. Como é que ela se chama? MPC, tem várias séries. Essa é a 2000. Ela é de 2002, 2001. 2002. Momento. E ela é atual até hoje? Ah, eu filhos a ela que as novas, por até quê? hoje. É. Por causa do som dela, você não vê que ela tem uma textura muito louca, assim, barata. Textura do vinho na taça. É, tipo o vinho. É, <laughs> é, aí, Envelhece Olha, bem, mas envelheceu bem. Bem sincero, Cezinha, eu como não tive acesso a, por exemplo, nunca tive acesso a MPC e tal, Sim. então não sei como que é a textura da nova. É Sim. muito diferente mesmo? É um pouco diferente. É, é boa digital, pra caralho mano. também mas tem um putação também mas tipo assim para quem é velho e trampa a vida inteira não consegue largar esses bagulho e pegar as novas as novas são muito boas muito ou boas será novas. que é você que é chato e não quer se atualizar <laughs> Também o Advogado Diabo é bom isso Também, aí. mas é outro som, isso eu garanto É outro som, assim Não, com certeza Vem aquela parada do vinil, é aquela verdade. parada, essa nostalgia mato... é, Exato o, o... É igual o computador, velho Mas mano. você já conseguiu fazer a comparação? Produzir um som aí, e o outro em outro lugar E no mesmo som só para ter essa Eu como noção? tenho muita intimidade com essa máquina Eu consigo distinguir o som Mas pra alguém que ouve vai falar Pô, é a mesma coisa, tanto faz, entendeu? É você que sabe, é, né? É, nós que... Quem eu trabalho trabalha? com essa máquina há 10 anos, então assim... Oh, agora um bagulho que eu não, não soube. Como é que vocês se conheceram? Os três. Quem conta é? Você conta ou eu conto? Quem, quem tem a versão mais engraçada? Não, eu acho que como eu conheci o FB é engraçado, mano. <laughs> Chega Pode a ser falar é nossa, mano. Ele é muito engraçado, Ó, né, mano? Não, Calma, você que lembra quantas ver... latas de cerveja nós tomou aquele dia? Ah, mano, eu não lembro. Eu lembro que eu e o Mítico depois ficamos bebendo ainda no final. <laughs> eu fui embora mó tarde, mano. Nós ficamos bebendo. Ficamos. Ele teve que chamar um cara para vir buscar ele de carro. <laughs> Foi? Foi, pô! Mano, apareceu um parceiro seu, você falou: "Mano, pera aí que eu vou ligar pra um camarada da aqui pra ele vinha aqui, mano, pra pegar o carro". Eu falei: "Demorou". Foi, eu. Aí o seu camarada chegou, nós continuamos continuou lá bebendo ainda, depois que nós mano, fomos. Embora, eu acho mano, que você bebe mais cerveja Foi muito que foda. o Zé Pagodinho. Puta, mano, eu queria tomar uma com ele ali pra ver se nós dois. Mas nem nem competição, pra nós dois degustar de uma cervejinha, Nossa, mano. verdade, nós tomamos muita cerveja. Fala aquele aí, que legal. dia, nós, mano, mas resenhou de pariu, verdade. Fala aí. Que legal. Mano. Que <laughs> coisa gostosa, né, mano? Puta Sim. que foi que você conheceu. Dá uma cerveja aí, por favor, só uma, então. Ô, oh, mano, por favor, completa meu copo aqui por gentileza, <laughs> se alguém puder também. Ó. Que que Deu acontece? tanta nostalgia que eu falei. Vamos, vamos, eu, porra, vamos tô partilhar desse momento Não, né? tô, tô, não, tá, não, não sou falar. mais aquela loucura, mas eu tô ah, aqui. Vamos, eu vou vamos. te falar que já vai dar corte já. se Vocês ficaram falando da cerveja, minha cara ficou olhando o <laughs> copo. <laughs> mas por quê? Olha tá... é, como que ele tá, você, mano. Eu falei, vou tomar um suco. Ah, mano. Ah. Que, que é isso, cara? Não daqui pode. A pouco par, mano. A é, daqui a, daqui a pouquinho, a pouquinho ele vem com a tacinha cerveja. dele. Tá bom, tá bom. Vou te esperar, tá, Felipe? Olha que engraçado, mano, a situação que aconteceu. Era um belo dia. O FEBEM. Eu vou começar falando do que aconteceu, certo? Vou vir com os fatos no bagulho. Eu era da Recard, certo? certo? Nas antigas. Como, com, como eu comentei, não, não pode parar outra vez que eu vim. Você pra... seu irmão? Saúde. Deus te abençoe. Eu, meu irmão, pá, Derek, Fidelis, enfim. Saúde. Brindar com água não vale. E aí, né? mano? Não vale, vale. vale. Sim, água é saúde. Ah, não, vale, pô, lógico vale que pô. vale. E será que era 2017? 18? 17 pra 18. Aconteceu que o Febem falou no, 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 acho que foi no Facebook, onde foi, mais? Deve falou? ter sido no... Alguma rede social ele falou um bagulho que não me agradou, tá ligado? Ixi. É, aí tipo assim, só que ele já tinha meio que uma treta que era dele com o Fidelis, tá ligado? Só que aí ele falou um bagulho da Recade, mano. Que era o que? Ah, falou, ah, mas esses moleque é uns moleque boy... Que sabe, é, Todos os moleque boy que sabem se vestir, pá. Concordo. Aí eu falei: tá Não, não, tudo bem, eu tudo tô bem, tudo certo. Sacra. Só que na época eu falei assim, mano: Peraí, boy, mano? Não, boy não, né, mano? Pô, pode me chamar de tudo, menos de boy, né, viado? Você é louco. Onde eu moro, cara? Você é louco. O bagulho tem casa de Madeirite até hoje lá, cara. Aí firmeza. Mas você queria trocar as ideias com ah, ele? Ah, eu queria trocar as ideias com ele, mano. Aí aconteceu esse, esse bendito dia. Mas então as ideias já iam ser quentes. Você já ia já debate já? Não, não debate, eu fui, já... É, eu fui pra trocar ideia com ele. Falar, mano, não é boy, não, parceiro. Mano, eu, eu olhava, pô. ele tava olhando pro Febem assim, e o Febem olhando pros caras. Eu falava, Febem, aí, qualquer um vai quebrar esses caras. É cara. eu junto. Eles, não, tá certo já? Ah, <laughs> eu, tá, tá peraí. Você <laughs> e o Febem não, já estavam já, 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 já. Eles já estavam tá trabalhando junto, a uma cota. E viu? eu vi os caras discutindo de longe, ninguém deixava chegar perto, eu não conhecia os moleques. Os caras não morres resumo. E aí, Febem, qual é bagulho? Não, ele não tá resolvido. Já era, mano. Não, não, mas aí. Isso demorou que que pega? umas três horas, tá? Pros caras dizendo o que que pega? Era um evento, era um evento que, que, que rolou lá na Void. Lá na, na, na Caralho, Void do Lago na do, Void. do Batata. Não, não, na Lago do Batata. Tá de que... milho, de teve milho. um evento que, pá, teve um bagulho de camiseta de time lá, de um trampo que eu fiz. E aí nesse dia eu fui cantar lá na Void, tá ligado? Com os moleques. Aí o FEBEM colou no evento, tá ligado? Aí eu falei, puta, é hoje. É hoje que eu vou trocar as ideias com ele. Aí eu fui, começamos a conversar, tá ligado? Tava num clima assim meio pá. Mas depois, tá é, mas depois já começou já virar um outro bagulho, já começou a virar resenha. Tá ligado? que viu que o bagulho, tá ligado? Os dois quebrada, tá duas ligado? Horas mas, depois, mas duas como horas, você horas depois. Você tem esse poder como? Não, mano, é. Sei lá, já tava. Já tinha passado o tempo também de que é, tinha falado, sim, já tinha trocado já tinha... ideia até com os moleque que eu já tinha também discutido, já tava tudo suave. Aí você curtiu ele? Não, eu já tinha visto ele fazer a mesma onda dessa onda do Grime que eu tava fazendo. Aí eu falei, mano, vou ter que trocar ideia com esse cara aí, porque alguém vai ter que fazer, levar esse bagulho pra frente, esse movimento. E foi nesse dia que a gente se encontrou. E nesse dia vocês já falaram sobre Grime? Já, mano, já, porque, tipo, era um bagulho que eu tava fazendo, os caras também já tava fazendo, tá ligado? E aí nós começamos a trocar figurinha ali, mano. Tá nesse, ligado? Nesse momento um era, era muito foi. pequeno ali essa comunidade do nem existia. Não, não existia. É, Nem existia. Tinha não, existia. Uns gato gatos é, fazendo, Era é, assim, meia dúzia de mano fazendo. faz tempo, sempre é, teve, tá ligado? Sempre. Mas nunca foi tão nunca consolidado. Falava, vamos juntar, nunca foi vamos... tão consolidado igual ficou. É, não tá tinha a expressão depois. que tem hoje. Todo mundo fala é uma cena. parte um cara fazendo ali, outro lá. E a gente sempre tava olhando. Aí o Febem a gente sempre mapeou os caras que a gente se inspirava, que nós curtiu o trampo. E o Flash veio muito nessa. Aí depois decidiu, o Febem falou, mano, nós tem que puxar o Magno pra perto. A gente tava gravando algum disco, não era? Foi bem seu? A gente tava fazendo algum trampo seu. Já tinha feito. Não, a gente running. tava fazendo running. Tava fazendo a gente running, tava mano. fazendo running essa Era? Época. Tava, tava no processo de. de, de Tanto de construção que o show de lançamento do running. do running foi no Circo Voador, no Festival da Pirâmide Perdida, e a gente chamou o Flávio pra ser o dobra. Um pouco foi, depois, caramba. uns seis não, meses não, depois. Foi isso, foi mano, foi isso. tipo assim, ó. Então vocês se conectaram rápido. Só que antes disso, eu já tinha feito o EFA com ele, mano. Que eu chamei ele pra participar da minha é, música. É, antes, do é, lançamento, do antes do lançamento. Depois desse do... dia aí Lá, tu... que nós resolveu tudo, que eu, eu cheguei nele e falei, mano, esses bagulho eu falava de moleque novo, emocionado. Já também tô mais velho, já troquei ideia com os caras, já tá todo mundo de boa. A partir dali já. Aí dali, no mesmo dia, ele já falou, mano, vou fazer um som, mano. Você não quer pá? Eu falei, demorou. Nesse dia aí, nós já acertou de fazer essa música. E já aí. acertamos no hum. mesmo dia de fazer o som, pá, e fizemos o som, o bagulho, mano. Chegou chegando daquele Ainda jeito. Ainda bem que ele xingou os caras, mano. É, mano, tá <laughs> vendo? Oh, mas imagina, miado, <laughs> se não tivesse acontecido nada, tal. <laughs> não, eu acho que uma coisa que uniria a nós era o, era o grime, mano. Não, o movimento, com certeza. O movimento com ia certeza. unir nós de alguma forma, tá E ligado? você, Cezinha, você conheceu o bem como? Mano, eu fazia uma festa, eu era DJ já. Eu sou DJ há 10 anos, né? Mas hoje em dia tá 12 anos. Você tem quantos anos, mano? Tenho 38 anos. Mentira, cara. Que isso? Juro é, dois, é. é porque eu vi você falando que sou velho, sou velho, eu sou é, velho. É, velho você tem, tem cara há de 20, 20 anos. e pouco, porra. Mas ele é velho mesmo. Eu, eu entrei <laughs> no estúdio em 2009, caralho. Eu nunca mais saí. Ah, isso é relíquia. E mano. aí, em 2014, acho que o FBM tava saindo dos RM. A gente já se trombava, eu fazia uma festa, era DJ residente dessa festa. Qual é o nome da festa? Collab 011. Chave. Nós fomos o cara, é por louca, exemplo, hein? a tocar trap o... em São Paulo. Nem existia Como que era esse esse rolê, isso, isso Eu quero entender hoje. Hoje, hoje tem uma cena, pá, mas nesse, nessa época, como que era essa festa? Eu, mano, a, a... era uma fusão de música eletrônica é, com é, rap. Era, era, era uma igual p... as festas hoje, tá ligado? Era um rolê que naquela época você já colava, já tipo, você já encontrava na pista o mano skatista, os mano de quebrada. Os, os artistas, os rapaz. Os rappers, que tem dinheiro. É, o pessoal da moda, o bagulho. Já, tipo, igual você tá lá em Paris, lá, que vocês foram lá, umas festas, tá ligado? Era, já era assim a festa da de São Paulo, então eu comecei mano. a colar que eu falei, pô, da hora essa festa. Mas Aí tinha eu um ia lugar direto. certo o cada, cada festa era um... Era grande. num pico no centro chamado Trackers, que era um prédio abandonado no centro, no segundo andar e o pau quebrava até meio dia. O bagulho era embaçado. Doideira, que hora eu começava? Nove... Eu chegava às nove da noite e saia às nove da manhã. Eu ficava doze horas lá dentro. Doideira, doideira, Purinho, doideira. né, pai? Purinho. Eu saia caretão, normal. É. Que beleza, Cezinho. Sentir confiança. Não, saía, né? Saía, careta, é, saía, esperava é, mais é, é, sempre. Eu chegava em casa própria que que tá aqui dava tempo de certeza. se recuperar no Por rolê. Exatamente, tipo, Caralho, café é da rolê. manhã. Aquelas paradas. Aí um dia foi bem, era carnaval. A gente tava na Roosevelt. Um <laughs> foi bem, olhou pra mim no meio do Sim. carnaval e falou assim, mano. É só os nomes. Tava na Roosevelt, é. Void. Não, era tudo centro. O nosso rolê era centro. Nós tava sempre no centro. É, aí o Febinho olhou pra mim e falou, mano, queria colar no seu estúdio fazendo umas músicas e tal. Eu falei, demorou, cola. E eu trampava, normal, né? Tipo, pagando conta e tal. Então eu trampava das 10 da manhã às 8 da noite, ele chegava 8 da noite e nós ficávamos até 3, 4 da manhã trampando. Mas você tava produzindo o quê nessa época, Cezinha? Já era... Mano, eu sempre trampei com muita gente. Então, 2015, 16, era Kamal, Flora... Trampei com é, muita gente nessa época, errado. assim, real... MC da gravando no estúdio, Crioulo, Rael, tanto que minha relação veio dessa galera dessa época. Mas você, você sente que você tava fazendo é, o, o trampo que, tipo assim, vai, vou fazer um trampo pro Crioulo, aqui vou fazer um trampo pra Flora? Ou, ou tinha uma parada que você ficava tipo, eu quero fazer esse bagulho? Mano, eu não era um produtor, né? Eu trampava no estúdio e gravava os caras e os caras pagavam pra usar o estúdio. Só que assim, eu tinha um conhecimento de rap muito grande, música tá. eletrônica muito grande, que isso me ajudou a ser um produtor. Mas eu fui viver 100% de produção 2020, tá ligado? Tipo que eu parei de trampar com todos os outros parados e comecei a trampar só com produção. Não é fácil virar um produtor, demorou bastante. E aí ele chegou, falou: "Vamos fazer um trampo, vamos". A gente começou a gravar o primeiro trampo dele. Gravamos dois trampos, né? O Elevador e o Prata na época. E continuamos fazendo. Nessa a parada do Grime começou a ter uma visibilidade. E aí a eu gente... conheci o Grime por vocês, mano. Juro, louco isso, louco isso saber é muito... disso? Porque eu não sabia. tá ligado? Eu quando é vocês soltaram o, o, o trampo e eu fui, aí tipo, Brime Braime, sa... mano, juro, não sabia. Aí eu fui ver, e aí eu descobri o Skepta, descobri os mano de Londres, França, aí sim eu fui atrás, tá ligado? Porque, mano, eu sempre consumi muito mais coisa brasileira, mano, eu não acessava, o que eu acessava gringo era o que já estourava, tá ligado? Tipo, já Hulli, Nelly, 57, tá ligado? Eu acho que a gente tem uma parada que a gente sempre procurou referência de tudo. Então, assim, a gente consome música brasileira pra caralho, mas a gente acaba ouvindo muita coisa gringa, até para pegar referência nova. Porque, por mais que eu seja fã de vários caras no Brasil, a gente não quer copiar os caras, tá ligado? A gente se inspira por vários caras, pá, não sei o quê, mas. Na hora de fazer nosso trampo, nós vai pegando referência dos caras brasileiros, dos gringos e etc. Mas, mas nesse dia que. O primeiro dia que vocês produziram a primeira, qual foi a sensação? Vocês já falaram, caralho, isso aqui? Foi pode... com... Acho que foi completamente perdido. A gente começou é. completamente perdido. E o Febem chegou para mim nessa época e falou, mano, eu quero fazer uns Grime. E eu falei, mano, eu tô com Grime há cinco anos, ninguém tá nem aí. As pessoas desencana disso. Aí ele olhou para mim e falou assim: relaxa que alguma hora as pessoal vai notar essa parada e eu comecei a tocar grime em 2012, 13 e isso era Nossa, 17 mano. já o tá que ligado? o que cativava vocês no grime cada um assim por que você gostava do bagulho eu acho que <laughs> Pra mim no começo foi a estética não foi nem tanto o, o, a sonoridade, a estética. Fala a roupa dos caras? É, tá ligado? A junção da música com o estilo de vida. Porque assim. o bagulho lá, lá na Europa, os manos na rua é, é igual nós aqui, o bagulho do futebol, muito forte, né? Roupa de time é pra tá caralho. Tá ligado? Sim, é. sim, sim. Então o Trek o agasalho, pá. Tá então você sentiu que tipo assim, caralho, mano, eu me identifico com isso, aí você gostou dessa parada, E você... É, mesma pegada. As roupas. Você vai ver, você vai ver o Skepta, pô, você fala, caralho, eu tô usando... E, mano, era um bagulho que até o Skepta falava, falava, mano, eu não preciso usar uma roupa de sei lá quantos mil, tá ligado? Eu vou estar vestido assim, vou estar bem vestido, tá ligado? Com certeza. Aí o olhava falava assim, mano, isso aqui eu consigo comprar na loja aqui no Brasil. Muito foda, ele se veste igual eu me visto, tá ligado? De track suit da Nike ali, pá... Ou da Adidas, que seja. E tá foi ligado? quando os tênis ficou caro. Que eu, eu comprei um tênis de 350 reais. Eu nunca vou esquecer disso. Ninguém, ninguém dava tudo, nada dos tênis. Tá uns 1.500. Isso. É. Os básicos? É, básico. é né? tem é uns tudo, de mil, Air Force e Dunk. Ninguém dava nada pra suas paradas. Hoje em dia o bagulho é bagulho um caralho. Caralho, é doido, mano. Isso, isso é muito louco. Porque eu, eu lembro, viado, de ter comprado um tênis, um Max Plus, né? Que fala. É. Pretinho assim. Eu paguei 350 conto, Quanto que eu achei chave e barato. Eu falei, nossa. Mas, mas, mas assim, na cabeça de vocês deve rolar uma coisa nesse início que é tipo assim. Vocês estão vendo uma coisa que é muito boa queriam que mais pessoas conhecessem e fica naquela expectativa tipo será que essa porra vai rolar mano Exatamente. será que a galera vai entender oh, é, na, esse era na, o na, sentimento. na realidade o primeiro sentimento é tipo assim mano não vai fazer aqui já era se der certo ou não Nós vai continuar fazendo é eu tinha por eu, isso que dá certo tá eu tinha isso também eu queria que o bagulho se propagasse tá ligado eu tinha esse bagulho dentro de mim assim Tipo, que o mundo, quando eu comecei, visto, o Brasil. Quando eu visto. comecei a fazer, eu falei, mano, eu queria. Tanto que, mano, muita gente me perguntava, falava, mano, o que, que você acha? Você acha que vai ser igual o trap? Eu falei, mano, tá caminhando para isso, tá ligado? que eu sempre tive essa esperança dentro de mim que esse bagulho virasse um bagulho gigante, tá ligado? Que o grime virasse, tipo, que a gente conseguisse fazer um festival só com artista de grime, tá ligado? Nossa. Sacou? Tipo, um bagulho assim, mano. Mas eu acho que estamos caminhando. Estamos, tá Como que pouquinho? tá o grime hoje em dia? Mano, tem bastante gente fazendo. Eu acho que. Mistur... Pra Misturou gente bastante o... Coisa começar também. o Grime foi um caminho muito óbvio. Por quê? Porque a gente tava ouvindo, vai, Skepta em casa. Só que a gente ia pra Vila Maria, pro Jaraguá, Ouvi e ficava funk. no boteco, no tava tocando forró, tocando funk. funk. Então a gente olhava e falava, mano, o Grime é o funk dos caras. Então quando a gente pisou em Londres a primeira vez pra fazer a ação que a gente fez e Lá tal. toca muito Grime mesmo? Não não na Caralho real crinco. hoje em, não hoje, hoje em dia o grime é menor tá ligado porque é, o grime é uma cena que não quis ir pro mainstream sim tá ligado porque ao mesmo tempo que o grime é tudo é a influência do eletrônico de tudo eles não tiveram esse passo que nós teve aqui de o funk juntar com o trap e virar a música número um do Brasil mas tá ligado? mas não quis por não querer porque os caras não querem exato os caras até essa é a nossa cultura nós quer que seja desse jeito Entendi. Tanto que foi um, um bagulho que pra nós foi muito tipo assim: a gente conseguiu transformar o Brian num bagulho grande, o público aceitou e graças a Deus o bagulho foi. É esse disco foi o melhor disco de 2020, tem como? Pra nós foi maior satisfação a gente fazer um bagulho que é nós, tá ligado? É nossa cara o bagulho, a gente <laughs> não inventou nada lá, é o que nós é. E o Brasil inteiro falou: nossa, bem louco. Tem gente que não gosta, normal também, Sim. da hora, não bateu em você, não identificou, já era. Mas acho que lá os caras não quiseram colocar isso nesse nível de cultura popular, tá ligado? Lá o grime é exatamente o outro lado. Mas você sente que é, tipo assim, talvez os caras tenham medo daquilo virar tão mainstream ao ponto de, aos poucos, perder o lance do, tipo assim, Ih, mano, esse cara tá fazendo grime, mas ele já não tá na mesma... Então, mas grade, já totô, é, né? Se você for ver o tamanho que o Skepta tem, ele já é muito maior que a cena inteira do grime e você pegar todos os MCs, tá ligado? É não, ele é foi isso. muito julgado por é. isso. Ele foi fazer outro tipo de som. Só fazer que ele é fundamento, então, artistas, então não tem como falar, em do tá ligado? cara, tá ligado? Mas, mas, mas... É igual. É igual arranhou um, é, a ele? Os caras lá é igual um MC de ah. rap aqui, mano. O cara começa, sei lá, fazendo boom bap e ele vai fazer vários outros estilos. Bombou, pá. Bombou, mas ele sabe fazer. O do começo também, tá ligado? Mas As o outras... Skip tá hoje, ele ainda, ainda faz Grime? Mano, faz tempo que eu não ouço um Grime dele, hein, mano. Mas lançou um trampo um novo, tempo. deve ter. Acho que vai sair é, essa semana, tem, Sempre não. Pra tem sair alguma, um alguma novo essência dele. do é. bagulho, tá ligado? E vocês, vocês estão, tipo assim, vocês estão muito focados ainda no lance do Brahma ou vai vir nos trampos novos, ou vai vir outras coisas? É que a gente acabou de lançar o Deluxe, né? Sim. recebi a mensagem de moleque falando, <laughs> eu não gosto mais de trap, eu gosto de Grime. Eu falo, mas eu gosto de trap, irmão, tá ligado? Tipo. Não precisa rivalizar, não é a exato, parada, mano, né? tá ligado? Tipo, tipo. Não, só escuta trap. Até que você sabe fazer os dois, né? É, mano, é, assim, pra mim eu falo que eu faço música, mano, tá cara, ligado? eu também prefiro falar que eu faço música. Sacou? Porque acho que é negócio nesse de momento ficar que dividindo tá, aí exato. também... Nada a ver, né? Eu não acho maneiro, ainda mais agora que o bagulho tá... tá ficando tudo, grande. Tudo, não, mas tudo, tudo junto. A galera do... molecada do funk, a do trap que virou um bagulho só. Tá ligado? Você faz parte desse movimento também, tá ligado? Você sabe como é que é. Então, mano... Recebi a benção. Caralho. <laughs> não, que benção. O bagulho... Tô enchendo o saco. Eu tô ligado. É é, mas, bem é bem. Uma, mas é uma parada que eu tinha vontade de fazer a mocota mas é, é aquele lance de tipo se você não se sentir confiante para fazer você não se sentir pertencente também aí você fica tipo cola em estúdio você fica de canto você fica só vendo mas ó oh, para quem não conhece o grime é muito sei lá tô perguntando para quem quer entrar no mundo da música é muito diferente para quem não conhece o grime né, é muito diferente é, o beat é, é muito diferente mais a parada. rápido geralmente é geralmente é mais rápido Eu mesmo. acho que o grime raiz ele é muito agressivo é um bagulho que aqui no Brasil a gente não tem tá ligado tipo que é um som muito Rima, porrada, mesmo beat. Que é um bagulho que até é meio dancehall, né? Meio. É, tipo, porque de o bagulho. É, tipo, mais é, bagulho Jamaica, é, é, é o bagulho. É, mas o rap também é, mano. Tá Sim, ligado? Total. Os dois veio do mesmo lugar, do Sound System lá da Jamaica, tá ligado? Só que o, o Grime tem muito mais, teve muito mais referência forte do Raga, né? Que é os manos que ficava do lado do cara que tava tocando ali, do DJ, rimando. Não, o tempo e os caras que. Não, tá e os caras que. Aquele rolê que vocês foram fazer em Londres. Os caras que nós trombou lá é tipo primeira geração de descendentes de nigerianos, de ang... várias, Caramba. entendeu? Beleza, os caras falavam legal. Mas na hora que a gente. Beleza, os caras falava legal. Mas na hora que a gente começava a pôr o funk dentro do bagulho, Exato. o Flesco começava a cantar as melodias de funk em cima. Aí Mostrava os caras os, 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 cara nunca... os bagulhos... Os cara falava... Tipo assim, caralho, o beat aqui, moto sinistro, nós rimando pra caralho. Fácil. Duros, ideia dura, o cara vem e canta. Porque teve um uma situação que foi engraçada. Aí os caras ficavam. En... Falavam, mano. Como assim que Caralho. ele tá nesse beat assim, né? É, tá surfando no é, é, um bagulho. O é. que, que você, que que você ia falar? Não, mano? que teve essa situação que o tipo, beat tava vindo daquele jeito, pá. eu falei, puta, vai ser agora, velho. Aí eu puxei a bonezinha de lado e já era, mano. Os caras gritavam. Cara f... Ficaram louco, o que que falou, que cê, mano. O que, que você cantou? Foi freestyle eu... ou foi coisa não, que você já tinha na cabeça? É, não. Música, música minha mesmo que eu senti na hora ali, na hora da virada da batida, eu falei, puta, eu vou mandar essa daqui. E foi batata, velho. O bagulho foi perfeito. No encaixe certinho. Aí os caras já piraram. Falaram, mano, caralho, que doideira, pá, não sei o quê. E, tipo, um bagulho que os caras falaram lá também. Que, tipo assim, nós não tá fazendo o bagulho deles, mano. Nós tá fazendo o bagulho do nosso jeito. Isso a gente ouviu da boca dos caras, mano. Isso deu um o aval não pra foi, nós. Não né? foi ninguém do Brasa que falou. Foi os caras, mano. Mas foi lá e ouviu dos caras esse bagulho, tá ligado? E vocês acharam que era, tipo, de extrema importância ir lá? Tipo, vocês foram mixar o disco lá, né? A gente produziu... Pra... Parte do disco foi produzida lá também. A gente também. gravou umas Grafou... duas, três músicas lá. É, mano. No fim, assim. Metade. A gente fez muita coisa aqui, mas muita coisa foi gravada lá, lá também. Lá também. Pô, oh, e qualquer. É? Agora é sério, vocês estão aqui. qualquer é sensação? Eu imagino qualquer, é? mas queria que vocês falassem de ganhar, tipo. De dis, do disco ser o mais foda e tal. Como que foi a sensação disso? e um Porque produto. você falou assim, cara, a gente tava bebendo, fumando e tal, e fez um bagulho assim. E na hora que ganha uma parada dessa? Churrasco. Eu continuo, a gente continuou do mesmo jeito. A gente continuou do mesmo jeito, mano. Da mesma forma. Não mudou. Não mudou. Fato. Não mudou, mano. mas Mas não dá um peso. Dá uma... até um churrasco de comemoração. Foi, mano. E eu era o toque lá. Esse <laughs> é o monstro do churrasco. Verdade. Fez churrasco o dia inteiro aquela vez Mas lá. eu Pô, quero parada. dizer o, o peso, a responsa, alguma coisa não mudou. Porque não. você começa <laughs> é. fumando, brincando, depois você recebe uma premiação, tipo assim, caralho, peraí. Mas ficou uma pressão nas costas de vocês. É, Diz de que demorou anos, assim. três anos pra sair o outro aí, bagulho. Ó. Entendeu? Porque, mano, hoje a gente vê o show do Brian assim. Porque tem música dentro do Deluxe que a gente fez, tipo, meses depois, mano, e ficou lá parada. Ficou lá, mano. Até a gente construiu o Deluxe, ficou lá parada. Mas, tipo assim, Meu essa Deus. música que tava lá gravada, depois de meses ali, 2020 mesmo, vocês gravaram esse som. O que que faltava, por exemplo, nesse som que você falou que não tava chegando? no patamar das ah, outras ah, faltava era... a gente primeiro gostar dele que a gente foi passar a gostar três anos depois sim <laughs> acho que era mais fazer é. sentido no bolo é. da coisa né porque a gente lançou o disco o disco era uma obra para nós perfeita aí tipo como que a gente vai mexer porque além do que eu tenho a minha carreira o flash tem a dele foi bem tem a dele então toda vez que nós junta é um resumo do caralho, porque quando você tem show que horas você tem que ficar com sua filha qual que é a sua responsa tem resposta de família também e aí como a gente faz e o Flash lançou um disco agora, o bem tá lançando o um disco próximo. Eu tô sempre trampando com um monte de gente. Então, até o Brime fazer sentido de novo depois de tudo isso, depois de tour, depois de show, depois de noite sem dormir, viajando. Você sabe como é isso. E a galera é foda que, tipo assim, a galera não, meio que, não é que não entende, mas é que não, não tá vivenciando isso. Ela quer o som pra ouvir. Porque, mano, você vai hoje no show do Brime, por favor, só, vão. É uma experiência diferente, irmão. Você vai no show de Brime, você vê o jeito que o público de vocês se comportam. Bandeira, faixa, cor, sinalizador, vocês não tá ligado, é um bagulho completamente diferente, viado. E é um bagulho que vocês foram construindo ali. Sei, tipo, mano, eu ouso dizer que a gente mudou a decoração da Audio Clube para sempre. Depois do baile do Brime, todos os eventos foram diferentes. Ficou muito pesado, viado, aquelas faixas. E foi tipo ideia de quem? Deixar pique estádio ali Foi, meu. foi... foi o. Foi... Não, na real, quem dirigiu foi o Gustavo. Gustavo 13 quem que chegou e que falou, não. ó. Falou, entrou dentro da áudio e falou, mano, vamos fazer isso aqui virar lá bomboneira. Foda. É, tá ligado? Mas... Ficou pesado. E aí, aí ele falou... tirou umas fotos, montou as fotos. Quanto que é, assim. irmão? Exato. Aí ele falou, vê quanto que é e faz. Ele, ele, faz. Ma... ele tinha o um projeto em PDF. Ele, ele fez o um projeto. Ele tirou um as fotos, montou as bandeiras. Assim, ele no que computador. teve a ideia mesmo. Caraca, pesado, velho. Foi o Gustavo e Gustavo. Mano, eu fui. Eu fui em um show do Prime, mas eu não fui nesses últimos, tá ligado? Que você tá... foi no primeiro baile, né? Sim, fui no primeiro que baile. Que foi no Central lá. Fui. Mas aí eu não fui nesses agora. Viado, tá? Eu só vi os vídeos, tá diferente. Parece que Monstro. é. Monstro. Torcida organizada, eu não tô zoando. Tipo, a áudio clube é que? 3 mil pessoas, né? 3 mil. Tinha 3.500 né? aquele dia, acho, por aí. Caralho. E tipo assim, como é que é pra vocês isso? Porque hoje, mano, hoje é muito difícil você soltar um disco e continuar tocando esse disco 3, 4 anos, tá ligado? Eu acho que era o que deveria acontecer, porque, mano, porra. Tem um trampo, tudo bem que você falou, mano, nós fez tomando cerveja, nós fez. Mas, mano, teve o trampo, fez a barada, viajou para fazer. E aí hoje vocês conseguem ainda tá mas, cantando mas mesmo é porque, som. O que que acontece? Quando saiu o disco. A gente fez um show uma semana depois começou a pandemia, mano. Então Te não, não teve nem isso. turnê do bagulho. Nós não ia para fora, nós ia fazer uma rolê, então nós ficamos dois anos parado com o bagulho não, mano. Congelou, né, mano, por conta da pandemia. Vocês não também. ficaram com medo de da galera não gostar mais quando acabar essa pandemia? Com certeza. É. Só que no papo, que... o bagulho só existe até hoje porque nós é muito unido, nós briga, troca ideia, resolve, vai para frente, etc. E o público sempre tá com nós, mano. E nós agradece para caralho toda vez que nós chegamos num palco, num bagulho e vê a galera junto com nós. Porque como eu disse, a nossa brisa, a gente não Fingiu nada naquele disco, tá ligado? E tipo... Nós conseguir fazer o nosso som... Que não é o som que tá todo mundo já acostumado, né? Queira ou não e nós consegui botar a nossa cara e todo mundo vir junto pra mim, é, pra nós é uma satisfação imensa. Ah, mas assim, quem tá foi lá. aí que reuniu e falou assim, gente, eu acho que tá na hora do Deluxe, depois de três anos aí. Acho que mas acho que foi um senso comum também, tá ligado? Porque porque mais, mais você, foi por mais que você. Que é que isso. assim, eu tenho uma experiência em fazer disco, que eu faço disco dos outros há anos. Então a hora que eu vi aquele conjunto de músicas das novas com as velhas, eu falei, "Galera, a gente tem um novo bagulho aqui. Um projeto aqui ouvi, já." Ouve, tá ligado? Aí todo mundo ouviu e falou, "Pode pau, o bagulho tá aqui mesmo", tá ligado? Mas é que bom que você é esse cara que às vezes os produtos, não tô falando no geral, mas às vezes vai... Porra, conheço um monte de produtor, tem um monte de música lá, que às vezes, mano, passou, vai estar tá com o PC lá, um tera de música lá... Mas, e nunca mano, meu bagulho outro, é né? música, mano. O bagulho mais importante para mim é música. O resto eu faço pra música acontecer. Então, pra mim, eu sempre vou ser o cara que vou pegar a música, jogar no colo dos moleques. Às vezes, quando tá cada um no foco dispersado, eu fico lá três dias sozinho, pensando em música, eu falo, mano, pensei tudo isso aqui. Os caras, mano, isso é loucão, sai da toca aí, vamos tomar uma cerveja falo não dá viado eu preciso não sabe Pato. o que é engraçado demorou três anos para ser feito e quando começou a fazer durou duas semanas a gente fez o é, as é, músicas do pois é, <laughs> foram quantas músicas mais cinco mais, mais, cinco. Cinco. mais quatro mais quatro. quatro não mais cinco, mais são, cinco. Onze. São, são onze, é, onze são cinco, né? são cinco são cinco músicas é, novas onze uma tava eu lançada dei... na real é, o prime original são seis uma a gente lançou como single Quer e mais um quatro bom? novas foi isso caralho viado isso é muito viado porque tipo assim hoje a gente vê como eu tava dizendo um lance de consumir música muito rápido. Um, um, uns números exorbitantes. E a gente acha que. A gente vai consumindo tanto isso que a gente só acha que só que aquilo é o que funciona, tá ligado? O moleque que vem, faz um story, boom, não sei o que, faz um show, TikTok. E não, tô, não é nenhuma crítica. Só que, mano, o lance de soltar um disco em 2020 e continuar fazendo show até hoje, para mim, é muito pica. E eu gosto disso, tá ligado? É miado? porque meio que tá indo. Querendo ou não, a gente tá indo contra, contra a indústria, né? Contra o mercado. Não, vocês estão indo tá ligado? Contra o Totalmente dinheiro. Contra. Ah, mas tu, a gente vai, vai contra, mas. Que dizer? Sim, sim, sim mas, total, assim, eu entendi. É um nicho, é um, con, um mercado contra, de nicho. vai, vai contra, contra mas, mas tudo é mercado, mano. Não, é, sim. Mas você entendeu? Que que... Que... Você vai não, lógico, contra, mas você tipo... estão um pedaço que não. Talvez é um outro tipo de mercado. É. Dentro do mesmo mercado. É, porque o que o Igão falou, tá falou, ligado? mano, tem que lançar música toda hora, tem que estar ativo no TikTok, tem que dançar no TikTok. É, a gente já não. A gente lançou um disco em 2020. E hoje, e hoje, em 2024, a galera continua escutando o mesmo disco, tá ligado? E colando nos shows, tá ligado? Tipo, que é um bagulho difícil, mano, porque todo mundo quer música toda hora. É, toda mas hora, é, toda é, hora, até hora, também deve hora. ser questão de geração, né, mano? A geração que já veio depois já é mais antenada, é mais rápida. A gente rápido, de, mais mais rápido, viu Racionais demorar quantos anos pra lançar um disco depois é, do sim. outro? A gente ficou esperando, eu fiquei esperando lá e de novo. Esse mulher. ano tem de novo, hein? Espera né? Que Deus ajude. Já ouviu Nossa uma coisinha senhora. lá? Tô ligado, você já ouviu. Eu ouvi. Eu ouvi também. Eu ouvi, mano. Oh, eu mano... não sei se essa vai estar, tá, mas. Jesus. Que deu uns fit lá? Ou oh, os caras é... Não, viado, juro abril. por Deus. Não dá, né, mano? Não dá, né? É, não, não dá mesmo. nem pra. As caras falam assim, ah, quantos anos tem o Brau? Não entre em. Pra no, mim, no, no, tá rimando com 22, irmão. Não entre em, em discussão, mano. Não tem o que. Aquelas que eu Aquela... É O melhor grupo Nossa. de rap do planeta Terra, é, mim, mano. Não, ter não vê, é. o, vê o mano. Ah, não, eu ia falar demais. <laughs> não, vamos esperar. É. Eu, eu quero um dia receber aqui, ó. As quatro entidades aqui. Só falar assim. Faz o que se quiser, mano. Fala o que é, você quiser. Babia. Pelo amor de Deus, mano. Isso é muito grande, velho. Então, por isso que eu, eu bato muito nessa tecla. Porque vocês têm um. um... Como... Eu até queria saber de vocês como vocês fazem para manter perto o público? para continuar com o público ali? Porque, tipo, ah, não sei, é rede social, ou você escolhe muito evento, que o público de vocês ainda tá. Como que é pra manter ele ali? Porque, mano, vocês Mano, vai... Sinceramente, Show. até hoje, eu tô 10 anos fazendo esse bagulho, eu não sei responder essa pergunta. Eu só é, faço mano. meu barato e é, me agradeço. Exato. Exato, mano. Porque a gente vive num bagulho que tem gente que faz música todo dia mesmo e bomba tudo. <coughs> e outra coisa. É, é... Financeiramente falando, quanto mais você faz, mais você ganha. Então nós temos que aprender a se manter financeiramente também, tá ligado? E como que fica isso, mano? Fica uma pressão também? Porque... Ah, nós estamos tá na estrada muito, né? O que o Febem fez de show ano passado, o que nós fez de show com o é. Grime, o que eu discotequei, etc. A gente junta no bolo, a gente tem uma agenda entre os três para conseguir conciliar tudo isso. Então, assim, metade eu achei que o público dá para nós, que eles gostam de nós mesmo, porque eles é, vão no que é agudo, bom pra caralho também. Tá ligado? Graças a Deus. E o resto a gente tá sempre na estrada, sempre movimentando, fazendo fit, o que eles eram de fit esse ano passado também, muita coisa. É, tá tem essa, pessoal tá. Tipo, o que eu falei. Teve um mano que falou, mano, o pessoal te cobrou bastante que você não lançou o disco ainda, mas todos os feats que você entrou. Massou. Maçou. Tá ligado? Foi uns cinco, sei lá, talvez. Do ano passado você disse? É. Ah, eu não sei todos, mas porra, eu. O os Coruja, coruja vi... fiz um KBK. Pô, foi vozinha de criança, Caralho, parece uma criança chorando, caralho. <laughs> quem trouxe filha aí? Eu, eu nem <laughs> com criança. Não, coruja também. muito Mano, de verdade. Eu Sangue queria saber. É, como é que tá a cena no Rio? Porque eu vejo que vocês vão muito para lá, tá ligado? Fazer esse rolê do Grime lá também. E vejo que lá também é forte, tá ligado? Sim. Como é que tá lá? Porque, tipo, fez lá. Lá é no bem circo, forte, tá... porque tem a molecada lá, mano. Pessoal lá do Brasil Grime Show, SD9, aí, Vidini Boy lá, a galera leva o bagulho mesmo, faz, um, faz o bagulho girar lá. Você lá, acha que. Não fala assim, mas lá tá um. Tem mais gente fazendo do que aqui em São Paulo, você sente? Puta, eu acho que tem, mano. Sério? Pra... Mano. Eu acho que o Drill lá foi um bagulho que popularizou muito, tá ligado? E muito a gente pulou pra essa vertente. E no Rio o bagulho já tá mais dentro que não, tem um funk, cultura de batidão grave, sempre teve muito lá, tá ligado? É isso, eu acho que é, a palavra, o, o, esse estilo grime no Brasil, ele difundiu, mano. Ele não ficou igual na Inglaterra mais engessadão nas rádios e tal. Aqui não, mano. Aqui o bagulho difundiu com o funk, aí veio o drill, o bagulho já virou uma parada que. Trap funk, é bombando, uma coisa já, já juntou tá com a, a outra. Assim, que, o, o Brasil tem essa. É, essa... Essa energia de fazer isso com as paradas. Tudo miscigenado, tudo música. junto, tudo misturado. É, tá Botar é seu jeitinho, é, né? Mano, tá ligado? Ah, mas é, nós veio é... disso, mano. Eu vou, vou falar o que eu sempre falo, mano. É igual o futebol, mano. Os ingleses inventou e a gente teve o Pelé, mano. Esse é o Brasil. Caralho, embaçado. Inclusive é. na arte, tá ligado? É foda, mano. Tá quanto o jogo? Tá 0x0. A 0, 0 a 0, 0. Nós tomamos umas duas pressão aqui. O tá... bagulho é foda, não muda, né, velho? Você tá assistindo o jogo, de sofrimento todo. Deixei aqui de quebradinha. Mas eu tô seguindo a pauta aqui. Quer mandar um salve para o Melo aí? Melhor não, mano. Vocês oh, viram que <laughs> o bagulho do Corinthians. O quê? Puta, não. vai mudar a pauta do bagulho se começar. Hein? Não, por favor. Vai Lucas Veríssimo, Ramelaro. Mateuzinho, eu volto para o Flamengo. E agora o Corinthians o... quer de novo. E tem tudo isso. Olha, eu falando de futebol, que isso. Vai, mano. Mítico, vai. Só, tá vai, vai. Vai. Só acredita. Manda. E aí. Você viu a parada da Pixbet? Que era 20, aí virou 40 milhões. Mas só quem vai pagar tem isso? a multa. A Vibet que vai pagar essa não, multa? O Corinthians pagar. vai pagar. Puto, o bagulho virou uma tausa nova mesmo? Virou, virou não, 40. Não. É, 40, é de que Deus, tipo Deus. assim, pro Corinthians acertar com outra bet, tem que, tá tem que pagar a multa. Só que a Vaidbet assinou o primeiro ano eles não vão pagar a multa. O Corinthians vai tirar um dinheiro que a Vaidbet deu pra pagar a multa, pra ter mais dinheiro da Pixbet. Bom, mano, já tá dando merda, já tá o dando. O Bonigão vive igual nossas famílias mesmo, né? Na... Meu Deus, Paga, amém, paga. Mano. Espera chegar a conta de água pra pagar outra. Meu pai pede. É Aí... isso que eu senti, mano. Eu falei, o Corinthians olhou o bagulho e falou: foda, assassina logo nós esse caralho. Depois para um ver um que sofá, vai dar. Mas tem que parar de Meu espera pai pede... o carnê da geladeira que nós dá entrada no sofá, bagulho. Caralho, Meu pai pede dois mil mano. no Bradesco e paga 9, E ele acha suave. <laughs> é porque ele Entendeu? pega os dois mil à vista, né? Ao ele, vivo ele aqui. Só, Puta, eu sou foda, eu vou ali, peço dinheiro, os caras me dão. Vai ter que pagar Estou o resto aí. do ano inteiro esses dois cara, mil, mas tá mano. suave. Aí eu sei que ele falou assim, mas você tá devolvendo o nove. Ele falou assim, mas, aqui mas eu dois posso dois... pedir dois mil lá amanhã de novo. <laughs> dois mil na é, mão. É, eu falo, é. Adriano, você é mano, monstro. Mano, é isso, o Corinthians, é... o Corinthians representa o povo até nisso, né? Eu chego, às vezes eu tô <laughs> viajando, fazendo show, eu moro com a minha família ainda, tá ligado? Eu chego em casa lá e minha avó. Uau. Chegou a segunda conta de água. Ô, vó, mas por que você não me avisou? Não, porque eu deixo chegar uma pra pagar outra. Falei, vó, mas tá tendo até uma condição. Tá verdade? <laughs> tá pode tá dar um salve de. Caralho. Não tá precisa. Mas é, né? É igual mano, Corinthians. É o Corinthians. Eu acho filho, que. eu não queria baixar o. Teve Neve. que vender o moleque pro Paris pra pegar o dinheiro, pra pagar o mas, E não, o Paris Saint-Germain quase não leva ele embora. Tá que eu, eu Eu quero. Quase. Cê, eu Tô cê... provocando é. uma pessoa pra falar. Fala. Eu acho que assim. Eu acho que assim. Até Corinthians. O Augusto Ixi, Melo. Só o tudo maluco. Né? O Augusto Melo, ele deveria de... é, contratar... Falam que estão contratando o executivo de futebol do Flamengo lá. Não, não lembro o nome dele agora, certo? Ele deveria ter feito isso, mano, a partir do momento que ele entrou na presidência, porque é uma responsabilidade muito grande, mano. Aí você vai na... In... Porra, mano. <laughs> Aí o cara fala pra... Aí ele vem e manda uma nota de esclarecimento falando que confundiu, mano. Como que você vai confundir 20 milhões, irmão? Falando que quem ia pagar era vai de mano. Não dá pra você confundir 20 milhões, né, mano? Não. Um um. Porra. 20 mil, nem 20 mil. Nem 20 mil. <laughs> nem 20 mil, nem... é. reais. Nem dois contos, Nem cara. 20 contos, nem não mano. Não. Você vai confundir 20 é. milhões? Eu não, não vou, vou, mano. Vou, 20 aí milhões. faz uma nota de esclarecimento lá na, na, no site do Corinthians falando que se confundiu. Puta, e aí? Aí <laughs> o cara vai e coloca. Ô, oh, mano, ele tira o Mateuzinho lá do Rio de Janeiro. Tava treinando com a camisa do Corinthians. O cara fez o treino aberto. Tá ligado? Lá com os caras. Pra chegar depois Vou e dar. até falar assim: o oh, putz, mano, peraí, vamos voltar aqui, vamos colocar umas cláusula aqui que não, não pode fazer o que a direção passada fez. Aí o Flamengo cata e fala assim: pô, mas já é tarde, o, o contrato já tá aí com vocês, mano. Vocês querem colocar cláusula agora? Quem tá errado? É o Flamengo ou é o Corinthians? É a porra do Corinthians, <laughs> mano. Que quer voltar atrás e colocar a cláusula em no cima do bagulho assinado. que já tá lá, mano. Fala, vocês vão assinar? Não quer preço? assinar, me traz de volta. Eu não vi. Você viu o preço do lateral? Não vi. Não, o Matheusinho é meu parceiro, mas tá caro, hein, Matheus? Esse voucher, caralho. Quanto, quanto? Acho que era... É, 11? 11 milhões, o passe estipulado, que o Corinthians queria colocar 11 milhões de euros. Viada, 11 de euro é euros. 60 de euros. reais. Euros, 55, 60 mas, de mais, reais. Mas vale? Um, o Léo Maná <laughs> dá conta. Com todo hum. respeito ao Mateuzinho, mas na minha opinião, o Léo Maná dá conta. Pra contratar o. O Léo aí... Maná já jogou no profissional? Já, já atuou, já né? tu é, é, Tem uns 32 anos que esse <laughs> moleque é eu acho que é gato <laughs> também. Eu acho que é gato lá no Corinthians. Jogou, jogou copinha, <laughs> mano? Jogou seis que que é isso? Toda hora, que que... hora ele joga copinha? Que porra que acontece com esse <laughs> moleque aí? Isso aí velho. Toda hora copinha? É que nem mantuã. Os caras, ah, mantuã, mantuã. Mano, toda, hora, toda hora tem um moleque que chama mantuã. Coríntio, é mesmo, né? mano. Toda hora parece um mantuã. Eu acho, que ele, eu acho que é esquema do Pitombeiras, mano. Que fica colocando um monte de mantuã lá dentro, lá, mano. Pra fazer dinheiro, mandar pra Não pro é o nome comum, mantuã, Não é, mano. Eu... Nunca vi um mantuã na minha vida. Mano, ele e o irmão dele, velho. Eu eles acho que eles tudo ficam no trocando. Coríntia. Pra jogar, eles ficam trocando, velho. Não é possível isso. Mano, é. Augusto Melo, costa... tem que gostar no pó de papo pra nós trocar umas ideias. Augusto Melo, vem aqui, mano. Vem Não, vem vem, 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 vem. Esse ano de é a é ano do Corinthians. Começando. Vem, Phil, vem, vem. Esse aqui, ano é o ano do um do Corinthians. Papo. Até que fim, mano. Será, mano? Ó, oh, eu já comecei. Ô, oh, Augusto Melo, já comecei o ano triste, hein, mano? Para de ir na televisão, mano. Ô, oh, pelo amor de Deus, mano. Em contrato com o executivo de futebol logo no bar. Oh, vamos parar de falar, mano. <laughs> chega, chega, chega. Ele, eu tô nervoso. Vamos trazer por isso. ele aqui. Vamos, dia 30 tem clássico. Traz ele antes do clássico, vamos ver. Fala, que time que você vai botar em campo, caralho? Nós não tem reserva no bagulho, truta. <laughs> você que colocou o Arthur Souza lá no ataque? A gente vai trazer ele aqui, você faz uma lista de perguntas e a gente faz. Puta, uma mano. Pergunta. Ô, Mítico, por favor, mano. Gente... Bateu o um momento por que eu vou favor. tirar aqui, ó. Por favor, porque eu não quero... Um... Quer mano... falar com o Yuri Alberto? Ô, Yuri. Ô, Fi, Me ajuda aí, mano. Me ajuda a te ajudar, Fi Tá difícil, mano. Tá ligado? A Fiel tá com você, mas tudo tem limite, irmão. <laughs> Tudo tem limite, eu já tô por aqui, ó. ó. Eu tô, ó, ó, ó. Eu tô até suando de nervoso aqui, mano. Foi então você, irmão. filho. Ele mudou a cara quando eu Falei tá Corinthians, suando, o cara é. já viu. É nervoso é que vocês estão falando. Tô nervoso, mano. Vocês estão por... Eu tô vendo <laughs> o jogo aqui. E e tá tô... ruim? Oh, tá horrível, ele tá horrível. O moleque da base vai tomar um a posição -canela dele. Do caralho. O Que fez <laughs> o, o hat trick lá. Arthur, é Arthur Souza, ó, é o nome do Tomara, moleque, não é? Ô, mítico, ele vai tomar a posição dele. Me escuta, mano. O moleque da base lá fez três gols agora. Tá com fome, o menino. O quê? O Fio. foda, viado. O foda é que é, os caras vai virando meu amigo, entendeu? É, mano. E aí eu quero xingar eles. Não, mas mano, mas. Que... Ô, xinga, o, xinga no, no WhatsApp, manda o Yuri tomar no cu, viado. Ele é muito de Deus, viado. Como é que você não xinga ele? Problema, ele? Mano, é de Deus, não tem problema, mano. de Deus, não pode. Aí ele fala bem, abençoado. para você de volta. É foda, que nem o Roger Guedes. No dia que ele foi pro Qatar. Ah, mano, puta, ele tá tirando, viado. <laughs> Lá ele... o sonho dele? É sonho. Ô, você viu o Instagram? Tem o um Instagram, mano. Aparece o um Instagram de um desgraçado. Deve ser alguma coisa dele lá. Ficar mostrando ele fazendo churrasco, viado. Um frio da porra. Falei, era isso que ele queria, né? Esse, esse peste. Era isso que ele queria. Ficar fazendo um churrasco. Mas o bolso dele tá como? Ah, mano. O bolsinho dele cê não tá vazio, né? No frio. já não tava? Mano, eu ia fazer na neve, mano. Churrasco. <laughs> Cinco milha por mês. Caralho, velho. Cinco milha de reais ou de. Reais Reais, reais, reais. É. Meu, meu Jesus. Eu, eu fazia churrasco dinheiro churrasco lá, no Não, não o de é parecido meu com o real. Jesus, é, tipo, é perto, é perto. Meu por, Jesus. Por 5 Jesus. milhões eu fazia churrasco. Por mês, no... por mês. Tipo assim, por mês é 60 milhões no ano. Ah, deve ser isso. Vai lá, fica um aninho lá, depois volta, né? Uma um aninho lá é uma vida, mês. né? Um ano. Quem é, é... o empresário dele, o Igor? Eu sei não. Sei que tá, tá bem. Esse tá, esse tá foda. Eu vou descobrir, mano. <risos> <risos> vou descobrir. Por quê? E o, e o Lucas Veríssimo... Ah, mano, porque, porra... Toda hora aparece. Ah, não. O, o Roger Guedes tá querendo voltar pro Corinthians. Como que vai trazer o cara, mano? O cara ganha 5 milha lá, vai trazer ele e vai. Pra quê? Mano, o Augusto Melo vai sair sem roupa, vai sair só de cueca de Taquera, cara. <laughs> Desse jeito. Querendo trazer. Quer, quer, traz o Cristiano Ronaldo também, mano. Não, eu gosto que. Mas agora... você acha que não vai vir nenhum jogador maluco aí? Não vai, mano. Não vai, não vai. Não eu vai, não tava vai, não nessa não. esperança não. de vir um. Imagina, um Tevez. Um um o Tevez. É o Tevez deve estar tá aposentado, mas o Tevez, irmão. Você ia voltar com o seu Gabigolando não compra a camisa dele. Não, Tevez foi tipo assim, eu tô falando Mas na época do. Mas o Gabigol quase né? foi, né? Oh, quase. Ah, foi, quase. Faltou nossa. 100 mil, não, faltou 100 mil. não. <laughs> faltou um detalhezinho no contrato, faltou um zero, Augusto. Né? Faltou aquele detalhezinho faltou no contrato. É assim, ó, a multa do homem é 100, né? 100? 100 não, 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 não. 100. Porque o que que acontece? Conforme vai passando os anos. Fala, bandeira de Melo. Ó, conforme vai passando os anos. O valor da multa é abatida nos anos do contrato. Certo. Hoje a multa dele deve estar valendo em torno de 35 milhões, 30 o milhões. O é assim? Não, é que quando nós trocamos. Abate, mano. É... é, mano, lógico. Mano, não existe isso. No, no exato momento que tava rolando essa novela, mano. E, ele... e o Igão, então, tentando. Eu já viu a camisa do Corinthians. Tentando eu vi, eu, eu, assisti, Corinthians. eu assisti, eu assisti inteiro. Assisti, eu assisti o do, do Gabigol inteiro. Eu sou fã do Gabigol, velho. Ele, ele, é, ele é monstro. É eu sou muito fã do Você Gabigol Você acha que ele combina muito. com o Corinthians? Pô, Você vai é tomar tomando culpa, pô. Ele combina muito. Ele, isso? Sempre... ele tava até de preto e branco no dia aqui. É, pô. mano. Ô, Gabigol, moleque. A... Oh, mano. Eu achei que Nossa. era mensagem subliminar já, mano. Eu Não tô achei, cansado mano. de ser mano, iludido, mano. Eu achei que ele. Ia lançar... Eu fui iludido, mano. Eu achei que no final ele ia lançar mas alguma esse, coisa. Mas e se tá esperando Ô, irmão, vou te falar. no meio do ano pra vir de graça? Ô, oh, vou te falar. Quando eu, era, quando eu era adolescente, mano. Naquele claro. bagulho do Drogo e balco, eu fui aloprado. <laughs> né? Porque você acreditou, eu muito acho que você não ah, acreditou. Mano, eu, eu, eu acreditei. Eu acreditei na hora que o Neto falou Drogo e balco, acertou com o corpo Eu falei, esquece. Eu lembro disso. Eu falei, já era, mano. Ganhamos um o Mundial. Já pensei no Mundial, mano. Não é levantar na taça <laughs> de novo assim, <laughs> <não, risos> o Drogue e balco levantando na taça. Anel, cara. As ideias. Falou anel. Que, é que faz Mas isso? a anel acho nós, que foi mano. com o Atlético Mineiro, não com foi? Com nós também. Com nós também? Eu não lembro com, com nós. nós. É porque foi tão pesado com o Atlético. Eu espero o Teves voltar desde quando ele foi embora. Porque o Chico Lang falou pra mim. Não pra mim. Acreditou no Chico Lange, né? Você entendeu? Tá assistindo com meu pai. na ideia do gogozinho. Caiu na ideia do Gogô. Tá assistindo com o meu pai. Muita cota atrás. Mesa Redonda. É isso. Mesa programa, Redonda. Né? Né, assistindo né, lá. E ainda faltavam um, uns 4, 3 anos pra 2011. Aí ele falou assim... 2011... O Tev está de volta. Eu falei... Nossa. É o Tevez de 2011? Ele tava no... Ele tava... Na Europa, ele lá, né? Ele tava pra ir pra Juventus, caralho. Ah, ele tava voando, né? Era... Ele foi o auge né? Ma... é Manch... é... West Manchester Ele, West ele jogou na Juventus. Ele foi pra West Ham, e depois ele foi pro United, aí foi pra Juventus... Não, ele foi pra China, que ele teve o maior salário do mundo lá aí também. Voltou pra Juventus. Ou ele ficou só uma temporada no Corinthians, ou nem uma temporada? Uma, uma e meia. Uma e meia. E é meu que ídolo. Que a gente foi assim, eliminado mas na Libertadores. Foi o suficiente dois. também, né? Já. Você, entendeu? Na hora que você vê um cara com a 10, dando carrinho Maçando. em todos fazendo não, e jogando muita bola fazendo gol no Palmeiras dançando vocês ah, é oh, viram vocês viram a comparação do que o Bruno Formiga fez do que do Tevez o Soares quem jogou mais bola no Brasil o Tevez óbvio é uma discussão boa mano não é porque o, o que o Soares ganhou... jogou ano ah, passado foi brincadeira, mas também. O mas o Tevez ganhou o título. Teves... É, tem esse, tem esse. Isso pesa, né? Óbvio, e isso o Tevez causou mais. E os caras falam que, só, que o Grêmio só não. As Grêmio... Ele, dele. Deu umas causada, né? Nossa, ele deu as causadas, né? Tá ele deu as causadas. Penteado, balada. É, isso é um diferencial do caralho, penteado, véio. Ele terminava o jogo, ele entrava num avião ia pra Argentina e foda-se. Não, peraí, é sério? É. É. Mas ele não morava aqui? Não, não, não morava. Não, ele, ele morava aqui, mas ele ficava lá. Ele, tipo assim, vai, quarta. É, domingo é o jogo. Segunda e terça ele tava lá. E voltava. Ah, não Meu. lembra o bagulho que ele ia ver a filha dele lá A lanina. A lanina. <laughs> lanina é, lá, é. Penteado. É, queimadura horrível no pescoço. aquilo dá uma credibilidade pro mano. Já ah, o cara, o tipo, zagueiro olha o mano e fala assim: vixe. Moio. Maluco, Pedro, moio. Cara, cara de gangue. Cara da de louco. Pola. Ele tinha cara, cara de, de louco, mano. Louco, louco. louco lá da, da bomboneira lá, do bagulho do Boca. Ele falava mesmo. É. é. <laughs> Não falava mesmo? Fala cuspindo, não tem ideia. <laughs> mano, caralho. Meio é. litro de água no microfone. <laughs> dançar, Mas eu gostava mano. dele, mano. Ele era foda. Mano. Mano. Ele era foda. Ô, Bicho, você é corintiano? Sou. Se tornou, né? Me tornei, mano. Não tem é, jeito. Porque tem quando jeito. eu vi no programa, você ainda não era. Você ainda tava meio assim, falou é. que torceu pro pai Sandu, pá. É. Eu lembro. E o Corinthians foi me conquistando, mano. Mas é da hora torcer Parece, pro você não. É. ensinando é. ele. O, e, e os corintianos não aceitam muito essa parada porque falam que nasce. Mas, mano, eu não era, era de São Paulo, eu nasci no Pará. É assim, tinha... outra coisa, mano. Então, quando eu vim pra São Paulo, fiquei vendo a vivência, e, pelo amor de Deus, lá de um corintiano e vendo tudo do Corinthians, fui vizinho do presidente do Corinthians durante dois Você anos. Você acredita que. Não, juro. <laughs> então, tipo assim, mano, história. querendo ou não, o Corinthians toda hora uma na minha cara, mano. vou uma, uma história boa também. dele Toda hora é na história. minha cara, o Corinthians. Tô, não sei, tô indo na casa do mítico, tô indo na casa do mítico, cobertura, chave, caralho, mítico roncando igual milionário. eu falei, tá. tatuapé, tá é isso? É, o mítico foi o primeiro a roncar igual milionário. Aí eu falei, caralho, mítico, você tá demais. Aí eu falei, beleza. Aí ele falou, sabe quem é o meu vizinho de porta? Eu falei, quem? Foi o do Willian. Eu falei, não me fala um bagulho desse. <laughs> nossa, nossa. Tava, queria, tava por aqui, ó. Queria ficar lá todo dia na nossa, porta. Nossa, eu queria só encontrar ele e falar assim... Por favor, mano. Por <laughs> gentileza, Faz mano. uma pra nós. Por favor, mano. Ô, eu trombei, ele é gente boa. Segurança é, dele é Ele deve ser boa. legal. Com certeza ele é legal. Mas, Mas... ele mexeu com o meu amor, né? É, então, tipo, é isso. O Corinthians toda hora na minha vida, eu falei, mano, pelo amor de Deus. tu Sabe quem morava nessa casa do Mítico antes? Quem? Sid Clay. Nossa, Sid Bacon, mano. Hum. <risos> Caralho, <risos> mano. Os caras falaram, mano, aqui nessa casa com o Sid Bacon, o bagulho era louco. Aí, ó, mano... Os porteiros <laughs> chegou assim pro mim, e falou que o movimento era legal. Era diferente, teve uma era vez um que... entre-sai diferenciado. É, quando eu morei pra lá, mudei pra lá, eu fazia umas resenhas, algumas coisas, aí teve uma hora que eu falei... Mas pro não porte... bateu o recorde. De não, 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 não tem como. Cheguei pro porteiro e falei, ó, oh, desculpa aí, é porque, pô, morador novo, né, a gente feliz aí, a casa é mó legal, então tem esse movimento aí. Quero mas... mostrar pra todos os meus amigos. É, vai mas passar, já, já vai passar. Vai passar. Ele passar. falou, nada, o antigo morador aí que era horroroso aí, você tá suave, ele fazia o caralho aí. Eu falei, ó... Oh, jogadores curtem, né? O que que aconteceu? Mano, vou falar, tem que falar, eu achei que eles iam esquecer, mano. Não. Qual que foi a pegada? É, a gente, é, eu fui fazer algum rolê com o Orlando. Oh, você tem que ver o áudio que ele mandou pra mim, esse o áudio. Mano, hum. eu fui fazer, eu, mano, eu não lembro o que que, tá ligado, Orlando, você conhece o Orlando, lógico. Moleque sangue bom pra caralho. Na hora. Aí, firmeza. Aí ele, mano, a gente foi fazer algum trampo, mano. Tava eu, o Jeff, ele. Acho que foi até um bagulho com a tropa do Corinthians, mano. Que foi eu, o Veig uma galera tal. Aí, mano, ele falou: pô, vou assistir. Ah, a gente foi. Ó, olha só. A gente foi gravar a tropa do Corinthians. Aí ele falou: pô, mano, vou assistir o jogo lá em casa, mano. Vocês querem colar, pá? Aí eu falei: pô, vamos lá, né, mano? Aí chegamos, pá. Lá no seu vizinho de porta. Pum, chegamos lá na casa dele, pá, mano. Era o quê? Era Corinthians e? Corinthians e Palmeiras. Beleza beleza <laughs> nossa. nossa eu não vou no bagulho desse viado não tem como na casa do Duílio <laughs> Corinthians e Palmeiras meu Deus e adivinha quanto foi o resultado tomamos quatro <laughs> quatro aquele noalhas no no que os caras passeou mano Cê é louco aí eu comecei a ficar estre mano no começo meu, mano, do jogo eu, parecia eu inscre... que o Corinthians ia encarar nos 10 primeiros minutos depois tipo, era o que nós aguentávamos mano <laughs> era o que nós que dez, dez minutos começou o sapeco Aí eu comecei a xingar todo mundo, pá, lá, Aí eu, lá na casa dele, mano. Só que o, o, o du, ele não tava lá, né, mano? Pô, o Duílio tava no estádio, pá, beleza. Aí, mano, eu comecei a xingar pra caralho, é o Pô, mano, mas pô, você só xinga? Eu falei, mano, não tem, tem como não xingar uma situação a 0, dessa, mano? Eu falei, porra. Eu tô errado ainda de tá xingando? Já tava com um monte de chopp na cabeça, né, mano? Tava xingando, Deus e o mundo. Mas com razão, tava na minha razão, não tava na minha Mas razão? Tava. Só não oh, tava na sua casa. Não tava... não tava na minha casa. Tem esse detalhe. Tem esse detalhe. Tava na casa do presidente do clube, além de tudo. Metendo louco. Mano, Velha mas não porra. dava, mano. Não dava, viado. Pelo amor de Deus. nós tá vendo o jogo ali, mano. Não tem esse bagulho. Você tá vendo o jogo? É campo neutro, para Eu acho que tem uma liberdade, né? Mano, você tá vendo o jogo, já era, mano. Você convidou o Nós viu o jogo, não viu? E aquele jogo mano, ainda? Vai ouvir xingão. Puta, nós tomamos quatro, pô. Aí o cara chega e nem falou com ninguém. Quem? Ali eu vi. Ele fez certo. Nem falou com ninguém, mano. Não, tem que falar com ninguém, velho. Não tá, falou mano. com ninguém, não ah, falou com ninguém, mano. Depois de 4 x 0 do Palmeiras, tá cara, ligado 20 cigarros mano, no quando, eu, quando o Corinthians perdeu a, a final da Copa do Brasil pro Flamengo, eu fiz um voto de silêncio de 7 dias, mano. Mano, do, foi doído essa final agora, hein, mano? Nós perdeu pro Flamengo. Puts, Nos mano, pênaltis. O Fagner até me bloqueou no Instagram, ó. Eu não xinguei ah, eu o, o Fagner a mão, não, mano, perdi mas a mão, mano. Eu Vocês... pedi, pedi desculpa pro Fagner aí, é, pessoal, aí o publicamente. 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 aí. Mas aí você falou um, bo um bolo pra ele? Ah, perdi a linha, não teve jeito. Mas foi né? escrito áudio. Ah, áudio? Você <laughs> mandou um áudio pra ele. Ele, é, bloqueou, é, ele, bloqueou. ele então bloqueou ele, mano. Ele bloqueou Eu não se ele ouviu, não. Ele Com certeza ah, não viu. ouviu. Ele bloqueou, caralho. Assim assim, ouviu. assim, o que que tinha de conteúdo nesse áudio? Não, não precisa falar tudo, mas qual que era o tom? Ah, é. Gajo. Futebol, irmão. Quando você <laughs> perde um jogo de futebol, é igual o seu. Você tá, você tá jogando futebol com o seu parceiro em campo. Fila não tocou puta. a bola pra você, você. Uhum. Foi bem pegou no pé do Fagner no Nossa passado. Senhora, aí, real, mano. Mano. Eu real eu tá presenciei. Não, aquele, mas foi só. Eu gosto eu... dele, gato. Eu... eu gosto, mas é, ele, perdeu ele é bom. Muito mas, é... Ele perdeu uns pênaltis per... que não podia, né? Puta, mas aquele ali não podia perder. Mas é aquilo, mano. Erra quem bate, né, viado? Ele é, chama tem, é, responsabilidade, também. mesmo que ele erre, mas ele chama responsabilidade, tá ligado? Arceiro, mas, Nós mas perdeu errou uma com Copa. força também, deu uma chumbada na trave que eu falei. Pro... Nós perdemos uma Copa por falta de responsabilidade de alguns jogadores. Vocês concordam comigo? Que teve gente que era para bater lá, era pro Marquinhos bater pênalti? Me responde isso: se na contra-Croácia Marquinhos agora, tinha que bater pênalti. Agora ele puxou. O que é que desgraça? Quem foi que bateu? Foi mas o bateu primeiro? Não, irmão, isso aí foi tipo assim. Foi zoado. Nós tava tá lá. lá. Porque ainda nós estava lá e no lugar. No, chorou. E no lugar no estádio Não, que tava pra é melhorar. A gente tava assistindo é? junto. Mano, sabe o que é chorar? É que é chorar? chorar, porque o brasileiro. Mas lá no cara tá chorando. Mano, mas é foda. Eu, sou, eu gosto muito da seleção brasileira, velho. Muito. Muito mesmo, assim. Eu ó. também. Eu sou Merecia muito torcedor do Brasil copa, mesmo, mano. assim. Não, Gosto muito da seleção um da França eu... também, não, mas. mas Brasil pra caralho, esse jogo aí, mano. Mano, mano, ele viado. deitou, viado. viado. Nossa ele senhora. deitou, ele mano. queria aquela copa, viado. Ele queria, mano. Ele falou, Deus. mano, esse cara. Mas eu ele não quero podia bagulho. querer bater o pênalti também primeiro que todo mundo, né? Ele é ia passar a mesma confiança que ele passou no. Mas ele tinha sido substituído, pô. Por não Não, não, não. foi? Ele tava até o final. Ele ia bater o último. É, pode Sei lá, o que ele passa na cabeça. Tá no papo, vamos ganhar nos pênaltis. É, bateu o último e me eu acho, garantia. Eu acho que o lance foi de tipo assim, mano, é a Croácia, né? Vai fazer, e eu vou eu vou fazer o último aqui e vou sair para abraço. Semifinal contra a Argentina. Aí perdeu No o outro primeiro. dia quando eu vi o Neto falando, <laughs> aí eu <laughs> falei, cara, não, olha é é isso. eu vi mesmo, o Neto no mesmo mano. dia que ele, ele fez um react. Você viu? Você viu o vídeo do Neto xingando o Tite? Que é isso? Ele, é, foi cara. o do processo lá, né? Que ele isso, falou que tomou, deu... tomou, ele tomou um processo. Ele, ele tomou um processo? Ele fala mano. no programa dele direto. Porque... Ele falou assim, <laughs> burro! Isso <Esse> eu vi. <laughs> Perdemos, só a causa você. Nossa, ele, ele, ele tomou, tomou um processo um... por causa disso? Tomou, caralho. Mas na hora que eu vi, abriu e... mais ainda meu bagulho. Caralho, verdade. E hoje, ele falou, e... E hoje verdade, o Neto tava xingando o técnico que não levou ele pra Copa de 90. Eu vi isso aí. <laughs> que o cara foi no podcast, né? Falou que ele tava gordinho e também que ele não tinha senso de equipe. Ele falou, meu irmão, Aquele jogo cortar a Argentina lá, antes da gente ir fazer um gol, já tinha feito dois. <laughs> fala. Pelo menos um de... Ah, o Neto é embaçado, cara. Meu parceiro, essa tá? de dos... Brabo. Caralho, isso é legal, um mano. Neto, Eu achado. não perco um programa dele. É que essa época aí, os jogadores, os caras falavam e faziam mesmo. Hoje em dia, os caras não fala não pode nem falar, não falam nada. O único que fala é o Gabigol. O Gabigol, quando ele veio no Podpah a primeira vez, ele, ele tinha acabado de perder a Libertadores pro Palmeiras. E ele falou assim: a nossa cara é ir pra final esse ano, que vai entrar agora e ganhar. E eu vou ser artilheiro do ano, é isso que eu quero, mano. O moleque foi artilheiro do ano e ganhou a Libertadores. Aí você vai falar o quê, viado? Não tem o que falar. Verdade. Vai ter baile do Brime? Vai ter vai. baile do Brime. É... São Paulo, dia 28 de março, Rio de Janeiro, dia 9 de março. E dia 23 de março a gente tá em BH no rap game. O, o que, que vai ter nesse baile aí, irmão? Lineup a gente não vai divulgar agora. Ah, que isso, Náudio? Nem... É... Nem... Vamos adiantar o Febre 90 aí, nossos amigos que estão viralizados aí, vão estar tá no baile com a gente. Javi. Então assim, a gente tá sempre colocando vários <laughs> estilos, mano. Mas, mas vai ser a mesma, tipo, temática, vai ser a parada de bandeira? Com certeza a mesma temática. Da não hora. sabemos se vai ser exatamente a mesma coisa, mas vai ser bem próximo da. Ou chama a nós, mano. Com certeza. Tem um é lugar definido já do baile? Ah, não. Ele, ah, ele, ele... Ele... Mas, esse cara é sempre convidado, é só ele te falar. É, é que às vezes ele Não, não mas fala. me chama também Exato. Embora, mano. Não, pode deixar. Deus. Não, exatamente. o Femen é um cara que eu, outro dia esse eu fui falar eu assim, quero ir, cara Femen, cola não pode ir lá, irmão, fazer umas paradas. Ele falou assim. Ele falou, mano, vamos fazer um churrasco antes. É longe, assim que as né? coisas funcionam entre nós mas vocês tá estão convidados não é, tá áudio é, é, eu eu 28, eu... De, eu... Março. Audio. Audio. 28 nossa, de março perfeito. na áudio exatamente 23 de março no happy game happy game bh 9 de março rio, é, rio de janeiro circo voador inclusive inclusive é, quando acabar o programa do pode para Nossa, aí os ingressos dessas duas datas da da áudio e do rio de janeiro vão estar online e a gente abriu um lote promocional que você coloca o código lá, como é o nome do código? É, na verdade, já tá online agora. Quem entrar aí no Simpla ou aonde for da venda de ingresso, Brian no não é o código aí que tá tendo da venda uh, de ingresso exclusivo. Certo? E amanhã volta às vendas normal. Então hoje tá com venda aí exclusiva, com desconto nos dois baile, tanto do então, Rio quanto de, de São Paulo. Dia de comprar hoje, dia de comprar hoje. Não mostra, não mostra. Desconto. Não, eu, e aqui em São Paulo lá. a gente vai estar lá. Vamos estar lá com certeza. E a gente vai estar aqui no Brasil, que é antes da viagem. É? é? Pode, pode. A gente vai fazer um espacinho lá pra vocês. É, nós vamos deixar um esquema você, legal pra vocês lá. Desde que vocês gostam. Vai ficar fortão. Uma breja lá e curte. Não. Oh, um Esse bagulho que eu queria maneiro. falar, que foi muito foda, porque quando ela veio aqui falei. eu falei disso, mano. A Marina Senna cantando com vocês, isso é muito grande, viado. Tá ligado? Cantando ali, tá ligado? Pique mesmo, assim, naquela pegada eu achei chave. E o som de vocês, porra, arregaçou, viado. Mano, é muito bom. Eu louco, vi você né? direto no TikTok. <laughs> tá ligado, né, moleque Marina é fechamento com nós é Muito cara. louco isso, né, mano Mano, a Marina é, mano, a Marina é parceirona nossa, mano, tá ligado E foi muito louco, mano Porque o, a conexão começou Através do nosso parceiro Yuri Rio Branco Um salve pro Yuri aí, pro nosso irmão Tá ligado, começou através dele ali Que ele começou a produzir ela E aí nessa, nesse rolê de estar tá indo sempre na casa dele Fazer som, tá ligado Trocar ideia, tomar umas brejas Tá ligado, nós começamos a se conectar, tá ligado ah. E aí começou esse bagulho, mano, tá ligado? E começou a conhecer nós, começou a conhecer nosso rolê. Ela falou: caralho, o levo de vocês é foda, pá. Caralho. Quero colar no rolê de vocês e, pá, quero estar tá com vocês, não sei o quê. E o, e o lance do som com é ela Que, viado, esse, esse, esse som explodiu, viado. Mano, a música com ela foi meio que nesse rolê, assim, de nós estar sempre no estúdio, pai. Foi um dia que nós estava muito louco, mano. Muito louco. <laughs> mano. Muito. Tava, mano, tava, mano, daquele jeito, parça. Pô, Naquele nível. É muito louco, mano. Uma artista do tamanho dela dar uma entrevista igual ela deu, falando que a inspiração pro álbum dela foi estar tá no, no convívio Logo, logo na olha, né? No Pô, jornal gigante, pai, é, falando esse bagulho. Tá ligado? Não, e quando a gente trocou ideia com ela, tinha acabado ela de sair, acho que um vídeo do baile mesmo, ela cantando. É. Bonde da Cachaça, acho. Bonde da é, Cachaça. E aí eu, eu falei, caralho, mano, eu não sabia que você curtia. Você é louco, eu conheci os moleques, eu só ouço isso, mano. Aí eu falei, mano, isso é muito foda, porque, mano, ela é uma artista muito mainstream, muito pop, e tá falando um bagulho que. Underground, tá pai. Ligado? Underground total, tá e aí ligado? Aí e eu, né? eu achei isso muito foda. E apresenta pra uma galera. Porque, mano, no papo, todos os artistas que a galera gosta do pop. Pô, a gente viu a Luísa Sons outro dia, não tava no baile, viado? que viralizou pra caralho. Todo mundo curte a parada, viado. Só que tem um lance que a gente fala da indústria, que é a as... nova MPB, né, irmão? não tem jeito. Não tem jeito. Música Se... periférica brasileira. Então, aí muita gente bate essa segura tecla, nós. Né? Eu gosto que a galera <laughs> fala assim: "Ah, mas não tem mais MPB. Como que não tem, cara? É música popular, é isso, viado." Não é a música que É porque a galera nova. pensa o MPB é aquela coisa Boça meio bossa nova, nova o aquela O funk coisa. é a nova música popular brasileira, o rap é a nova música popular graças brasileira. A não o sertanejo, o que tá tudo batendo aí, fio. Nós nós conhece o Brasil, nós viaja o Brasil inteiro. Nós sabe como as pessoas se relacionam com música, né? Então assim, isso é elitismo falar que não existe MPB hoje em dia, porque nós sabe muito bem que o bagulho tá no radinho de todo mundo, né, mano? Nós sabe da parada. Isso é muito chave, viado. Tá o dinheiro tá começando a chegar forte no rap. E como é que você tá Veio. <laughs> e como é que vocês estão, tipo assim? Porque vai ter o um lance, né, mano? De tipo. Você acha que a, a, o lance de vocês oh! vai ca. Oh! Ah! Chegou, oh, Cê cara. é louco Aí, oh, aí Não, vou tomar um Não, vamos esperar, vamos esperar Eu falei que não ia durar muito essa Você falou, não vai durar muito o essa cara, só Eu, só eu conheço pagar, meu daí, amigo, caralho é Não, é que esse eu bonito, fiz o um bagulho mano, vai, Olha essa cara, taça, cara, mano, lá, tá olha isso aqui Como é que não? Não tem como. Não tem como. Qual que <laughs> era o assunto mesmo? Até foge. <laughs> até foge. O que eu ia falar? Porque, tipo, tá chegando a grana forte, tá? Mas vocês, você acha que vai ser um, um bagulho que vai caminhar a pique a Europa? Que vocês vão querer ficar, tipo. Não que não vai em, colocar grana pra ficar foda, Vocês já fazem isso, mas vai, vocês acham que vai ficar mais na, na, no clubezinho de vocês assim? Ou vocês querem mestrinho, caralho, foda-se? Nós queremos mestrinho, eu quero tirar minha mãe. Da, da situação que ela tá lá com o meus pessoal, eu é, pá, tem meus jeito, pessoal. É ele lembro. também, não, tá não, ligado? Não é hora, ele é. também quer ter uma condição melhor. Nós queremos ter vou condição te falar, melhor, mano. Eu vejo as pessoas. Eu vejo as oh, pessoas que pessoa criticando, às vezes, os moleques, mano, do funk roncando de Lamborghini. Eu fico mal feliz, mano. Eu também, Que é uma pessoa próxima a mim, de alguma maneira. Com certeza é, que é viado Que conseguiu uma caminhada, porque eu lembro quando eu era pivete, eu ficava vendo as pessoas que tinham esses bagulho e tava lá longe, mano. Do outro lado. Do, do... Não era da minha cor, do tava lá nome. longe, ou tava na televisão. Era Agora não. é os mano que, tipo, eu moro. O bairro que eu nasci é do lado da GR, mano. Então eu vejo os cara passando com as, com as naves. Puta, eu acho esse próximo. bagulho muito louco. Mas um eu até conheço, mano, tá ligado? Um brinde a esse bagulho aí. Um brinde a essa conversa aí, conversa merece. Brinde a Uros do IGIG, isso é monstro, viado. Caralho, é o seu OP1. Mas, ou oh, o, o Ig, mano. Uros, hein, mano? Oh, o Ig, então, ele é muito já, já embaçado, é mano. Lógico. O Ig, ele Pô, é muito Negrão embaçado, mano. É referência embaçado. lá na quebrada mano, lá. Mas não sabe. dá com o Ig, viado. Não dá, não dá. Não tem como bater de frente e, e, com o Iggy, e a galera eu... conhece ele já agora. Só que ele é monstro, tem 10 anos. E o Ig, é. eu, eu moro lá. 10 mano. anos? Eu, eu... Mais, viado. Mais. Não, 4M começou. É, ano, bagulho, mano. Não, mas eu tô falando assim, 10 anos que quê? 2013, 2014? Que eles começaram a fazer Começaram o pá. o Ig tá fazendo, mano. Ele tá fazendo um bagulho muito da hora com o funk. Que ele tá popularizando os funkeiros, né? Os MCs a lançar álbum, mano. Porque antes era sete, era, set, era perfeito, feat, era perfeito. single. Esse é o Ele essa é análise. O moleque tá toda hora lançando álbum. Já e tá o tá álbum do Kevin outro. teve um peso muito forte pra isso aí Sim, também. Quando não, o bagulho é louco, saiu, cara. o álbum aí, do o Kevin... Ó, o funk é mesmo, não pensava em álbum, tá. álbum né? Uma história, um bar, uma parada toda assim. Aí o Iggy tá vindo lançando vários álbuns assim. E mano, agora os MCs estão tudo... Agora é o seguinte, mano. Agora os caras é o topo da cadeia no bagulho. E já é, Os é, caras fazem o que eles quiserem mesmo. Tem que ver os caras no bagulho e já é. Eu prefiro os caras do que as caminhadas que sempre foi longe de mim. Eu também. Eu também. Com é certeza, é louco. ponto. Com certeza. Ah, mas certeza. as letras e pac, pum, sempre. Teve, ainda. Sempre, oh. teve, sempre teve as mesmas letras, mesma coisa na TV nos anos 90 e ninguém falava nada. Agora, porque uh -huh. Nós que tá fazendo, nós é. Oh, tá ligado? Tira. Aí tem que ser marginalizado, tem que achar algum bagulho pra ah, falar que é que errado. Nós, todo mundo nasceu ontem aqui. Viado, nós tava vendo Na época o da banheira lá, do programa lá... Tava tudo falou, certo, na né? né? hora tudo legal, era do Gugu, no tava domingo, tudo na certo. Hora do almoço. Hoje nós olha esses bagulho, nós sentimos vergonha oh, das TV antigas. Nós tava assistindo uma parada, nós... eu o Mítico fui pra Maresias, aí nós, mano, só sossego, Cara, nós, tava, nós tava pegando a TV pra ver coisas antigas só pra dar risada. Aí nós caímos num, num programa das antigas, que levaram uma mina pra falar que... Mano, isso só acho que era o programa da Xuxa, não lembro, que só tinha criança. E, ela, e o, o som dela era gringo, só que o que ela falava na letra era. Não foda com o mano com o pau pequeno, tá ligado? Don't wanna short The dick, né? é, clássico. É é, é, é cabuloso eu esse slogan. ninguém nem puxou fundamento. E e só criança, criança tinha... no bagulho. Vai, caralho! Tá... Não gosto de Os anos ouvir 90 o pau era mil graus. graus. Bem pior do que. Viado, você. Oh. Segunda-feira o Cadu tava aí. Monstro, viado. Foi tá foda. Monstro, monstro. Outro Monstram. dia eu vi um vídeo. <tus> Ontem, hoje, vi um vídeo que viralizou do do Ariel Canetano do set do... Do avisar lá do, do Kelvinho. Vai tomar no cu, Nossa. Os cara. Os caras é muito pra frente, velho. Ó, que ele falou que ele foi pra França, para Pra o caralho. Oh, o, Ariel, o viado. É Caneta monstro, de ouro, né? viado. Caneta de ouro. Sou fã dele, de sou fã dele. O que dia pra... que ele me trombou, que ele me parou e falou: Aí, seu som é muito louco, eu fiquei travado, viado. Ele Ali, tá de olho, cara. mano. Ele tá de olho, ele é antenado pra hoje caralho. Dia nós ele até trocamos um papo mano. quando nós se trombamos. Mas, mano, o moleque é muito louco. Ele é monstro, velho. Vou... Ele é antenado ele é demais, monstro. mano. É muito louco ver vocês falando que vocês querem É a primeira stream. vez que eu vi o cacheta também, eu travei. Sério? Eu travaria ah, também, eu travaria também. Com o Cacheta eu ia. travar, Eu demorei uma hora pra falar com ele. Depois que já umas quatro doses, eu fui trocar um papo com ele. Eu ia travar. Ele é o FIFIT do Brasil, irmão. O maluco é monstro. Ele é o você viu a história dele. Uhum. Literalmente, literalmente. Você vê a história dele? Literalmente. Literalmente, o cachete e. Mano, aí é outro nível. E no velho. dia que ele foi bigodar o um mano lá que falou que ele tinha talaricado. Nossa. Eu não vi eu não essa. Vi. Foto. Viado. O cara tinha falado que ele tinha talaricado uma vez. Ele falou assim: ele filmando o cara. Você sabe que essas ideias aqui eram pra você tomar um pau, né? Mas eu sou suave. Só explica aí qual que é as ideias. <laughs> Nossa. Caralho. <laughs> aí o cara se explicou, não, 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 pá. Aí o cara explicou. Aí falou: você colocou três pessoas no problema. A mina. O mano que tá caminhando e eu. Tem nada a ver com essa parada aí. Ele pediu desculpa. Mano, bigode no cara, viado. Quem faz isso? Ninguém. Sou Mas o Dexter. <laughs> eu sou o Dexter. Mas Nossa. o que eu ia falar que é da hora que vocês falam que vocês querem ir pro Sabe mainstream. Salve pro Dexter, aí, meu Sabe, parceiro. Dexter. Me ligou esses Bom... dias. Eu, Dexter. Mano, Dexter é ele, da hora, é, né? viado, ele me liga do nada. Isso. É, é complicado. <laughs> eu vou falar agora, <laughs> pela perdou. terceira vez. Obrigado. Desculpa. O que eu acho da hora de vocês falarem do mainstream é que, tipo assim, principalmente no rap, mano, no hip hop, a galera fica muito. De clubismo, né? Tipo, ah, não, ele, eles são nossos artistas. Ninguém não deixa eles estourar mais. Vai virar modinha, síndrome do underground. Eles... É, mano, só que não é síndrome. virar modinha, mano. Eu amo ver, por exemplo, sei lá. Eu sou fãzão do Tipê. de criança, eu vi ele lá num grupinho fudido, crescendo, crescendo, crescendo e estourando. Eu fiquei muito feliz de ver ele ganhando Grammy. E o caralho, eu acho que o fã do artista. Tem que ter essa cabeça, não tem que ficar pensando, não, é só underground, não, só eu e minha galera que conhece essa galera, não, não sei o que, o nosso, o rolê é mais privado. Não, mano, que o quem você é fã do artista, que ele histórico, que ele fique andando de Lamborghini, O caralho, isso que é o legal, tá ligado? E eu, eu sinto que muito na comunidade do Brasil tem essa paradinha também da galera, ih, vai virar modinha. Ih, não sei o que, tá ligado? Mano, eu, eu vi isso de perto com o MCD, mano. Tá ligado? Você viu tá ligado, próprio, né? óbvio? Quando a começou pá mesmo no bagulho, todo mundo, ih, não sei o quê, rap de modinha, que papapá, tá se vendendo, que não sei o quê. O cara E as falando... canetas dele nos primeiros dias lá que ele amassava todo mundo em batalha. Os caras não lembra disso, não né, Tá ligado, mano? mano? Tá ligado? Tá ligado? Aí os caras falam, não, mas ele tinha que fazer aquele som. Ouve aquele, mano. Ouve aquele, foi o eu Passou, mano. Mano, eu sou fã, eu sou fã do, daquele disco dele que ele fez com os gringos pra trás. Só que. Pra frente, eu acho foda pra caralho. Falei, mano, olha o tamanho que o MC se tornou, irmão. Ele tem uma empresa na mão dele, e mano. E outro, nenhum artista é o mesmo Quem? pra sempre. O cara vai é mudar, certo, o mano. Cara vai ter o que tá ligado. Tipo, eu acho exatamente. isso muito foda, e mano. O era o que? Freestyleiro, pai. Freestyleiro, mano. Freestyleiro. Batalha da Santa Cruzinha dos MCs, tá ligado? Várias, mano. Várias batalhas o cara veio, tá ligado, mano? E é isso, isso que eu te falei. É, né? é muito foda. E é tipo, muito foda vocês que fazem a parada. Pro produtores, DJ, os, os MC, tudo falar isso, verbalizar isso, porque às vezes fica muito no inconsciente que os, os rappers eles querem só chucresa, tá ligado? Só o bagulho tipo, não, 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 não sei o que, só que não, mano, ganhar dinheiro, <laughs> velho, não ganhar dinheiro, dinheiro caralho. Tá ligado? Tem uma música nova do Febem que ele fala uns bagulho meio parecido, isso aí do próximo disco dele. o quê? Uma música que você vai lançar do próximo disco Sim, desse tem bagulho uma que do chama, mainstream, Tem uma que pra... chama Obrigado Mainstream também. É? Ah, é? é. que o mainstream ó. te deu? É, mano, o mainstream dá ó, o, o mesmo fã que chega lá, às vezes, com 15 anos, de repente ele tem 20 e ele vai conhecer eu. a é evolução, tá ligado? Às vezes a música que a molecada faz que é molecada mais nova. É importante, tá ligado? E tem muito isso também, Eu assim, acho, mano. O mainstream é um... abre muita porta pro rap, essa é verdade. Que Eu o cara acho. vai pesquisar, não sei o que, já vê uma parte de artista é que é tá o, lá. Po... Né? Às vezes é o, ponto, é o ponto de partida da pesquisa. O que, que vocês Porque acham do TikTok? Ser de, tipo assim, de 10 hum. que entra e escuta e sai, dois vai adentrar Ficar, as pesquisas e tá ligado? O que, que vocês ligado, acham da música no TikTok? Acho muito foda. Eu não muito, tenho, mas eu acho maneiro, muito, porque teve muito, uma música muito. minha lá que o meu irmão me mandou, velho meu, ah. é, meu irmão é caminhoneiro, tá ligado? Ele <laughs> trampa na estrada. Teve uma música minha que viralizou com os caras lavando o um caminhão. Não entendi nada. Qual a música? Isso é isso meu Mentira, É sério, o bagulho. Fala aí, Cezinha. Mano, os gringos lá que com nós não entendeu nada. Falou, mano. Por que, que o bagulho tá bombando no TikTok? É, aí os... vários caras lavando mas, caminhão. Mas fala com ca... uma barra de caminhão? Não, não. não. Faço... <laughs> esse é meu estilo e que se foda. Aí você Dá. é louco. Aí tá la... os caras lavando caminhão. Isso aí não é acredito. Eu não entendi, mas é firmeza. Ué, tá mas o é um caminhoneiro lavando falando esse é meu estilo que se foda. É, os caras é. ficavam tirando os. Mano, a internet tem esse poder, né? Vamos fazer Vamos... uma brisa, né? Um som de tá rebite. Hã? <laughs> Caralho. Não, a internet, mano, a internet é um bagulho que, tipo assim, não tem mais fronteira pra nada. Tá tudo muito globalizado mesmo, tá ligado? A gente. Antes, talvez não via isso acontecer. Que hoje a gente vê o Farrell vindo, Ken West vindo consumindo coisa pra cá a gente descobriu que tem sample do Tyler the Creator que ele pegou acho que do Gilberto Gil ou do Caetano Veloso Gilberto Gil não mas uma pra música para nós, na pra real, nós que é música. nerd do bagulho nós já sabia já tá ligado nós mas já sabia, o, o mas da hora é, é isso claro é é o que eu tô falando é a 21 porta de Savage entrada fez alguma coisa agora aí, né? assim para quem quer quem DL quer também, pesquisar é muito mais fácil hoje é, em dia mano exato a tá informação tem que chegar mano a cultura, é na cultura do rap a música brasileira é muito importante tem muito sample brasileiro que vários clássicos do rap é música brasileira dos anos 70 60 o pop pô. Ele é um cara que ele dá maior aval. O Marcos Vale, no show dele, ele che... nós estava lá no Circulador, no aniversário dele, de 80 anos. O D2, quase chorando em cima do palco. Aí o Marcos Vale pega e fala assim: Porque minha música foi sampleada por Nas, por Puxa Aí você fala: Caralho, mano, Caralho. ele sabe os caras que são sample... Imagina para você o orgulho de você ver a nova geração usando sua música e, e construindo a... outra parada. E eu acho que o rap é muito sample, mano. Eu queria até ouvir isso de você, Cezinha, porque eu vejo que essa parada meio que tá morrendo por conta. Das Major, né? Das mano? gravadoras. As dá... gravadoras é o Tá, tá, ali, tá ali, mano. Não, Mas estar. é foda que, tipo assim, pro bra... pra, pra nós que é brasileiro, as Major Enfia a faca no peito. Aí o gringo vem e fala que a major é mais barato. Porque o cara é gringo e a Major talvez quer fazer negócio e para nós é sempre um Não, se nós um... quer samplear um o Gilberto problema. Gil, fala liga pro Gilberto Gil, o cara fala mano não vai te atender. Agora o Tyler pega e liga pessoalmente pro Gilberto Gil, tá resolvido. Não, nem liga, já ele fez. É. Entendeu? Então, tipo, é muito mais fácil para os caras por, ah, eu sou gringo, eu pego, quero o seu sample, beleza. Não sei o que acontece. Será que quem tá no controle das major tem um preconceito? É que os caras pagam em dólar, né, viado? Nós pagamos em real, aí os caras não, não querem saber. Não, é nem questão de pagar, às vezes é o simples preconceito mesmo. Também. Ou talvez a, a, de ter o bagulho na gringa. Às vezes não é nem o um artista, é. é o cara que tá no controle do bagulho que fala: não vou render pra si, pessoal. Si. É que nem quando o produtor do mano quer ser mais artista que o artista. Que ele quer roncar, que ele quer não sei o quê. Eu falo ser assim, que e não é nem desmerecendo quem é produtor, que tá no trampo também é a mesma fita. Só que tipo assim, calma, meu parceiro. Mas o Lance é, tipo, mano, eu via Racionais. Na hora que você ouve o sample de Homem na Estrada, você já fica, caralho, te Muito viado. louco, né? Tá ligado? Aí você ouve um bagulho do Cassiano. Você já... Tá ligado? O bagulho tem a ver. Aí você entende, tipo assim, caralho, o Brau, os caras estavam ouvindo esse som. O Cassiano som. era um cara que não gostava do bagulho do, da música dele ser usada como sample, tá ligado? Ah, é, é, ele, sim, como sim. pessoa, ele não gostava, sim. infelizmente. Parece que rolou a, que o Brau. rolou alguma coisa entre o Brau e o Cassiano. Mas o Cassiano, que o Cassiano era um Cassiano cara não que não tinha gravar muita mágoa de gravador. Sei lá, mano. Ele foi muito fundido é isso, é difícil, pelas gravadoras, Eu sei que é mais né? difícil pra gente que é brasileiro que tentar samplear a música brasileira do, do que, que, que qualquer... pros gringos. Os gringos sampleiam a música brasileira toda hora, mano. Toda é, hora, toda hora. Toda hora, hora. Isso você tá falando dos grandes, agora os underground que nós gosta de ouvir, é toda hora, mano. Então, eu acho que... a música brasileira torta eu, direito, eu mano. Eu acho que isso tem até uma questão de, jurídica e do alcance que, da música pra essas pessoas, pra chegarem até elas, tá ligado? Tipo, pô... Que nem teve uma situação do Black Eyed Peas com o, o, o Jorge Benjor. Que porra, era o um Black Eyed Peas pegando, se uma, uma música do Jorge Benjor. Mais que nada, né? que é muito mal que o Black Eyed Peas. Ele mandou não ter derrubar, Ele mandou Jorge Benjor é... ben mandou não, o Jorge derrubar. Ben Ele falou: Não, não, não. não. Música, derruba, derruba, americana, derruba a música Música norte-americana. Jorge, Jorge Benjor. Ben não, é com certeza, você não alcança mais alto. Exato. Não tem, não, mas é, mas, eu, tá mas eu fiquei assim, é tipo, mais, caralho, mais mais porque fizeram um clipe. Fizeram, aí não tem conversa, irmão. Gravaram com. Não chegou. no Brasil, mas fizeram uma edição no Brasil. No mas clipe, a palavra final é do Jorge Chegou ele até falou, ele, era, não gostei. Chegou até ele, ele catou e falou: Mano, pode tesourar isso aí. Gostei. tem de 100 milhões pra você. Foda-se, não quero. Foda -se. Tesoura. se deu tesourar acabou. Derrubou, acabou, mano. Tá ligado? Então eu acho que é o acesso também. Porque eu acho que se o artista. O artista, o proprietário. Daquela música, se chega até ele, não sei o que, que ele faria. Então, por isso que eu acho que tem muito sample de lá de fora, que porque tem muita coisa chegue, que não chega no cara. Você tá falou ligado? do Black Peas já do é Will acertado AM. dentro das gravadoras é, mesmo. não chega. E às vezes os caras faz do jeito que fica mocado, velho. Você nem vê, mano. Tem um. Eu tava ouvindo outro dia um som, acho que é do Justin Bieber, que tem uma voz do Pedrinho lá. Que é. É um, vai! Mas esse Will AM falou que ele vem no Brasil ele falou mano a melhor coisa é vir no Brasil e ficar escutando o Comprar som do favela, ficar que... ele é produtor, ele monstros, volta, ele volta como com a cabeça ó. Ele tem muita rap a do milhão, Brasil. Mano, pega pega nossas A música brasileira dos anos 60, <laughs> 70 não tem nada igual é no verdade? mundo, velho Não tem nada igual no é, mundo. Mano. Os caras até hoje vai lá é e um... vai chupinhar todo mundo do samba rock, do samba Sim. de várias paradas. As percussão. O rock é... psicodélico nos 70 Brasil, brasileiro. Brasil fazendo música é apelação. Basado. Eu acho apelação. Acho que é. Inclusive as linhas. Tudo eu acho que são as melhores linhas de todas. Até a língua também. Então, velho, porque rimar em português, é. credo, é muito difícil. É difícil, né? Então, uma parada que eu ia falar pra vocês. Você, você falou, tipo, mano, os caras estão tá fazendo música todo dia. Oh, tem vários caras que nós gostamos de, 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 de... Agora que eu tô aprendendo a falar inglês, vários caras que eu gostava, que eu tô aprendendo a entender, que eu escuto as músicas e falo, puta, mano. Escreve melhor bom, que a esse gostar, cara disso aí. Gostava disso aí. Bagulho, gostava mano, disso aí. ideia de é. chapéu, mano. É. Porque... Quem? Dá, cita exemplo não, aí. Não vou falar <laughs> tá o nome de quem é muito bom. O Kendrick Lamar parece que ele faz rap nacional em inglês, mano. O bagulho do maluco é sinistro, Não, mano. o Kendrick Lamar a parece, parece é que é foda. lá da, de é, pareleiros. Ele, Mad Lib. Maluco é Os caras são, mano. É, não, viada, do maluco o Kendrick é, que é de, demais. E o bagulho que vocês falaram, vocês falaram, ah, não tô tá, no tá fazendo música toda hora, postando toda hora. E como é que faz pra estar tá com a caneta afiada? Tá ligado? Na hora que cai pra dentro do estúdio? Não tá, às vezes. Sério? É o tanto tempo que eu não lanço um álbum. Mas Quanto é por tempo? isso que você não vai, mano. Não tô, tipo assim, não consegui... Demorei, o quê? Um ano, Cezinha? Mano, altos e baixos, né, mano? Mano, não tem jeito, porque... É... Ele escreveu uma música foda nesse tempo, aí parou, tá ligado? Eu acho que assim, quando você tá querendo evoluir, mano, não é qualquer bagulho que você vai escrever que vai te agradar, tá ligado? Não é qualquer beat que eu vou fazer que eu vou falar ah, que foda. Então a gente é muito um termômetro um pro outro, eu acho, tá? Às vezes eu mostro um beat pros moleques, os moleques, puta, não é isso ainda. Então eu volto e estudo mais, tá ligado? É, isso, mas isso mesmo é muito pra que... falar? Entre Se... nós, não, já mas foi. já foi. É. Mas hoje em dia não é mais. Tá. A gente aprendeu a não levar pro pessoal as coisas que é do profissional. É, mas é. tá pique galácticos aqui, filme Um querendo, tipo... um perdeu, Mano, perdeu todos, aí tá, ruim, um ganhou, pode ganhou, bater. ganhou todos. Sai tá ruim, se você achar ruim que tá ruim vai lá dentro do banheiro, lá, bate a cabeça e na engole, parede, engole, engole o choro, ego e volta engole aí, o, o ego e, um fala, e volta pô, aqui. aqui. É, ué. É, é isso. A entre tá assim. nós é duríssima, mas é, tá é assim. o que nós evolui como homem também, tá? Como pessoa, pá, tá ligado só? aí é não só no nível de música, mas no pessoal, nós troca várias ideias sinceras. assim, Você tem um, você tem um beat de o grime, tipo assim, quem não conhece o grime, o legítimo beat de grime pra galera brisar? Tipo Aqui assim... eu não tenho, mas no grime, a Chelsea, por exemplo, o grime é muito louco porque a Chelsea é uma música que é exatamente o grime, tá ligado? Aquele beat, a ideia do bagulho falando sobre futebol, colocando em paralelo os bagulho de vida e tal. E ao mesmo tempo a gente tem a sorro, que é uma música de amor. Que já puxa pro Afrobit Manda, já... Manda pra essa. Manda a gata. Manda é a gata, exatamente. A ah, tá... é. Agora a versão nova tem o Lucas Carlos no refrão e etc. Então, eu acho que o mais louco para mim no Brian é que a gente conseguiu puxar as ideias de gangue, as ideias de mulher, as ideias de futebol. Vivência todas essas ideias. E filho. fez o bagulho conversar, né? Tipo, eu acho que isso é o. Mostre, mostrei o som pra gata. Aí eu falei, caralho, eu vi essa. Pesada. Vamos no show, ouvir um som. Assim. É minha futura, ex, ela eu falei, não. <laughs> são linhas. É... E aí eu completo não é da hora, Mas tá... pra mim tanto faz. Puta, aí quebra, né, mano? Não, juro, viado. Aí, eu, aí você me deixou, tipo, tipo calças curtas. Aí eu falei, não, mas. São não, linhas, não, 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 mas eu... calma. Pô, vamos eu esperar. mando essa muito. Eu, mando ela, é, eu nem sabia se tinha manda, Eu mando essa sempre. Mano. Não, o mitch olha no fundo da bolada e fala assim: Tu é minha futura ex. <laughs> sempre. Caralho, mano. Que você falou já pra, gata, pra minha mãe parou, já assim, ó, oh, mãe, tipo, essa aqui é minha futura ex. Quando ficou ralado, você falou o quê? Ó? É isso aí ou let's go 4? Entendeu? Ou, ou revoada. Mano, é cê melhor cê, vir com cê, nós. É máximo que eu consegui chegar. É a melhor com foi nós. nisso aqui. Fora isso, eu volto para Paletes GO 4 e também tudo pô, certo. Pô, tem, tem umas barras que vocês fizeram que vocês olha e vocês falam, caralho. Tem umas que você olha e você fala, essa aqui. Tem umas que você lembra, assim, que você fala, pô, essa barra que eu fui foda. Ah, na do Brahme. Na do Brahme, hum. a, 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 ah. a que eu falo, que eu olho minha mim, assim, que eu falo assim, puta, mano, essa daqui, uhum. essa daqui. Essa daqui. Quando tu tá com as folhas, é vegano pra caralho. Nossa, eu ouvi essa essa Essa, tipo, eu olhei e falei assim, mano... É em yang, né? É, ah, é em yang. Em yang. Em yang. Não, Entendeu? As... Entendeu a pegada? A hype é a mãe não chorar? Puta, esse bagulho... Tá ligado? É. Hype é a mãe não chorar, mano. Puta, tá ligado? Puta, mano... É, eu não... Eu não... Não, na real, palavra, é, tem, é, tem coisa que eu só falo no estúdio com o Cezinha mesmo. Caralho, essa daí eu amassei, mas publicamente <laughs> eu não consigo falar. Não, e aí ele fala esse. Ah, humildade. Aí ele fala aí, esse, não, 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 ele é, fala esse é bagulho sim. pra mim, ele fala, essa aqui eu amassei. Aí ele volta no dia que mudei a letra inteira. Aí <laughs> <laughs> nós faz a música inteira. Isso é foda. Eu sou. Nesse Puta, mano. Tem que, música que, que, que nós você... fez três vezes a mesma música, tá? a mesma ideia, pá. Nós refez o beat, a letra, três vezes, até nós olhar e falar: é isso. E você, é. um, um beat que você fez, você falou, nossa, isso aqui é um hino. Eu sou um aqui, mago, eu sou aqui, mago. Isso aqui tá maravilhoso. Mano, eu, eu gosto de ouvir minhas músicas como se eu não tivesse feito. Tá é? ligado? É, tipo, eu ouvi bagulho. Mas você esse consegue bagulho. separar isso? Mano, é que às vezes até. Tipo, eu fico sem ouvir o Brime seis meses. Aí, às vezes, eu pego o vinil, boto na agulha assim, eu olho e falo: Caralho, né, fez esse trampo que dá hora. Pô, tá mas ligado? tem uma que você. Eu gosto muito no Brime de Chelsea. Eu acho que é muito louco a ideia que nós chegou e, e esse dia, essa música é do Coringão E é. esse dia nós estava é tretando no estúdio, tipo assim, aí foi bem no cria na minha Mano, cara. foi uma situação. Foi... Por Porque? Porque nós estava no resumo, nós estava em Londres. Os caras queria comprar roupa e eu falei, irmão, nós tem que fazer música. É... Irmão, qual que foi a fita? Nós estava <laughs> numa treta. Falou maga, mas é assim, roupa, é 50-50 eu... a ideia. É, não, eu, eu fico aqui no meu Deixa termo. Deixa eu dar um exemplo. <laughs> Ó, entendo foi o primeiro voo de avião da vida do Flesos. Primeiro, Eu não tinha ido nem pro Rio de Janeiro, para Londres e balão direto, da terra, irmão. direto. Aí eu cheguei lá, irmão. Aí eu comecei a olhar. Nossa, casaco da North Face, todos os bagulhos dólares. Aqui, Nike o caralho. E eu fui Aí bem, eu... temos que ir pro estúdio, ele já olhava pra mim me assim, Ô, oh, nós tem hora marcada tem hora no estúdio, é eu... olha as ruas, mano, <laughs> o ônibus do Harry Potter, olha o bagulho. Olha o táxi preto, viado. E os táxis? Olha eu... os táxis pretos. E o Flash, vamos pegar uma brega, bora, vamos pra... andar. Eu você queria andar. viver. Aí eu olhava pros caras e falava, tem estúdio, molecada, os caras já olhavam pra mim no maior ódio. Nós já tava fazendo bolinho pra atacar ele pela janela já, mano. Mas se entendo. Mas, mas, mas rua, entendo. Mas eu fizera a música. Eu fiz. Não o se, não, eu não, fiz, se eu não fosse chato, é não ia fazer. É que esse dia break. aí, qual que foi a fita? Nós chegou num nível tão de estresse que eu olhei pra cara dele e falei, irmão, vou fazer o seguinte. É. Eu vou lá na rua dar um peão e foda-se, mano. Ele falou, vai mesmo. O olho otário, dele tava assim pra, pra mim, O mesmo olho mesmo, dele tremia atenção. olhando pra mim. Assim. Aí eu fiquei... Mas por que você tava nesse debate? Por conta da. da não, é, por causa é, desse do bagulho, estúdio, mano. Nós tem estúdio e eles não querem dar peão. Também queria dar peão. Mas eu fiquei. Também queria. Eu fiquei no estúdio. Você tava de que lado, Fres. Mano. Do dele, de certo, <laughs> no terceiro certo momento, eu fiquei com o Febem bem porque ele queria... sumariou o bagulho, tá ligado? É. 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 Aí depois, aí depois quando nós subiu, com o bagulho esquentou, o Fê bem falou, mano, vou dar uma volta, vou, vou fazer espião. Aí aí eu fiquei no estúdio, falei, puta, vou ficar. Aí o fui bem foi, tá ligado? Eu fui andar na rua sozinho. Foi. Aí o, que você, fez? o que, ah, que você fez? Comprei jaqueta, comprei um. Voltou Hulk, com é um... a jaquetona <laughs> da Not Face, eu falei, caralho! Aí os caras voltou. Rap, eu vou ter preparado, pai. Então, em de que... gravar. Porque <laughs> eu tava, porra, não tava Aí os caras voltou com o <laughs> rango, <risos> mano, cheio de <laughs> pimenta, assim. Nossa, eu quase fome. Morri, Aí os caras pegou, misturou a pimenta com o rango, assim, ó. E eu comendo só nos cantinhos, assim, com uma eu... fome, nós mal. Quando veio os cara misturando a pimenta, tudo Eu olho, pro foi bem e os caras, mano, laranja. A a garganta fechou já. Comecei a passar mal delirar, mano. A pimenta, O agora é muito forte. Vocês nunca comeram as pimentas lá, não, mano? Não como nem aqui. É é e eu gosto de pimenta, mano. Eu, eu gosto de pimenta mesmo. na comida não, pra mas caralho. É... Mas, mano, é bagulho, viado. Eu, eu gosto, tipo assim. Não assim, do jeito que. Não, pra temperar, não. pra temperar. Eu mas esse aí é o normal dos, dos caras, mano. Pra, pra dar aquele. Um... É, mano, não, não precisa é espancar Não é igual a nós, mano. que lá não é igual a nós, que você põe comida quatro gotinhas da gota lá que vende é. no mercado e tá firmão. Não, a pimenta dos caras sem gosto. A sem pimenta é com pimenta, velho. Tá, mas peraí. O bagulho já pula pra fora na. Ah, o flor você Eu tenho tendência a essas paradas. Tá ligado, Na hora cara. que você voltou ó, da rua, já com o Jaco, pá, você voltou mais calma Não, e coisa assim. foi 20 minutos a música estava. Nós pronta. escreveu o Chelsea esse dia. O segundo verso foi do Chelsea dia o dia o o foi bem escrever o Então, de Chelsea, então a treta fez parte, pô. Não, tem que ter, Não, que a a que ter o, molho. Não, ter o eu, Tem que ter, ter o o drama. Hoje em então, dia eu entendo ele falar, porque nós ganhamos um dia de gravação de graça no estúdio da Red, Red, Red Bull. Bull no Red Bull Station. O bagulho é. Oh, e eu entendo os moleques oh, querer oh, viver, mas, eu... mas o meu papel oh, era também encher o oh, soco dos caras. Tá tá o nosso fechamento agora, tá? É mesmo? Nossa. Oh, oh, então, beleza. Da hora. Vamos pro estúdio de Londres agora. Ah, Vai pra Áustria esse ano. Você tá ligado? Vai pra Áustria? Naipe. Eu cheguei na sala de reunião, a primeira perguntou. A Red Bull perguntou qual que é o seu sonho. Que isso? Sério? Isso. É, falou assim: o Romano chegou em mim e né, falou assim, Valeu. Red Bull tá porteiro, quais são seus sonhos? Eu falei, dá uma casa pra minha mãe já, já bigodei já. É, lógico, é, é aí. Eu falei, casa pra Não, minha mãe. Ele falou assim: tá, que mais? Ele deve ter falado isso aí que foi o que mais? Não, que mais? Disse. Eu comecei a viajar, andar de Fórmula 1, pular de paraquedas ir na atmosfera, ir na atmosfera ver show do Tipen, inespero, é, ver o show era. amigo do <laughs> Fifty <Ficente>, lá na <laughs> gringa, sei o que. Mas pô. eu entendo, eu falaria isso também. Não, porque vai é, frustrar... A primeira coisa que vem na cabeça não, é dar uma casa pra mãe. Foi isso que eu mãe, falei mano. pra ele. Eu falei, a primeira coisa é casa pra mãe. É casa pra Agora mãe, eu posso viajar? Como. Então, beleza. Então, vamos falar um pouco, de Maneira. O tá bagulho tinha, tinha quantos andares lá, viado? Em Londres lá, o estúdio? Cinco, mano, seis. Aí, não, mano, Mano, um prédio, no meio, prédio no, no meio do sorro. Um prédio no meio do sorro ali. O andar era só de. Qual foi a vivência mais da hora que você lá, mano? O que vocês fizeram? vou contar. Conta ele. Só que antes, eu vou contar uma outra coisa que aconteceu nesse mesmo dia que nós deixou passar batido. Vocês ficaram quantos dias lá? Só pra gente ter dias. noção. Sete ah, dias se renderam mano. dois anos pra nós. Isso quer é falar, né? Sete porque, noites, mano. oito dias. 7 é, é. noites, oito, oito... Tudo, é. tudo que saiu de material dias. de vocês na Inglaterra, eu consumi. O Irmão, que vocês fizeram, o que os outros fizeram, porque o que eu fui descobrir que tinha vídeo de vocês rimando pra caralho. Esses vídeos é tipo, aí. Teve um que viralizou rádio, mais. Pá. eu não lembro qual, mas teve o que viralizou bastante. Só que eu fui ver que tem um mais underground ainda, que é a mesma picadilha. Fui ver, tipo, ano é passado. É preto e branco, can né? Que é na Pyro. Eu não sei qual que é isso, mas eu vi Pyro o vídeo. É, o Big era pequenininho, lembra? É, o Big era monstro. quando eu vi vocês rimando com os caras os caras. É. Fibrando, pirando, eu falei, nossa! Esse bagulho é muito da hora de ver, foi nessa rapazinha. Foi nessas, foi nessas rádios aí que nós chegamos lá na rua, lá de noite, lá, velho. 10 horas da noite, nós começamos a entrar nas vielas do Top mó Boy. Mó Nós é, picota, nós é, picota, nós é aqui, Brasil, mas aqui, aqui o bagulho. No bra... é. aqui, <laughs> aqui, cê... aqui, nossa malandragem não entra, não, é louco, mano. Aqui cara... o bagulho. Caralho, Então quebrada. Vocês foram não quebrada, não. Quebrada, Os caras cara, cara já te olham e acham que você é da gangue rival, tá ligado? Então o cara já vem pra na você fala Brasil. Aí o cara baixa a bola. Era um prédio meio comunitário, mano. Aí fala isso, Ronaldo. Era tipo Juninho Era tipo meio uma na escola, Meu não Deus sei o que que era, mano. Que nós chegou no bagulho, tinha tipo um pátio com umas mesas, tipo umas um cadeiras. Centro cultural, tipo mano. um centro comunitário, mano. Eu acho que era um bagulho é. comunitário tipo ali, um tá ligado? tá ligado? Eu andei muito de tipo skate um céu, no céu, velho. tá ligado? Então, o bagulho, mano, comunitário. Nós entrou, falou, nossa, mano, bagulho é quebrada <laughs> mesmo. Já lembrei do céu lá pela Marmelo lá da quebrada. Falei, nossa, laudo. Já entramos no bagulho. Pequenininho, mano, pequenininho estúdio, mano. Vários caras assim, tudo. Perto da porta, assim, olhando pra nós, eu falei, nossa, laudo, mano. Mas eles estavam de boa ou bagulho... estavam estranhando? Não, tava não, suave, tava é suave. que tava pequeno, é mas que um que, bagulho... É que, tipo, não... lá é o seguinte, mano, nós, pra nós, nós nunca tinha ido. Então, nós vai andando no, nas ruas, pô, os prédios é da hora, mano. É tudo arrumadinho, tem uns golfes. E tem, os caras de lá olha e falam que. Mas você já tem um golf. Golfinho, mas, tá, golfe. Mas mais o GTI Mas dá. os, os caras. você já tem um golfe. Então, pra nós Possível. era tipo, porra, mano, pô, molei lá no jardim dourado lá, irmão, que tinha a rua de terra e o caralho, o oh. esgoto mal veneno no começo, lá na quebrada dele, tá ligado? Mas aí você começa a ver o bagulho, os malucos já tudo de agasalho, 10, mano, com o Pitbull, já com a JBL. Você é, passa Loco. os malucos já tudo, pô... Aí você fala, puta, mano, eu não, eu não vim lá do Jaraguá, mano, pra tomar pavor desses caras aqui, aqui, né, mano? Tá mas os é. caras, a postura As deles, ideia, eles, dura, ele, eles, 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 eles ficavam olhando vocês como assim, tipo, brasileiro, será que eles sabem cantar esse bagulho? O que eles estão fazendo aqui? No, não, era um não rolou isso não. Brasileiro, não, na não, hora, fala aí. Não, não, os caras foi cara, esse, os caras gostam de cantar. Mas medo de, tipo assim, um dia de estúdio, não pode ser um dia que você pode colar lá... E não tem Tipo assim, cara, pode não sair nada. Não fluir, né? Impossível. Ah, mas Acho na que energia com... que nós cara, tava. Mas do jeito tá que nós tava. Mas nós tava metendo sangue nos tipo assim, nós tava brigando pra não fazer. Porque nós queríamos ser vagabundos. E quando. Nós ficava 10 pau quebrava, minutos no mano. estúdio pau e O pau quebrava fazia, lindo mesmo. Vocês acham que vocês foram os caras que mais acreditaram no Dele Alley? Mano, eu, né? O <laughs> eu, eu o <laughs> <eu, eu, risos> com certeza. Eu fui o mais iludido com o Dele Alley, mano. Com certeza. Quando ele virou traitor nessa ele virou viado. Vocês já foram lá, né? Em Londres já. Eu já. não, eu não. Eu já fui. Mas Mano, assim, você foi mais hotel, essas paradas, assim, mas. Mano, quando eu fui em Londres, foi pra ir na final da Champions 2017. Então foi Pode dois dias em Londres e dois de em Ah, mas foi rápido. Foi rápido, só que, tipo assim, o dia em Londres a gente. Eu fui numa balada, eu saí lá. Só que eu não fui pro. Não fui pras quebradas. As ali... baladas eu não gostei, não. Balada do Brasil é muito mais da hora. Muito qualquer bom. balada qualquer na galera, qualquer balada, vocês já na foram pra balada no mundo é inteiro. O Brasil Mano, ganha de. Porra, eu tenho outro na Turquia, que foi Nossa, muito louco. Mano, lugar Turquia. Na Turquia Meu sonho, é, bolado, conhecer mano. Meu sonho mano. é conhecer a Turquia. Meu sonho é conhecer a Turquia. na Turquia e Turquia com o tibucanita. bagulho de futebol, falei, Linho. Mano, esse é bagulho que é bizarro, que tem a parte mata. da Ásia, mano. né? Tem a é, parte é, da Europa. É, é, o bagulho é, é, pau, pau quebra lá, Não, mano. Deixa eu te falar, quando eu consegui a morar lá, isso eu fui liso. Caí lá, eu olhei o Besiktas, eu falei, é Corinthians. Lógico, pá, o bagulho preto e branco, pá. Aí eu fui já comprei dois agaselas do Besiktas e aí colei num rolê com o agasalho do Besiktas. Nossa, pra quê? Eu falei, lógico, caralho. Aí eu, most... eu tenho uma águia no... Eu tenho um gavião aqui, né? Aí eu falei, aqui, ó. Mostrou pra ele, aí ele já... Aí é louco. O bar é, já tinha fechado. É, lado com o Corinthians, o bagulho? Não, é que é preto o... e branco, ah, né, mano? Tem, tem a águia, esse... pá. O Besiktas é preto e branco e tem uma águia. O Galatasaray ah, é, o... pode crer. E eu tenho essa parada com do Corinthians, né? O gavião, pá, aqui. E aí, na hora que eu, eu comecei a emular o cara, né? Tipo, falar que era a águia do Besiktas. Não, sou torcedor. Aí ele, mano, já tinha fechado o bar, eu fiquei tomando uma com ele duas horas ainda, depois ele falou Não, vou te falar, é torcedor eu fiquei, brasileiro, eu fiquei cabreiro de usar camisa de time lá na Inglaterra lá, mano Pode tu usar, velho. Ah, os caras é muito grande, ah, é a primeira vez que Suada. eu tinha ido, fala o tamanho dos caras, magrão é Você cara. vai oh, é tomar um tapa oh. na orelha do maluco daquele ali? Na cara, hora que nós entramos, Os time de lá não vira usar, tem que usar do Corinthians, mano é. Veio não, não, na minha cabeça não. aquele filme Hooligans, tá ligado? O cartão, o cartão, eu falei, ô, você é louco, eu entro na rua errada com a camisa do Arsenal já. Mas os caras, mano, quando eu fui pra lá, os caras brisam muito em futebol. Turquia, Londres, eu senti isso. Na França, mas na França nem tanto, mano. Porque a França... o é que você Lembra, não onde foi eu pra Marcellia Isso. Onde eu tava era muito PSG, mas você vê que os torcedores do PSG é... É que quase você empresa, Mar... né? O bagulho. Se você é, for pra Marcella é. filho, e pra Lyon, aí você vai é. ver não, que é você tá ligado o que é torcida. O Olympique de Marcella é o teu filho. Pra você ver que é sempre. muita empresa. A gente foi em Paris, e aí a gente teve um dia lá no, no estádio, no Parque dos Príncipes. Não, mas a, a torcida organizada dos caras, os caras é louco, né? É, eu, eu, do, eu os outros do PSG é embaçado. Aí o os caras do clube, eles não falava de títulos, eles não falava de nada que envolvia futebol. Eles só falavam... olha o, o Só da o, roupa o... mesmo? Não, eles só falavam internet. do quanto o PSG cresceu em internet, em venda de camisa, em é volta de jogadores sul-americanos. é um porra. timeco. Tá ligado? É um time então, pequeno. Então, ele, só que eles não falavam isso, tipo assim, a gente tá montando um time pra ganhar de League. Eles só falavam assim: a gente tem não sei quantas impressões no TikTok. O cara um messi primeiro neem, time. É porque é um ah, timinho, assim. é um time pequeno. Mano, a gente, e, e a a é, eu nem, eu, falei, eu ah. e Igor não manja muito de inglês, né? Mas a gente manja um pouquinho porque, né, vai vivendo. Mas no meio da apresentação, eu o Igor a gente olhou. Falei, mano, os caras não estão falando de futebol, os caras só tão falando de de, de não não é, nenhum, é um time pequeno. O maior time é. da França é o Olympique de Marseille. Foi quantas vezes é, seguidas? O Flesos é ou... torcedor desse de time aí mesmo. Ah, Fanático. É o é Zidane, filho. Zidane jogou? Marcelo lá? é a área dele, saiu né? Saiu de lá. Ah. É, eu não sei de onde o Zidane saiu. Tem, tem é vários de grafites assim, dele assim, lá. Acho que o Zidane ele é argelino, não é? É, é tem é, vários grafites é, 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 grafite dele lá. Mas é do lado, Sim, lado lá tudo. Eu não sei se ele jogou muito no Marcelo, mas acho que ele foi revelado lá, mano. Tem os grafitão dele nos prédios lá. Quem eu sei que quem. O Max fala tipo assim: Zidane é Deus pra nós, mano. E o The Champs também. The Champs é tipo assim, ele é a entidade máxima no Olympique lá, tá ligado? O cara ganhou uma Champions, mano. Pelo Olimpique. Que time ter francês ganhou uma Champions mano, League. Não consegui ver um jogo, Só o Olympique de Marseille, mano. pai. Antiga, né, outro, e por que, que você é brisa, brisa nesse time? Por, pela torcida, mano, pela ideologia também, que é bem parecido. E os uniformes do... é monstro. E os uniformes também, também não, é são uniforme cabuloso. É bom, lá, torcida né? Mas cara, o que pega mais a ideologia do time, mano. Os caras estão é sempre do lado certo, mano. Quando você olhar, você falar assim, puta, de que lado que o Olympique tá é aqui nessa discussão sobre política? Você tem que ir pro lado onde o Olympique tá, mano. Que é o lado certo do bagulho. Caralho. E eu tava falando é disso, isso. porque toda vez que eu ouço o se eu falo assim, ah lá. Não, não. Só o Flash eu acredito no DLA. Ô, oh, vou te falar, <laughs> mano. Oh, mano, eu fui iludido, oh. mano. Puta, teve. Ô, oh, lembra da comemoração dele? Acho que era assim, né? É Uma coisa assim, ó. Oh, mas sei mas lá. é muito louca a sensação de pisar lá a primeira vez, né? Mano, é bizarro. Oh, lá, não, pisar fora do Eu seu lembro país. que eu, a gente chegou lá, mano. Aí a gente desceu, aí começou a chover, nós estava na estação assim. Aí o, os caras cara falaram: Vamos pedir né? Uber, vamos ver se pega ônibus. Aí eu olhei no Google assim e falei: Mano, quatro quadras. Nem falei que os caras já saem andando com a mala mas Nós tomou maior chuva fechão, o Os caras falaram, você tá fazendo o que? Eu falei, é quatro quadros, irmão. Nós estamos na Inglaterra, o busão aí, dois andar, vambora, vamos andando, cara. Isso é louco, vamos andar, a... eu vou vamos andar. Viver essa porra. Mano, nós, é, dormia, mano. nós dormia, nós dormíamos três horas por noite. por noite. A minha brisa mano. do E bebia é... 12 por dia. <laughs> Não, lá... lá tem muita cerveja, velho quê? ficou doido. E irmão. a minha brisa do Middle Quando sai do país é patinete agora. você oh, lembra? O primeiro. Eu sei do país mano? é oh, patinete, Patinetezinho, vai que vai. Viado, nós trilhou os Estados Unidos inteiro com aquelas pois porra com patinete igual os moleque que rouba celular no centro de bike os cara rouba é. de patinete lá rouba Essa mesmo é que nós tava que patinete, falei nós tava lá em Paris nós foi dar um rolê uma Paris é embaçada aí se ligar mas gente... também olha o que a gente veio fazer né ah, não não conhece né Tá aqui nem nem foi bem querendo só ir cara. ah mas é <laughs> não, mas nós é duas esse horas é o bagulho. da manhã mas duas é, horas, horas da manhã nós sei que fazer andando falando. nas ruas mas tem tudo uma balada os cara não deixando nós entrar na balada de sol o nós falou: não ela é, é rolar só olhou você não. estava de bogo de time tá, os caras não deixaram. não era duas horas da manhã balada de quatro andar rolando e a gente na fila mano não quer entrar não vai e mano. não vai entrar mano aí mano, nós nós falou mas assim mas tá rolando a balada vai até que hora até seis horas mas dele não vai sai fora vamos fazer o que eu falei ah pensou vamos lá para torre falta se andando não, não deu longe aí nós pegou um Uber né foi o Lucas estava vestido de Shrek tava uma loucura aí nós foi lá <laughs> a nós chegou lá debaixo <laughs> Lucas da foi de a nós chegou debaixo da torre Cada um tomando uma breja. Aí do nada começou quatro moleques de patinete cercar nós assim, ó. Aí a polícia encostou, falou: "Mano, esses caras quer roubar vocês." Eu falei, e, vocês não vão fazer nada. É na hora, eu só peguei a garrafa. Não pode, não pode. Na hora que, não, na hora falou, não, que a, polícia, na hora que a causa, polícia falou, a eles polícia vão roubar não vocês. Pode bater nos caras, tem esse bagulho lá, né? Não, não, é, não tô é eu, eu cara acho que não tem arma, os caras. Por isso que lá o povo estranho. vai pra rua e quebra tudo. Ah, eu todo mês. Todo mês os caras vão pra rua e quebra tudo. A polícia avisando, tipo, ó, cuidado. Vão te roubar. Falei, cuida de nós, mano. Aí eu peguei a garrafa, o long neck aqui. Eu falei, ó. Oh. E você dá uma garrafada no mano, você é tá fudido. Você vai preso a é é nós. Tá então fundido. eu fiquei com a cara. Ah, não, eu vou preso, mas eu não vou rou ser roubado, mano. Longe Ô, mano. de casa, né? Ser roubado longe de Ô, casa. Ô, Igão, você viu o Osasco, que eu vim do Jaraguá, irmão. É. Não vai ser roubado lá em vão Paris. Sem né? arma. Não, a polícia... Sem é arma, irmão. Cuidado, oh, Dangerous. Não. Eu já peguei a garrafa e ah, falei, mano, vai pro pau com esses manos. de palista também, eu também já. o caralho, parceiro. Eu também. Eu também Mas que merda a polícia chegar e avisar você, ó. Eles vão te roubar. Aí, ah, gente, mas você tá aí pra isso! Impede! Você tá aí pra ajudar! E a polícia, tipo, falando: Não, mano, nós, nós ficamos rondando aqui, mas é, não, nós se os manos na você, é, você vai é se legal, fuder cara. aí. Foi é, tipo, oh, caralho, que isso? primeiro é, muda, é primeiro tipo de muda de é o primeiro mudo. É tipo Ele fala, ó. Eu não posso prender os caras e não posso te salvar, mas eu posso te dar um salve. Os caras vai mas te Sai mal. daqui! Tô, sai daqui. foi embora. Não foi embora. Duas, Caralho, duas três, quase três horas. Mano, de um, dia, um dia nós foi em Londres e tá numa balada assim. Aí o bem a foto do passaporte dele, ele tá com um moletom laranja, laranja aqui, igual mugshot, aqueles de prisão da Califórnia, shot, tá igualzinho, viado. o cara engordou Aí, lá, mano, né? nós foi entrar na balada o Febem deu o um passaporte pro cara mano, assim, era um, alemão. um hooligan, viado, desse é, tamanho. Ele cara. era do tamanho da o porta. Tamanho daquele cara da X-Men, é, Ele o era assim, Jog ele é é cara, exato, ele era igualzinho. É, os caras é tudo desse tamanho lá, Poxa. né, viado? É muito Aí ué. o Febem deu o um passaporte na mão do mano, o mano olhou assim, olhou pro Febem e falou assim em espanhol: "Donde estás la cocaína?" E riu, <laughs> viado. o pico da minha cara. Ah, mas mas a cabeça bravo, do mano. cara era desse tamanho, mano. <laughs> Só a cabeça, imagina a mão. Tá no Peguei o passaporte e falei, tem Tá no balada. <laughs> não, mas falou: tá no Brasil, aqui não tem nada. Mano. Agora conta o agora conta que aconteceu Aí nós, nós entrou. entrou na balada. Nós entrou na balada. Nossa, conseguiram? Eu... Não, entramos, pô. Passa... A, a entrada da balada parecia uma revista de aeroporto, tá ligado? Já jogaram a bala do amigo House, assim. Não pode nem estar tá com nada, com colírio, com House, nada. Entramos. Veio uma mina, atravessa a pista, assim... Ó. O Febem, ele tava vestido de drill, tá? Ele tava de coletinho por cima do moletom e de boné, mano, na cara, assim... Mano, eu encontrei... O parceiro meu, que era DJ, tava tocando. A gente foi encontrar esse parceiro DJ. Veio uma, mano, uma gringuinha, assim, loirinha de olho azul, atravessou o bagulho, foi pra cima do Febem na hora. Começou a falar no ouvido do Febem. O Febem <laughs> já olhou e falou... Da hora estourei. Não <laughs> sabia falar nada. De nice meet, ah, nice não, meet. isso aí eu sabia ele falar. Tá... Não, ele, ele, de... ele falou exatamente Go isso, Nice tu E a mina falando o bagulho para ele assim, ele não entendeu. Aí ele olhou pra mim e falou: traduz o que ela tá falando. Aí ela olhou para mim e falou assim: Quem pão? Quero duas gramas. <laughs> ah, mentira, viado. Ela achou que você. Não, tava... vai ver no Aí eu olhei e falei a mina: sai fora, mina do caralho. <laughs> Mas Não, você falou inglês. Inglês, lógico. Como Nossa. que você falou? Uh, Funk off beat. <laughs> <laughs> aí moral, a mina saiu fora. O Febê olha pra mim, putaço. E aí, maluco? Tá mandando a mina embora? Valeu, espanta coelho, pôs mano. <laughs> Eu confio, <laughs> e eu concordei com o Fê Falei, puta, essa tiazinha tá pra nós, pra nós, trás, Eu vou anotar isso. Espanta. É, espanta-corpos <laughs> é muito bom. É eu falei, espanta irmão, A mina queria a nossa droga e nós nem tem. Até ele entender a situação que tava acontecendo. Aí, a depois a dele, eu, ele perce... Aí eu fui percebendo que eu tava com aquele escolete e agasalho. A balada boné. inteira saiu andando perto eu de nós Eu ia perto de alguém e os caras já riam Falei, caralho, eu tô com roupa de você tá qualquer no fita, tô de top boy mesmo no Ele bagulho. Ele tava vestindo é, de é, top deve boy. Deve ser mano. o drip de quem deve vende o, o bagulho no Aí nós tava no camarim, assim, uma hora, o bem vestido assim. Nossa, o fita, fita foi foda. Mano. O mano que era DJ fazia uns mescal, que é tipo umas tequila Nós deu uns um shot de tequila, aí o bem foi no bar e falou, vou pedir já um drink. Já tava descaralhado já, essa hora já. Imagina como é que eu tava lá na Inglaterra, eu gritando. falando: vou pegar a cerveja pra nós aqui. Todo cara. mundo achando que você era tá traficante. Tipo isso. Aí nós tá assim, de repente eu vejo dois malandros olhando, falando, ó oh, moleque ali, ó. os caras já grudam ele ali, pum, e eu só sentado olhando. Aí eu cara, fui bem no que bar. Você fala, viado, porque senão... É, não, mano. mas eu não falei nada essa hora. Não, ainda bem que você entende, né? É, não, mas eu fiquei olhando os caras pra assim... Ele ficou me fazendo sinal, mas eu achei que ele tava zoando pra Aí, ele, mas, tava, fuder, ele, cara, cara, ele, tava dele tava pegar no... a cerveja pra nós Ele aqui, tava então. na fila, mano, chegou um maluco grandão, assim, fortão, ficou ali atrás dele olhando assim, ó. E ele na fila, assim, ó tirando o boné, pondo, olhando assim, e é eu bizarro, falei né? bem, sai daí mano, os caras tá na sua maldade, vem, vem, vem. Se foder, Meteu o sinal mano. da faquinha para o mim, cara já falei... os cara... Ele... aí quando foi bem virou, tirou o boné, o cara olhou e falou não é ele não, não é ele não, e o cara tava atrás do foi bem colado assim, aí, os cara saiu fora, eu falei foi bem sai daí mano Fora, e Ia entrar no BO, dia. nem sabia. Não, eu tava, eu tava, da, eu tava blindado na, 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 tava blindado na oração da minha avó, voltei tava daquele jeito da que, que as já falando, que isso, tá chapando, cara ninguém vai, Não, vamos, mãe, nós Ô, é, Homem, estamos... todo mundo achando que você era traficante, o outro queria é. te dar um pau, mas foi da hora o rolê? Foi ótimo. Foi, mano, nós ficamos... Ah, pô. foi maneiro, deu pra sair de lá, Não dar foi? um pouco, dar uma, dar uma chacoalhada, tamo Voltamos louco no trem, fizemos clipe no trem. Fizemos, fizemos co... clipe, voltando, Quando... mano. Quando nós misturamos tirou onda no bagulho. Quando nós, nós misturou a vodka com o energético, a cara das pessoas é Mó brisa. Eles não é, gostam? Não, é o que. Ninguém os faz. Fica, isso lá. Não, eu falei pro maluco, não tinha whisky, mano. Aí eu falei, então dá uma vodka aí. Aí o maluco pôs <laughs> a dose ele. da vodka e falei, agora Tom, me gente. dá um Red Bull. Eles estranham, né? Aí eu apeguei o Red Bull. Tá, o maluco, colou! Oh não! Oh, oh não! Oh, eu falei, oh, não, o quê? Ou <laughs> oh, sim! Aí mano, ele falou. Oh, mano. Eles falou odeiam ele falou meio em inglês, isso não faz bem. Eu falei, sou do Só Brasil. É aí ele falou, ah vai, vai tipo, tomar assim, uma cena Você cu, não é então. o primeiro brasileiro que brasileiro teve no, numa festa que a gente foi em Orlando, não sei qual parte que a gente tava, e aí eu fui num bar também, aí eu falei assim, aí fui perguntando se tinha gin não tinha não sei o quê. Aí eu falei: "Vodka e quatro Red Bulls". Aí ele: "Ah, tá bom, Pra que Red Bull? Nada a ver". Aí, né, Pra misturar, aí eu fiz um copo também. O cara não Aí ele falou: "What the fuck?". Ficou meio assim na balada, eu falei: "What the fuck o quê, man?". Aí ele tipo <laughs> Red Bull fuck, e vodka? Aí eu falei, yes! Ele, tipo, why? No, why? No. why? No, why? Por quê? Eu falei, so For good, muito vida. bom! Aí ele, no, no! Eu falei, não, muito bom, cê é louco! Então, tipo assim, eles não misturam. Mas qual que é, é a mano? Eles bebem so vodka com so é caramba? Então, os caras falam que lá, faz que mal Os rabo? rabo? Eu me cara, é achei é muito vodic, diferente. Os cara, caras bebem shot de vodka. Se é liga na fita, eu é fui lá na. que eu falei pra vocês que eu fui lá na Suíça, lá um dia, né, Zurique. Aí eu fui lá, fui na balada lá. Aí conheci os mano lá que tava fazendo a balada. ela é mó brisa que os mano lá, maloqueiro lá, é tudo tailandês, mano. Tudo pá. Os mano mó da hora. Aí to, os cara chegou, o pessoal com o drink deles lá era tipo um shot meio de tomate. Tipo uns. Um, um, uns Blood, um, Blood Mary com é, vodka. É, assim, né? é. Blood ah, Mary com vodka. Os caras querem tomar que é Blood a, Mary. Blood é, Mary é suco de tomate é, com, com vodka. vodka. Tomei, tomei o bagulho. É bom? Aí... Horrível. É, depende. <laughs> eu acho depende. Não, não, tem uns gostosos. Desculpa aí mesmo. quem gosta. Tem mano, os eu não hoje em dia eu gosto aprendi aí mas aí bebe, chegou bebe. uma hora que eu falei pros caras beleza irmão já tomei seis do, do drink de vocês agora a gente vai beber o meu <laughs> aí foi eu e a fila dos mano até o bar cheguei lá e falei eu quero um monte de tailandês junto cinco oh, doses de barracia. whisky e cinco Red Bull Pôr gelo no whisky eles estranharam mano, só olhando os manos só olhando foi a mesma sensação na hora que eu abri a primeira lata de Red Bull e passei pelos cocos os cara oh! <laughs> aí, no mano, whisky você ainda vai beber o bagulho comigo. Os Vai caras beber. O bebeu mano. meio tipo mano, como é que eles curtiram? Primeiro gole dos caras, os caras já um começou a olhar pro outro, assim. Mó bom o bagulho, mano. Tipo, a descoberta. é Uma O maluco falou, você tá armado. Dá um bagulho O maluco falou, eu mano. sou o dono da festa, eu vou pôr no cardápio. Essa bebida aí. Mano, aí aí eu você falei revolucionou pra ele. Ele. a balada, irmão. Caralho, é mesmo, hein? Ele revolucionou o bagulho. Eu falei pra ele, irmão. Quero royalties. Agora eu tenho inglês, eu falo aí, don't forget. Missing coconut ice. Yeah The drink of For club Put coconut ice Together E ele entendeu? Entendeu pô, Lógico, tô mano tô falando pra caralho Inglês agora, irmão Esquece. Mas tá fazendo algo Mano, ele virou porigrota Forget, Fui sobrevivendo Ele virou porigrota agora, <laughs> mano Virou? Virou porigrota ah, Sobrevivência porigrota. Você tá tentando Você não arrancar Alguma nada? coisa de mim, né? Eu <laughs> o Flayz entende O Flayz tá entende tudo, tudo. <laughs> Flayz entende tudo Sou, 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 sou Yeah, yeah, yeah <laughs> Você falou você falou cara, da Turquia, responde, eu fui e com e um bagulho é, louco lá dá. na Turquia. Ô, Turquia, nós Turquia quase arrumamos uma briga é com o Turquia. Salam, é salam, Mas salam, esse cara habido. só em é Istambul? Eu não conheci Istambul. Não, não Ficou só em Istambul, que era onde Eu, eu cheguei em Istambul, é pica, aí eu fui e peguei lá, um é. voo de uma hora pra um lugar que chama Bodrum. uma praia. Chave? Pss, é louco, chave, mano. Cheguei. Ele lá, mandando coloquei... os vídeo Cheguei nós. Cheguei lá e mandei comecei a mandar vídeo pra vocês. Ficou vindo Racionais coloquei... num hotel os... de cinco é, estrelas, é assim, mandando os vídeos pra nós. Tô então, aqui, quatro... Brudo, ah, com a vida é da coloquei hora. Coloquei os 4M pra pocar, velho, no bar do bagulho, uma pá de lanche, iate, uns coroa, uns coroa que colam no bagulho, de safatinho do. Mano, na Turquia aí o Mítico deu uma vivida, assim, porque nós saiu... Não, mas eu tava lá na... comemos na rua na, na, na caras. E os kebabzão, os kebab é. cabuloso, quebabe, né? Comeu um kebab e o Mítico achou que ia ficar órfão. Eu chorei, não. Chorou na rua. A gente cara? deu um rolê com a Anitta na nós balada, etc. Quase e só... pegamos dois Uber de porrada. E eu desci no banheiro, eu tava meio os louco. Os caras roubam a mulher lá. lá, lá, eu, lá eu, muito eu golpe, né? Eu desci pra ir no banheiro, só que, tipo assim, como a gente tava com a Anitta num camarote, era muito exclusivo. Só que eu falei assim, alright, eu só vou no banheiro e já volto. Só... <laughs> right. só que eu tava, let's do it, né? Eu tava. <laughs> é, é da hora, <laughs> né? Eu tava mano, pra lá. Essas tava... aventuras é foda. Mano, eu, né? tava eu tava muito filho. louco. Tava muito louco, mas aquele louco, ainda que você. Você ainda tá entendendo você ainda alguma coisa. Existe, ainda. Né? Você chega em casa. Eu já fiquei louco de nem pa Então eu tava meio louco assim, eu falei, mano, eu vou no banheiro, vou dar uma mijada, vou jogar uma água na cara. <laughs> porra, Anitta aí, eu tô me passando aqui. <laughs> mano, fui descendo, saí de um camarote. Aí do camarote tinha mais uma descida e outra. Só que eu tava saindo e tava vendo que tipo eu não eu tava já saindo não tava de Já tava uma caminhada vips, da é. hora. E o segurança tipo assim, vendo que ele tava doidão, já Falou. foi aproveitando, né? Vai embora, vai embora. Aí eu fui no banheiro é, na é, hora né? que eu saí, Fora, né? na hora que eu fui entrar para Mano, eu tinha que atravessar mais três coisas para chegar onde a galera tava. Eu não consegui. E eu não falava muito bem inglês e os caras eram da Turquia. Então, e tipo, falam muito nem bem falam bem. inglês direito. Então é. eles tipo, mano, sai daqui, você tá bêbado, foda-se. E aí eu fui para fora da balada, triste, mano. Os caras na balada eu triste, tipo, que merda, mano, Nossa. que merda. E aí eu fui do lado, tinha um barzinho. Eu fui no turco. Mano, inglês horrível, ele sem falar inglês, e eu pedindo. É foda, velho. Two beers. E ele, não entendendo que eu queria duas cervejas. Tem eu falei, que apontar, Meu... É, two beers, beers, beers. Aí ele, ah, não sei o okay. que, eu fui lá pedir duas. Aí na hora que eu. Na hora que o cara colocou as bebidas assim, ele. Mano, aí eu falei, ok, vou pagar, né? Graças a Deus, tá tudo certo. Lira Perdi minha carteira. Cantando. Puta Perdi que minha carteira. Pariu. Ah. Meu celular com 4%. Na Turquia, os caras dentro da balada. É, e eu dentro da balada assim. Me deu uma sensação de chorar. E de vocês não pensaram mano. e falou, puta, cadê o mítico, mano? Mano, nessa hora é cada um por si, entendeu? É, é né? O, o bagulho já tava daquele que... jeito, já. Se tivesse tipo, né, assim, no é mínimo a... esse cara vai ficar na porta da balada, essa e vai falar, é... mano. Falei, Sabe mano? qual que é essa hora? Essa é a hora que você pensa. Se eu sobreviver, eu vou escrever um livro. Mano, su, juro, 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 juro. Passaram é, várias tá coisas ligado, na minha cabeça. Eu olhava. Você morou fora, você tá ligado. Mano, eu olhava meu celular, 4%. Eu fudeu, mano. Ninguém aqui. Sem carteira, mano. Porque eu Podia entrar no táxi, falar quanto é que é, pai, e, e o endereço do hotel não sabia de nada. Mano, Nossa. eu fiquei uma hora. como no... é que Fiquei uma hora no frio, no ponto de ônibus, assim, agoniado. Qualquer uma pessoa que saia do negócio ia, eu não ia lá tentar ia sair entrar. que eu ia ficar pra fora também? Aí eu vi o Japa, comecei a chorar, abraçar ele, que era o que tava com nós. Obrigado, obrigado. E fomos embora. Aí na hora que eu cheguei no hotel, com ele, reclamando, né, tipo, triste, pô, perdi, perdi tipo, duas horas de rolê por causa de bebida minha, que não conseguia entrar. Que merda. Cheguei no quarto. Que bosta, mano. Vai se fuder, mano! doente. Posso beber assim também, vai se fuder. Ah, mas também não foi culpa minha. Aí eu ajoelhei assim no chão. Na hora que eu sentei, a minha carteira tava na minha calça, na canela. Ah, é de cacete, beba. O cara caralho, coloca o aquele, aqui, ele, um, caiu. Ele caiu, aí eu. Ah, achei minha carteira. Comecei a ficar feliz. Mas, tipo, esse <laughs> tipo de vivência em outro país é muito louco. Nossa, você ah, aprende muito nessas. Ah, aprende muito lá. nessas paradas. Nós Só Bob, assim, Não, os caras metem o pra lá, sempre. Nós indo nessa de... balada aqui. Tá bom? Beleza, beleza. Tô vendo, acompanhando aqui. E ele tinha falado, não, vou levar vocês num lugar. Nós falamos, não, nós, nós tá indo nessa aqui, mano. Não, mas eu quero... Essa aí tá fechada, eu vou levar vocês num lugar. Eu falei, irmão, Nossa. eu vou chegar lá, vou falar aqui, eu tô com a Anitta, na entrada. não vai entrar, doidão. Eu quero ir nessa. Tá fechada. Falei, irmão, aqui, ó. Mano, nós indo, ele não parou no outro lugar. Puta que pariu. Na hora que nós desceu, nós viu o cara no outro lugar. Eu falei, mente, que não? Nós gente entrou falando um bolo pra ele, assim, aí ele levou meio que em choque nós assim, aí nós entrou. Aí depois na hora de ir embora, não foi a treta com o Uber? É. Que chegou lá, nós tava sem. O que nós tava sem? Que nós ficou brigando com o Uber na frente do hotel? Ah, na, ele falou Nossa, assim: Nossa, foi o cash. Ta... Mas foi no mesmo dia, foi, é? Foi, é, é. Foi só dinheiro. Aí. Não eu... foi, viado, esse foi outro dia, eu acho. Foi no meu tempo. Eu tava dia. consciente, caralho. Tava? Tava. É, então foi vários dias que a gente viu. <laughs> e aí foi outro é bom, dia, então. Não, né, é mas essa, essa foi cabulosa, mano. Ô, eu pedi o Uber. Aí ele é OnlyCash. Eu falei, que OnlyCash, mano? Já tá no aplicativo, é. cara. Ele só falou OnlyCash na hora que a gente parou na frente do hotel. Não, é, Aí falou Only Cash aqui, ó. Aí eu falei, mano, nossa, o que, que nós vai fazer, mano? Falei, cara, não é nenhum país que eu posso bater nesse os cara. Os caras falam que o maior não. problema de lá é os Uber mesmo. Que é muito golpe, das... mano. mano. Ele começou a xingar, amigo. Que tem que, socar que chegar lá volante, no bagulho e já ligar que... pra aquele. Ele já falou, foi não vou parar pegar o um não. mano. Que tá tá o um preço para pega... ficar uma semana. Eu pegar né, com dinheiro. Mano. Até eu pegar o dinheiro dele o bagulho rodando lá. Pareceu um abençoado lá. Falou, oigão, loucão. Tava no mesmo hotel que nós. Falei, irmão, você tem 20 dólares aí? Imagina o maluco fã do. E aí, Gão, beleza? Irmão, presta 20 Foi isso, foi isso. Eu falei, você tem 20 dólares aí? Ele eu tenho. Foi, me empresta. Só pagar esse mano aqui. Aí nós pagou. nós quase ainda brigou com ele, viado. Ele tava batendo, ele tava tipo falando, mano. Aí quando você foi lá dentro, ele tava dentro do carro com ele. É, que eu falei, fica aí, dá uma segurança o mano, eu vou trazer Aí tem hora, ainda mais no desespero. Você começa a entender o cara tá falando. Ele falou, mano, avisa o seu amigo, se ele não vir com dinheiro, o bagulho vai ficar louco, mano. Tô trabalhando aqui, não sei o que ele ficava apertando o volante, xingando. Eu, meu Deus, mano. Devia ser o primeiro ou o segundo dia na Turquia, já tava dando isso. Cinco e meia da manhã. E aí eu fui pedir dinheiro pro cara do hotel, né? Pro recepcionista. Falei, irmão... Isso no tradutor, né? Em russo. Em russo não, turco, pro cara entender. O cara quer o dinheiro. Você não... Ele falou, mano, aqui os caras faz isso mesmo, eu não tenho dinheiro. Falei, ah, beleza. Caramba. Então, fudeu. Então, resume então. o bagulho que eu tô subindo pro meu quadro. É lá foda lá, já lá porque eu, foda. eu fiquei pouco nesses bagulhos que é mais cidade. Eu travei lá no aeroporto, lá na imigração lá, mano. Tipo, fui com a patroa, né? Patroa internacional, outro passaporte. Você foi a Surique, eles ela já passou batido, aí eu coloquei minha mala no bagulho, na Turquia. Essa é a pior sensação, quando o pessoal bo... passa Não, Aí com... o maluco passou, na... aí parou o um maluco na minha frente. E... Aí eu falei, eu acho que ele tá pedindo meu passaporte. Eu olhando a mala saindo na revista lá do Nossa. outro lado, meu passaporte lá dentro, aí eu... Falei, caralho, o cara não fala inglês, mano. Aí eu. Aí, eu... Aí chegou mais dois e falei, nossa, agora fudeu, você é preso. Aí eu fui mostrar o celular de relance assim, nem ia pra mostrar pra ele. Alguma coisa, ele catou meu celular. Vixe! Ele catou meu celular e, e só falou. Aí ele conseguiu falar uma palavra em inglês: ticket! <laughs> ticket. Aí eu falei, Porque ele quer, ah, saber ele quer quando ver minha você pass... vaza, Não, quando Ele queria chegar... saber pra onde eu tava indo, que eu tava fazendo conexão para ir tipo... pra... Aí eu falei, ticket, ticket. Aí eu olhei para ele e só falei, lembrei o nome da cidade. Eu falei, Bodrum. Aí ele, ah, Bodrum! Ok mano mas eu fiquei tipo assim cinco minutos com ele eu falei nossa fodeu. não dá uma Já... agonia velho você, é louco. você parece, ser jogo, embora, parece ser um ET, lá. mano a pessoa tá falando um bagulho que você se eu fica... tentava mano. falar inglês com ele meu inglês horrível. Entendendo. E ele os nem falava falavam, falavam, falavam. Inglês ele é o cara ele nem falava velho. que para todos os aeroportos todo, todo, todo tipo assim qualquer conexão qualquer aeroporto ele vai ele vai para revista especial ele vai passar linha algum bagulho vai acontecer os caras cara... Parece algum colombiano traficante ser? juro. Toda não vez. Não sei qual é que é. Comigo também mano, rolou comigo isso. A caralho. última rolou um bagulho feio. Comigo acontece mais no Brasil, mas fora, com ele, mano, toda vez. Aí os caras embaçam muito na dele. Aí lá na Rússia. Na Rússia, não, no Qatar, vem pra sala. Nós fazendo uma conexão nos Estados Unidos, vem aqui. Os caras não falam nem inglês, né, velho? Aí, mano. Mas aí... já não sabe falar muito bem inglês. E na eles não os se esforçam. Não, fala, não se esforçam. Nem um voltando isso. da viagem, o mítico com seis tênis na bolsa, quatro iPhone. Nossa. Mandou marcha Aquela... no bagulho, ah, né? Mandou marcha. Nova York, gente, aquelas coisas. Mandou marcha. Eu tava assim, tinha mandado é. marcha. Não tem jeito. Mano, aí o mítico só tava tipo. Ele tava com a cara cansada, voa assim. Ele Foi falou... declarar? que declarar? Falei, declarar. Então não. já sabe o que acontece. Aham. Né? Uhum. Aí, ele... aí o cara só. Eu passei de blaratinado. Na hora que ele viu o mítico, ele vem. Já era. Aí o mítico só falou assim: se for taxar, taxa logo, eu só quero ir embora, mano. Juro. É, mas. Pô, nós é só aprende esse. que nós é latino quando resumo nós saímos. Porque os caras tratam nós igual, mano, tipo, não é daqui, Mano, pá. é muito foda. Tá Antes de eu já falei, eu, já, eu senti, eu falei, olha lá, olha lá. A Galera, lá. O cara era. já olhou pra mim, os né? caras olham e falam latino. É, é, exato, latino. Mano, tipo, assim. E os todo... caras já ficam com mano, um é te olhando assim, ó. É foda. O que você é? Ou não, I, I have a big podcast in my family, no Brasil. que artista. E os caras, tipo, mano. Aí, resumo, tem que desenrolar. A última vez que é eu fui. Os caras, mano, umas tecnologia nova já existe, mas de, de bagulho de ver pólvora. Aí abriram meu bagulho, aí eu tive que tirar a roupa, aí tive que botar na calça, aí tira, sei lá o quê. Mano, eu comecei a olhar assim, eu falei, caralho, mano. Tipo, mas ô, sabe, que sabe qual que é? Nós temos a mania de se explicar igual nós se explica em português e inglês. Os caras é papo reto. Se é, é sim o quê? Ou não, mano? artista. É. é. Bigger. Muito número. Grandão. Foda. E aí? Aí eu falei... Eu essas palavras eu, eu, em inglês e já era, eu falei assim, Você eu... ficar tentando se explicar, eu tenho um podcast, eu faço isso e aquilo... Foi. Os caras... Fala aí como fala, nós entrou o a é assim, vez. bagulho assim, arti... Eu já... O maluco começou a fazer... Nós quase entrou. Entrei. O maluco carimbou. Passamos. Nós entrou em seis. O sétimo ficou. O sétimo ficou. O cara perguntou onde vai ficar. O sétimo não sabia. Ele fez o seis voltar. É. Conta aí o resto. Aí o... Quem era o sétimo? Ah, não... Não vai tá. aí o Aí o... o, o... O cara começou a fazer pergunta igual uma abordagem, mano. Sabe a abordagem? O que você faz da vida? Como Mas é e que é? o quê? Mostra Mas mim. eu não sei o quê. E eu comecei não, tá a entender não, aquilo não. em inglês. Sim, tá Aí eu fiquei igual ao mítico já. já. Eu meti aqui, ó, em português. Os caras <laughs> cara desenrolando e eu do lado aqui, assim já. Aí, Ô, pai. amigo, se eu for ter que voltar, já fala logo é, também. não mano. vou ficar sendo o meu amigo. Eu assim, cala a boca. Eu falei, cala a boca. Falei, mano, véio? fala o mínimo possível, parceiro. E o bem já, pá, pá. Não, Falando não. em português, tá aí. Tem, tem, tem dinheiro. Nós sacamos os placos, assim, ó. Cartão. É, foi assim. Oh, nós mostrou cartão, nós mostrou tudo. Tem não sei o quê. Em sete pessoas, passagem de ida. Passagem de ida e vez O cara falou assim pro Mítico: tem dinheiro? ao o Mítico. Eu não sei. Sa... <laughs> muito. Você muito. falou? Uh -huh. não, muito. O cara falou assim: não sei o que, eu tava muito puto já. Caralho, viajando para fora, 15 horas viajando, aí o cara tem dinheiro aí? Aí ah, <laughs> aí ele falou, aí ele falou alguma coisa, quanto? Aí eu falei sem zoeira, eu falei limitado, Você falou limitado, uhum, eu falei limitado, aí o Vitor ficou não, olhando mas é assim... porque é dinheiro em mão, era o cartão. é, cara, mas eu sabia. fiquei achando que ele tava me tirando, tá ligado? Mas é, é as novidades, Aí o Vitor falou não, ele tá perguntando se você tinha dinheiro ali para viajar, mão, é, aí na mão, na eu é, falei, ele é, tá perguntando Achei que ele tava mentindo, né? Tipo, você tem dinheiro pra ficar aqui? Foda. Foda. Você é louco, tem foda. dinheiro pra caralho. Valeu, oh, meu irmão. Você é louco? Limited. <laughs> mas é isso. Em Londres foi a mesma coisa. Mas aí o cara falou pra mim: e o cartão de crédito? Aí eu. Eu não tenho cartão de crédito. Aí, <laughs> como assim? E aí? Não. Isso é minha cabeça falando comigo. Aí abri minha carteira. Pegou qual? Lembra da época que nós era da Adidas lá? Mentira, mentira, você mentira pegou o cartão, cartão preto da Adidas. Meti o cartão do Visa da Adidas na mesa. Falei: toma aí, meu Mas cartão é patrocinado de crédito. Da patrocinado do bagulho. Esse é meu cartão de crédito. Visa da Adidas. E aí ele, o cara já para. Ah, já travou. Não não, entendeu aí nada. Ele o, nunca o, tinha visto nada. O Good Cop e o né? bad Cop. Um falava assim: não, ele... libera os caras. O outro: não, foda-se esses é, caras. Eles começaram a conversar. Aí os caras começaram a brigar entre eles. A hora que eles brigaram entre eles, nós falamos: ganhamos. Estouramos. <risos> Estouramos. <risos> Estouramos. Essa porra teve, teve uma vez que os caras brigaram entre Aí foi a hora, que, que, foi a hora que ele só olhou e falou: tá bom, mano, vocês têm dinheiro. Falei, não, aí todo pô, mundo balançou assim: o dinheiro, assim. Tem uma ah, vez que o Ronaldo me salvou. As notas, senhor. Nessas, cara, nessas é viagens meio... pra fora. Oh, cara, pros cara. Tem uma vez que me. Como sempre, me pegaram e me levaram pra uma sala mó estranha. Eu já fiquei tipo, caralho, fudeu. E aí como o foi cara. No foi, eu não sei se foi no Catar ou nem a outra. Aí o cara abriu, aí ele tinha um bagulho diferente assim pra na mala. Aí falou: o que, que você faz? Aí eu falei, né? A minha resposta já tem o maior podcast do Brasil. Não, tem que falar a... artista, mano. Aí ele falou assim, Hã? é? Falei, é, com quem você conversa lá? Pô, isso dá para entender, né? No inglês, com quem que você entrevista lá? falei, ah, várias celebridades, principalmente do Brasil e tal. Aí ele olhou assim, ah, fala, quem é esse? Aí eu falei, o Ronaldo. Aí eu mostrei o Ronaldo. Na hora que ele viu, eu e o Ronaldo, assim, ele. Ele gelou, né? Caralho, saiu é do mundo Nossa, vai deixar a minha ah, foto melhorou, da tropa mano. do bruxo na, no pente, velho. Faz, faz. Na hora que eu falei o Ronaldo, o cara mudou. Você sabe como o Guimê tirou vista dele? Ele foi caveja. Não, isso aí eu tô ligado. Quando você é artista... Ele você foi tem com que... a veja. Não, quando você, artista, a você você veja tem que... quando você é artista e vai tirar o visto de artista, você faz uma pastinha de tudo que você já fez. Tá ligado, né, Cezinha? Sim. Você já vai no bagulho e já, é, já mostra o... Os caras foi quem só fez assim, ó. É um PDF. Você que tem tava é com um PDF oh, na mão, coitada, né? o PDF, né? Mas coitada, a galera bagulho. que sonha ir pra fora ou que vai viajar já deve estar tá traumatizado ouvindo nossas histórias. É, mas é tá o tipo programa do aeroporto lá, mano. Ola. Nossa, Nossa, bagulho tá Nossa vai não, mas assim, Nossa, fora, fora os vai pe... preparado Não, o Superrengue é que nós estamos tá falando um rim. Qual aqui, a novidade os caras não gostam de pobre, mano? E nós é pobre viajando o mundo. Agora nós temos uma condição, tá ligado? Mas os caras não gostam de pobre, mano. Os caras olham latino, pobre, mexicano, pobre. É assim que os caras pensam, mano. Tá ligado? Hum. E aí, nós temos que sempre rebater esse bagulho, porque é o que nós construímos, né, mano? Tá ligado? Ó, nós temos que sempre estar tá se provando quem nós é, tá ligado? Aquela fila lá e que, que a mulher é o meu, meu passaporte de vermelho, você lembra dessa? Todo ah. mundo passando, ela Ela me perguntou deu, isso. Deu anote o bagulho, o adesivinho já vermelho. deu logo em vermelho e já falou Eita. espanhol comigo. Tipo, pode ser B.O. Tipo, você pode ser é. um B.O. Vai pra fila dos B.O. Você é, tipo, ela quis dizer Não, ela tá pra tá mim. com o inglês todo mundo, eu chegou nele. Tica, tica, tica. Eu falei, <laughs> mano, caralho, já. Pum, vermelho em mim. Eu Bum, falei, vai se, é, se, é se foder, mano. Eu não consigo viajar de boa, mano. Eu não mano, sei, mano. How Ariano, Não sei o quê. Que garoto é pirata. Eu falei, vai. Deixa eu oh, te falar, mano. Eu cheguei em Portugal lá. Quando eu fui de férias agora. Caralho, viajei de férias, viado. Vai ver na fita. Você foi pra, pra fora. Lisboa, pai? Fui de férias. Caralho. Foi meu pastelzinho? Velho. Não, porque eu achei o do Habib's melhor, mano. É muito melhor. Todo mundo fala. O né? bagulho dele é azeitona e. Ah, drink é em que é pastel? Porque... De é Belém, é Belém, de Belém. O do Rabidos é melhor. Eu ou... achei. Isso, Isso é um eu insulto. Eu acho que o meu oh... organismo já tava. É um ah, do... mas eu posso insultar eles porque eu, eu sou indígena. Lá, eu eu posso um insultar tempo. eles <laughs> o resto da vida. Né? Ah, então eles sabem. Eu fiquei lá falando. um tempinho. O, o também. Nós podemos insultar os portugueses o resto da vida. Nós é indígena. Past... Não, não, não. Tudo bem, mas o pastel em si, velho. Mas é que tem eu tempo. acho que eu fui num que era hype. Num... Você morou lá. Você deve ter conhecido um local mais pá, ligado, velho? Ah, você morou em Portugal? Morou. Fiquei lá um tempinho. Ô, velho. Gajo. Mas só pra terminar minha história. Cheguei lá. Passei na imigração suave, porque o mano que tava lá na bagulho era brasileiro, o polícia dos caras. Tava tudo certinho, caí para dentro, nem olharam minha mala, nem nada. Cheguei 5 da manhã, só o meu voo chegando. Aquela fila gigante, só eu e mais um voo. Suave. Comecei a andar com a patroa que era da Europa pra pegar outros voos, começou, mano. Ela passava direto e o pessoal, não, mas... Deixa eu... Passaporte diferente. Passaporte cor... azul? Mas vamos passa. Azul é lado, o o Bordozinho passa. É agora que você começou em uns lugares que o bagulho é sincero mesmo. Tipo, que é a Europa mesmo. Que o cara olha e fala: nunca vi um cara igual a você. Na, tá Suíça, na Suíça ela tentou dar o um papo, falou: Ó, oh, tô aí, vou trampar, sou da pá. Ele é... tá comigo. A moça só falou: tudo bem. Vai lá, Mas eu outro. quero falar com ele. Nossa. Na lata, assim. Quero ver se ele tá contando a mesma história, né? É, p... Mas, mas assim. Mas muito, nem passou muito, ah, né? muitos anos de, né? De abordagem, ah, né? É, cada um em um lugar. <laughs> Pô, você já chega lá treinado no bagulho. Já, já cada chega. Cada um em um lugar, já, já. Tá ligado? Eu perguntei pro Pompom, e dá Eu perguntei verdade, pro parceiro dia, a primeira né? vez que eu tava indo, eu falei, como que é o bagulho? Ele falou, é igual o enquadro. É mano, meio que isso mesmo. Só que você você só que tem que, que, falar que saber falar é a língua que dos caras Só que no enquadro, às é vezes, você não precisa tirar a roupa. Eu já tive que tirar a roupa. Oh, tirar a roupa é foda. é foda nossa, não, Foi pro resumo mesmo. Tirar a roupa fui, é foda. Foi foi de cueca resumo. E o cara, Pessoal o cara vai passar ficar, uma, não, uma, é, uma é foda, pistolinha véio. assim na sua cueca pra saber se tem pólvora. É igual quando o mano olhou pro seu e falou: Donde estás sua cocaína? Caralho, velho. O cara falou isso pra nós, mano. Na nossa cara. No seu nariz, mas ele era muito grande. Mano, a nós porta. Mas era moleque não jogando bola. Um tapa do maluco. Não, viado. Já viu aqueles campeonatos de tapa, dos russos alemão? Ô, irmão, ele era o tamanho pra da mão porta, dele. irmão. Ele tava dentro da porta, com a cabeça encolhida dentro da porta. Os ombros dele batiam no batente da porta e a cabeça dele tava pra Ô, baixo. mano, o maluco pegou meu maluco passaporte é assim, ó. É. Igual uma figurinha, ele pegou o passaporte do FB, sério. Mano, nós viado. entrou no bagulho, nós entrando entramos, porque era dividido, mano. A parte de balada <laughs> gay é e Qual a balada. Aí nós foi entrando, pai, eu olhei pro Caveiro e falei assim, mano, foi bem, esse É porque nós aqui foi tá atrás meu... dele, ele saiu eu andando. Saiu andando um retom... Eu tenho essa peça, é, mano, é, mano, eu saio andando. Ele sai andando, mano. Ele larga todo mundo, foda-se. Eu... Eu agora eu, saiu eu parei andando. de fazer isso, mas nessa época eu falava, calma aí, deixa eu achar esse bagulho. O e saiu andando. Ele vai. Aí nós foi atrás dele. Aí, mano, o bagulho era separado. Eu falei, mano, esse bagulho aqui tá esquisito. Chegou pás. uma tiazinha é, é e falou nós assim. nós que nós entramos assim, no bagulho, ele eu... a tiazinha olhou pra mim e falou, não é aqui. Aí eu falei, é aqui, tô de pulseira. ela falou assim. Tem certeza que você quer entrar aqui? Aí eu olhei uma, tá, tinha uma, tipo uma televisãozinha de quebrada, tava passando uns bagulho esquisito na televisão. Aí eu olhei para ele, eu falei: "Mano, esse bagulho que tá passando aqui não é". Mano. Só que, que nós eu passe, ficamos, só bagulho. que nós ficou se olhando entre nós e falando: é, "Não, não você é você tava balada. se olhando, eu tava na frente não deve daquele ser essa jeito balada. De acelerado. Vale, falei, aí falei, nós achou e aí, ele mano? e falou: Irmão... Não é esse lugar que nós ia. Ele falou: "É aqui, mano". O cara apareceu nesse... E mano, na hora que nós parou, mas e uns olhou ao redor. Quem tava na balada, os manos com as roupa de couro, já aquele bagulho doideira, mano. Eu olhei falei pra frente, assim, Não né? É possível que o parceiro chamou Eu olhei uma... pra frente tinha que dois é, manos de não. sunga de couro de mão dada olhando pra minha cara. Aí que eu ia entrar, falei: ô, oh, não é aqui não". <laughs> mas Mas deu meia volta, falei: "Mano, que que é isso aqui?". Falei: "Não é, não é aqui não, mano". Aí nós voltou e eu perguntei pra moça: "Onde que é a entrada?". Ela falou: "É à direita que eu vou você" desculpa, moço. Só Ela que nesse dia, avisou, todo, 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 tanto a gente quis comprar droga com nós, mano. É, que mano. eu fiquei eu, bolado tá mano. ligado? Chegou... chegou uma hora que você fala, cara Chegou uma hora que eu xinguei uma... Horas depois que aconteceu aquele bagulho da mina que foi pra cima dele, chegou um <laughs> mano e falou, cara, eu quero duas balas. Eu falei, mano, você faz o seguinte, vai tomar no meio do seu cu, mano. É, aí ficou, ficou todo foda, mundo na minha cara. No final aí, mano. já ficou deselegante, então não, já. Ficou horrível. caralho. Porque nós não podíamos ir pra lugar nenhum, que já tava todo mundo... E nós gatou 100 reais no maço de cigarro. Ah, nós isso nós fomos num kebab lá, mano. Aí esse daqui tava na picota ainda, do mesmo jeito. Do agerino, né? Aí o cara já turco. chegou nele, achou que ele era um bagulho pá. E ele já, mano, pum, começou um desenrolo de mil graus no bagulho. Aí... Caralho, a roupa é... É, mano. É Mata, uma brisa, Não, na moral, né? o cara, cara era... era igualzinho o Febem, era só igual, que mano, turco. Só que da Turquia. Era igual. Aí, ah, mano, não, que pá, que eu achei que você era de outra caminhada. Só que a hora que, um, viu, Febem, hora que ele viu, foi bem. viu, aí ele já pff, ele já pulou aí, alto, assim, ele olhou e falou, mano, sai é da minha área, eu bem, sou brasileiro. Aí o cara, não, mano, sai é turco. Ele, não, eu sou índio, mano. Não, você é turco. Ele, não, mano, eu sou índio. E nós olhando esse diálogo dos dois. Tá assim, ligado? E eu aqui tá comendo ligado? meu kebab aqui, vendo os dois um debate da Pão, eu aqui, ó. Você é turco, você não? É índio, não mano, eu sou ó, índio, Fê bem. Você é índio? Não, eu sou igual a você, descendente, indígena. né? Descendente. De indígena. Da hora. Tá ligado? Lá do Nordeste, Mas aí o Brasil é bem mais da hora, né? Não tem o que falar, mano. Mas é da é. hora nós ir lá Muito viver mais o bagulho, mas a vivência é, mas que nós tem aqui, mano. Quando a gente, voltando ao assunto da música que era o foco que perdeu, né? Mas foda-se, não tem é problema mas, não, Enfim, E quando. Não, mas, era era é esse é, é o bagulho que a molecada falava pra nós lá. É, teve um moleque que falou, mano, você tá revolucionando o bagulho, Trots. nós nunca, tipo assim, o maluco falou, ver o jeito do mundo inteiro aqui e só reproduziu o que nós já fez. Vocês chegaram com um bagulho que. Caralho, é de você. Mano. Nossa, deve ser é. muito louco ouvir isso, mano. Pra nós é ser uma vitória. Não, não, é o voucher, viado. Porque tá na linhagem certa, entendeu? Aí mano? eu falei pro cara, não tem jeito. É os devidos. É o país do futebol. Vocês <laughs> inventaram, mas de onde é o Pelé? Aprimou, é. Vocês acharam que na música ia ser diferente? Não é. No é. swing tá aqui? Não tem. Tá quanto aí? 1x0 pro Ituano. Você acredita, velho? Ah. Mentira. Você não conta. Ah, você não é, perguntou. 1x0 pro Ituano. Eu não queria que ninguém perguntasse. Mas já faz tempo que tá 1x0? Já faz tempo. Eu tô me segurando aqui, mano. Tá com outros minutos? Não, tá acabando já, tá no 5 de acréscimo 95, perdemos Não, perdemos um não, quer é que é Corinthians é mesmo, né? É agora Bate que, que Bate e sai o gol de coxa do jogo. Essa era a hora que o, um o, né, o crente fazia um gol de coxa. Eu tô muito chato de um gol de coxa de canela. Você lembra quando nós era moleque? Nós acreditávamos que o Corinthians, Corinthians ia lá é e virava foda, né, o bagulho né, no final, mano. Ó, lembra ó, disso, primeiro mano? Primeiro jogo. Isso rola sempre, Rola sempre. Rola. Pode rolar agora. O jogo não existe Mas nós empata, nós não ganhamos. Antigamente nós Corinthians e Goiás, no Pacaibu. O Ronaldo tava voltando de lesão. Falei, nossa, Corinthians e Goiás. Começou. Fernandão, 1x0 pros caras. Falei, caralho. moio E meu pai já me olhando, tipo, putz. Se cê, acostuma, filho. Não, e já falando assim: você é pé frio do cara, isso não é. <laughs> Fernandão e Paulo Bar, dois filha da puta, né, mano? Contra a ah, nós. 2x0, e Arley. Falei, que isso? Já mano? era, lá. 3x0, Goiás. Mano, aí ele saiu um gol do Dentinho. Que ano isso? 2000, 2000, ou 2009 ou 10. 2009? Acho que é 10. É do Ronaldo, não é? É? Porque 10 eu acho que o Yaller veio jogar no Corinthians no seguinte. Aí acho que era 9, final... é o campeonato de 2009, que o Corinthians podia ganhar a tríplice lá. Paulista, Copa do Brasil, Brasileirão. Aí o... saiu o gol 3x1, gol do Dentinho. Mano, faltava 10 minutos, 15 minutos pra acabar o jogo. Mano, eu gritei tanto. E eu... Se você falar pra mim que o Corinthians não ia ganhar aquele jogo, eu ia falar, você é louco. 3x1, vai fazer 4 gols agora. Eu tava convicto que o Corinthians ia virar. Ah... E aí? Não, virou? É isso que eu tô falando. Não virou, não. Tamo 4x1, mas eu acreditei. Eu ah, tinha o tá. sentimento. Eu achei que tinha virado. Não, eu achei que ele ia vir com a história eu que não virou, não. Eu não lembro desse jogo. Agora o bagulho mas... é tá muito. Mas hoje em dia esse não, sentimento então. não toma mais conta não. de mim. É, porque não acontece, mano. Já teve situações no passado que a gente, se a gente for olhar, a gente olha e fala assim: caralho, o Corinthians virou esse jogo, mano. Não, e outro? Esse jogo. Ano passado o jogo que teve mais gols. 4x4 com o Grêmio. Não sai mais de dois gols, mano. É, e tá também ligado? teve a situação tipo... com o Atlético Mineiro, que eu olhei e falei assim, mano, caralho. Gol que do Roger gol... Guedes. Ele tava lá. Eu, gol, eu fui do... nesse Você tá no estádio? estádio. Como é que foi esse gol lá? Eu fiquei olhando pro Vitinho, saiu o gol, nós olhando... assim, Caralho, mano. Não é possível. Eu nem conseguimos falar. Eu relembrei meu tempo de infância, mano. Porque é tão raro isso mais acontecer. Eu visto o um Corinthians jogo que jogar eu fui, desse jeito. Porque eu levei meu pai. Agora os caras cruzar na área a bola. Não tem nem mais o Gil. Tá só o Yuri aberto lá. Bicho. E o Yuri Alberto jogou hoje? Mano, jogou pra aí o Yuri Alberto, ele, às vezes, ele tem um sério problema que, tipo, a bola vem, perfeita. A bagulho tá perfeito, aí o que, que ele faz? Cabeceia pra fora. Acabou o jogo, Chuta tá? Tuano ganhou o jogo. Não. Não dá pra entender, irmão. Tuano ganhou. Moleque jovem, ele vai ser Acabou. um cara foda ainda, eu tenho fé, mas. Você tava tá naquele difícil. jogo que o Corinthians, que teve o expulso lá, o Gabriel errado lá? Uhum. Sei, o Palmeiras, o gol do jogo sei. Levei meu pai nesse jogo Camarote Caralho, tomando uma massa Tomando uma massa, é o gol do jogo Tirou uma, Foi tirar uma onda com o velho Meu pai deu uma bica naquele vidro do camarote Eu falei, isso mesmo, mano Você pode aqui, caralho, foda-se Ele, cara, mano, gol do jogo Ah, Jesus, não tem ah, mais Ô, Augusto Melo E foi não, lá, um passe gente. Esse ano tipo... é onda do Corinthians mano. Vai sei de irá, pé mano. Eu ia divulgar <Porra>. Teve, e, e esse lance é engraçado que, Quem que tenta fazer o passe pro Jô? O Maicon? O Maicon, que era Michael, pra ele ter... Ele dá o passe, pega no cara, volta no Maicon tenta de novo No meio das pernas E aí passa, mano. Era, isso, mano. mano era pra ser gol Por mesmo Era pra ser gol mesmo Ô Jô, obrigado pelo serviço prestado no Corinthians, mano Faziam os gols, Você mano, foi pica, monte. mano Jô, você foi embaçado Ô, mano, é, Um é ano. 17 filhos Um cara que tem 7 filhos fora do casamento, mano Esse cara, ele tipo Ai, assim ele, é, ele, ele, mano. é sério, velho? Uhum. Oh, acho que saiu a notícia que ele tem sete filhos e acho que quatro é fora do casamento. A mulher descobriu cinco. Moleque monstro. Moleque Guarda monstro. esse pinto, Joe, pelo amor de Deus. Ele tá jogando ainda, não foi? Ele não voltou a jogar voltou, no Voltou, acho. Né? Foi pro Amazonas? Sei lá, viado. Mano, Amazonas ou Nordeste? Alguma coisa assim, eu não. Eu vi mano, que ele voltou. Ele mas... voltou, mas eu não lembro o time agora. Eu não lembro se foi Amazonas. É porque nasceu o um novo filho e ele falou, mano. Vou no hoje eu vou voltar, né? Tem que trabalhar. E eu, quando vocês voltarem, vocês vão rimar. Isso aqui não tá aqui à toa, não. Puta, não, é vamos. Na hora, né? ah, Com vamos, Com certeza. E o Se vocês não rimar, eu rimo, irmão. O, homem é o ali o pose do Roto, preciso perguntar pra ele como é que faz um boneco. Ah, o pose e o Neymar são fértil, né? O leite é quente, né? O bagulho. <laughs> bagulho puta Encostou, que par... já é, era, é, né? Caralho. O cara é demais, né? Caralho, eu 33 anos, irmão. Já fui casado, já tentei de tudo. Já fiz muito gol, mas nunca, mano. Eu falo, caralho, os caras encostam. Acabou. Caralho. Não doideira. É? Doideira, mano. Você é papai já? Eu Quantos sou. Quantos anos? 12. Seu fiote tem 12 anos? Que isso? Você tem quantos Sim. anos? Eu tenho 20, 29, eu vou fazer 30 agora em fevereiro. Caralho, você Eu não teve... sabia que você tinha um filho velho, velho assim. É, é, não é velho, mas não, é velho. Né? É? já tá na... Não é velho, mas pra ele é velho. Quer é ver? 12 anos tá na quinta sexta série? Ah é. Que isso, doidão? Nossa. Você é papai E você é rapper, então agora é uma cobrança, né? Pai rapper. É, porque tipo assim, que nem a minha filha pode estar me vendo agora. Beijo, filha. Pode estar me vendo agora. Mano, é uma responsa, mano, cabulosa. Com certeza. Caralho, mano, eu, mas eu, você eu tem ter você... responsa desde cedo, mano. Você tem cara muito de jovem, você não tem cara de pai. Apesar de você todo ser. Todo mundo fala, todo ah. mundo fala. Mas isso é bom. Aham. Uhum. Tá é tipo... Você tem um ar muito de jovem. Muito é, muito... tal. Não é, corte. é, isso é bom pra caralho. Eu tô bem, mano. Ah, isso. mas isso mas tem um lado bom de, tipo assim, você tá... também tá vivenciando todas as fases ali da sua filhinha e tá acompanhando tudo, né? Não, e quando Porra, ela tiver numa um idade jovem. mais pá, eu ainda vou estar tá na crista da onda, mano. Exato, eu vou conversar tá... de igual pra igual com ela. Falar, mano, calma, pá, bagulho assim, assim, assim pá, e. Vambora. E o que, que ela acha do seu? O que, que ela acha do seu momento, do seu trampo? Mano, ela me pede vídeo. Ah, pai, você conhece Fulano? Aí eu falo, conheço. Mano, teve um tempo para trás que ela pediu um vídeo pro Veiga Aí eu falei, puta. <laughs> é, um... eu aí, aí eu mandei uma mensagem pro Veiga e falei, pô, mano, pá, meu filho ele pediu um vídeo assim, assim, assim. Consegue mandar? Aí eu achei que ele nem ia responder, mano. Eu falei, puta, eu acho que o Veiga, pô, agora deve estar tá foda pra ele, né, mano? Muita mensagem, para eu até entendo. Ele foi e me respondeu, mano. Falei, puta, que da hora. Ele foi, mandou o vídeo, mandei pra ela, lá, já mandou. Ah. Mostrou pras molecadas da escola. Tipo, mano, isso é muito da hora, isso é muito tá ligado, chave, mano? Caralho. Tipo, de a, de a criança olhar e até e falar assim, pô, meu pai, pai, não sei o quê. Tipo, mas ao mesmo tempo é uma responsabilidade muito grande, mano. Tá ligado? O Fê bem sabe como que é também. Com certeza. Ele tá falando Papai. que. Mas não sabia que ele tinha uma filhinha de 12, caralho. É. Tá ligado? É uma responsabilidade cabulosa. Hein, Morro da pinga, volto pra frente, né? <laughs> Fiat, tem vem? uma filha de 7 anos. Caralho, esse cara é meu papai, mano. Não, você ah, nem sabia. Mas é, que... é sossegado, mano. Por isso que eu sou tranquilo. Só fico na cervejinha mesmo. Não, eu, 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 eu quis dizer achei que vocês eram uns papais novos. Mas, Mas não, já... não papai de acorda é. já. É, papai. Não, não. A gente tá um ano, chorando, tenho tem tempo. 33 anos, de É, curva. mano, eu tô 33 eu tenho, eu tenho no. Esse ano eu faço 35. Vocês estão bem demais, mano. Que isso, 35, Não, na hora mano. que o Cezinha falou que tinha 38. Mano, mas o Cezinha é surpreendente, ele né, é o mano? 38, mano, não, não, mano. Todos vocês, mano. Vocês já bem. fizeram o encontro do Cezinha com o Noge, do Canal 90? Puta, ele parece. Não, também. ele parece, mano. Parece. Ele pare... Eles Hoje dois... eu falei Canal 90 aqui. Parece. Eles dois têm que ir, mano, tirar uma foto um do lado do outro, mano. E é dois mundos diferentes porque, ó... Não, não, ele é. Uh, o, Caralho, o... agora que eu parei. Ele é, ele é um NOG, canal 90, e ele. É uma é, soma mano. de muita coisa. Caralho, viado, <laughs> cheguei agora tomando Os essa. Os caras tava falando de você. E eu quero aqui, ó. Então vai. Vamos de reps? Mano, isso aqui, uma de grau, verdade. Já, já conheço, já. Teve uma época que já, eu vi muito vídeo disso aqui. O boné aqui. já virou 30 graus pra direita. É, já, ficou de já mano. E natural, eu não precisei fazer nada. que vai mexer por causa das expressão, ele vai virando. <laughs> Você faz assim, ó, ele vai virando automático. Olha, sozinho, ele vai fazendo assim. sozinho ó. que ele viu o boné Quando de você lado. vai ver, mano, já tá de lado o bagulho. Bonézinho de lado, abusado. O bagulho quando tá de lado, fodeu. Nossa, aí não, é melhor não, deixar, deixar assim mesmo. Quem nunca viu um vídeo no YouTube que é tocando Pumba na -pumba MPC? Não viveu o YouTube, tá ligado? Então eu olhava isso aqui, irmão. Não, isso, não. Aqui, isso aqui pra mim é tipo. Mano, o Igão, ele é tipo assim. Ele é a enciclopédia do YouTube, irmão. Já ah, prestou atenção? Assisti tudo. Pumba la pomba na MPC, não. irmão. O cara inventou o YouTube tá ligado? do jeito que tá hoje, parceiro. Sem Ô, Igão, eu te acompanho de muito tempo, você tá ligado, é, né? Desde que você era moleque mesmo. Moleque, moleque, moleque Aquele mesmo. Você... Aqueles ser de filho. Vocês dois ali, pá, na sua goma, achou? Na sua goma. Na, de, na, na sua de pás, goma. De plástico, né, é, dele? Você é, com os moleque. É você milha, mano, com os moleque do funk, viado. Desde. Tem um vídeo seu. Tem um vídeo seu que é de miliano, viado. Não, por isso que... Isso até foi um bagulho da hora que, tipo assim, os caras viram esse vídeo e os caras... Oxi... Porque os caras querem desmerecer, que agora eu faço um som, uma parada, aí falar, né nah, agora o Igão tá boizão, quer fazer som. Oh, vai seguir. No primeiro aí, dia aí. que nós trocou ideia, você falou pra mim, quero Puxa fazer é um som, um mano. mano. Primeiro faz o que dia você que quiser. Os moleques tudo novinho, né, posso? mano? O Ig, o, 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 o Kevin, os caras tudo novinho, mano. Você não sei sei não, não. no meio dos caras, viado. viado. Os caras tudo girininho, que nem eu. Esse bagulho, viado, sem maldade, esse bagulho é muito louco. A gr 6 era só uma casa, agora um. Os caras têm a zona norte inteira, é amarela e preta. É, verdade. Eu moro lá, eu posso falar. Abençoada. O Igão foi o primeiro youtuber... Tipo assim, nós gravava vídeo usando os funk e tal. Eu levantei essa bandeira. Tipo, mano, na época no YouTube, funk era lixo. Quem era funkeiro era pobre, fudido, da favela, não sei o quê. Aquele preconceito é um monstro. E nós, tipo, não, mano, o funk é da hora. Você, você era é DJ, louco? né, Mítico? Aham. Uhum. Eu tô ligado. Já trabalhei com o DJ da Condizila, Três anos fui eu também. Eu tô ligado, mano. E aí o, o Igão foi, tipo assim, teve a Dani Russo que fez uma playlist de funk, que ela falava da música e dançava. O Igon foi, tipo... Mas na bala que ele falou assim, mano, eu vou fazer a playlist vou chamar os MC. Os MC, vários MC novo brotando e pá. Então, na época, ele, ele ele meio que travou o YouTube mesmo de tipo assim, ele tá fazendo a playlist com os mano. Perfeito. É porque era a trend da época, né? Era a minha playlist de funk. Então, tipo assim, você mostrava o funk que você tava ouvindo. E aí eu fiz o que eu já tinha a coletividade com os mano. Eu vamos. Vocês têm coragem de cantar no meu vídeo? Não, que MC que você quer? falei, não, todo mundo que tiver aí vai cantar, foda-se. E aí eu fiz esse vídeo, aí esse Isso vídeo. Foi muito foda. Rigaçou. Você fez o 7 antes do 7. É? É, exato. Pop popularizar o bagulho, tá ligado? Foi muito fácil Puta, esse, esse vídeo, viado, é lendário. É eu clássico. lembrei dele, tipo, nós falando é chave, da MPC, cara, é eu lembrei desse vídeo seu. Clássico eu eu lembro que entrou o menor da VG no, no, na playlist 2, entrou o menor da VG, até pedi desculpa, mano, o Vox tava cantando, eu tava ali embrasando, aí entrou o menor da VG, eu fiz assim pra ele. Jesus Cristo, é você, cara. Mano, eu travei na GR6 quando ele entrou lá, eu tava lá um dia oh, lá. Ele entrou. Ele entrou, você oh, ele entrou, tava, maldade, ele entrou cara, lá ele é... no estúdio Eu travei também, que eu sou fã dele, mano. Mano, ele é, ele é. Mano, o menor é, da é, VG. É, é, oh, é, tipo ele. assim, eu sou da Vila Maria dele. ele é da Vila Gustavo, mano. Eu acho que é a fita, e era pra Por isso ter... que é VG. É isso, é, era pra vocês. Então, vocês têm mesma idade, era pra vocês oh, E pega a visão. Os moleques do funk tem mais cultura de MPC hoje em dia que os moleques do rap. Não morreu a cultura de MPC dentro do funk. Não. Os caras tem uma cultura foda do bagulho. Os DJs tudo MPC. Mano, as MPC é novas, os bagulhos show com MPC. Nenhum cara de rap faz show com MPC quase. Se tem um, dois, mano, é muito, tá ligado? É, mas é porque no rap acho que a MPC sempre ficou dentro do estúdio, né? O barato era Também. o DJ, né? Exatamente. Mas é o, o, no, no funk o no bagulho funk sempre é... foi ao vivo. É, ligado, é. Mó é o os né? Mano, o naipe. Quando os caras batendo no tamborzão no meio era de era show. e nós... da época dos ódio de cara, gato, cara, né? de jeitinho não, ah, e roda, psh, de, psh, funk psh, também, não, roda assisti, de funk também. Roda de funk no galada, Rio. Né, Você vai no show do Kawan? Que o DJ Nossa. dele destrava na MPC até hoje. Tiro, tiro, tiro. Pra caralho. Tic, tic, tiro. Cara, tira, Jesus tira. Cristo, meu Deus. Neutronite, né, mano? Oi, Bastante como que foi disso. o k aqui? Foi cabuloso. Né? Viado. Ele já veio duas vezes. A primeira foi um clássico. A segunda, dois clássicos. Ele ele a primeira um clássico, a, segunda, clássicos. <laughs> a primeira vez que ele Sei veio, eu assisti. Você cantou com ele, né? Da casa... foi foi a segunda. Que escreve, é... que Mestre, das Mestre, das Mestre das Fugas. Mestre das Fugas. Cara... Ô, mano, juro, juro. Não foi, tipo, assim, do meu lado. Não foi ensaiado. E muito menos forçado. Por exemplo... Eu não, eu, a calan música é inteira cabuloso, eu não sei mano. cantar, né? Então eu fiquei no beat. Alguns momentos da música eu sei, mas eu tava aqui, ó, <laughs> E o bagulho foi aumentando, eu vindo esse idiota aqui, mano, é você sabe, pô, vocês cantam, você sabe o, a energia, o bagulho subindo. Contagia, né? É, eu, verdade, eu peguei e ele cantando e o Cauã. Eu, é. eu falei, mano, para mim foi um dos momentos mais históricos da, da, da Muito marcante, verde, né, né? Calan, Ô, cara, foi histórico Eu mandei uma mensagem tipo assim, pelo amor de Deus, na primeira vez, fala assim, se ele podia, por favor, vir com a máscara. Ele é louco, molecão. Você é louco, eu vou encostar aí. Só Nossa. que, mano, juro por Deus, ele com a máscara. Não é ele, mano. Não ele é, velho. Não é não outra é. Não coisa, é. Mano. Tanto é que ele tava de máscara e saiu, foi pro um banheiro ele. Tá ligado, meu parceiro? Se liga o que eu te falo. A porta do banheiro fechada, sozinho. Eu falei, vixe, eu amo esse Já cara. Já entrou na brisa do é. bagulho. Mano, foi Ô, ele, Eu acho que, tipo assim, o Cauã... Kawan... É ele consegue ser a personificação de, da, da, da cidade de São Paulo, mano. Maluco é monstro. Ele Puta, é a cidade de São Paulo em aí, pessoa, mano. Ele é São Paulo, irmão. Ele representa cada mandrake de cada viela, de cada quebrada. E... e... O Cauã é esse moleque, tanto mano. Tanto é que você é. tem, um, tem um, Tá ligado? É bizarro, tem um mano. Tem pode fazer visita lá que o Scooby foi na casa dele, e aí você vê o tanto de que, camiseta de quebrada que ele tem. Mano, Pelo ele recebe de todas. Ele, tem, ele recebe base, de todos bagunhos, os times, né? mano. mano. E ele recebe de todos os times, posta foto, tá ligado? Pô, recebi essa daqui. Você é louco, velho? Eu fui num baile ele dele, é acho que era 2012. E aí, era lá no Passarela, lá em Osasco, lá, mano, mobiquinha. Tô pra... ligado. Sério? Já foi? Tô ligado, lógico, mano. Eu moro ali do lado, pô. Ah, é verdade, isso é de Pirituba, Jaguará? Ja... Jaguara? Jaraguá. Jaraguá. Aí, firmeza. Aí, eu fui nesse show, meio que escondidinho assim, mas fui, viado. Na hora que ele falou assim, começou a cantar Mestre das Fugas. Ele apaga a luz, que hoje é os moleques de Osasco que tá no toque. Viado. Eu lembro de eu falar assim, meu Deus, ele falou com nós. Entendeu, e, mano? Acabou. Ele, é mano, foda, é, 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 é muito é, foda quando você ouvir a sua cidade no mano que você admira. Ele Pá, é que é São vídeo Paulo, quando mano. ele, ele Trump, é São Paulo. Que fala, tô com várias novas aqui, meu parceiro. Escrevi várias. Pá, isso aí é o bagulho, tá ligado? Ele é, São, tipo... Paulo, ele é São Paulo, mano. Ele é São Paulo, ele é personificação real mesmo de São Paulo. Aí você vê o Cadu rimano no set dele lá. É os D, caralho. Jesus Cristo. Você é louco. Ah, vai se foder. Ó, inclusive, eu é tô falando aqui, a gente fez a Pod Party ano passado. Eu tô querendo uma edição da Pod Party Funk. E o meu headliner são dois. São dois headliners. Eu já sei, com que... GW e Calan. E eu quero que se foda. Caralho, GW. mãos, nossa. Eu quero que se foda. Caralho, aquele foda. som não, do GW ei, no sample que falar... do Kanye West Stronger, GW... é o GW mais para frente que Pô, existe. o GW ele é Man. uma máquina, mano. Man, é uma máquina frente eu, é eu queria fazer um que show é para ele, ele chegando de asa, é ele de anjo, mano, chegando, fazendo é caralho oh, lá, Como né? que ele consegue, viado, fazer tanta música? Mano, ele é uma máquina, mano. Sabe o que ele faz? Todos os bailes. Ele falou aqui, ele falou aqui. Ele falou, mano, que, que ele ele falou... o meu segredo é o seguinte: eu levanto, eu entro dentro do estúdio, põe um beat, começa a rimar que nem um maluco, sobe no som de Cloud e espera o hit. O DJ faz o hit, velho. Isso que ele falou. Ele Sério, falou, mano? Solta o tanto que de voz lá... que tem a capela no, do GW, ele grava no baú e sobe. É eu tenho uma máquina, de irmão. Dele, ele, mano. É, ele é uma caralho, máquina né, é... é, mesmo. Uma máquina. Ô, ele tem 18 milhões de ouvintes no Spotify. <laughs> Não merece menos, Mano, né? Mano, quando eu eu não sabia que tinha 18 mil na hora que eu vi 18 milhões. Eu fiquei tão feliz e falei Caralho, é 18 milhões? É isso é isso. número de quê? Eu, eu achava que era um bagulho caralho, que né? eu curtia muito, mas um, muita gente curte. Ô, mano, se for contar com os povo de Baile que não tem acesso ao bagulho que é escuta muito cara, mais. é muito mais. É, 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 é muito, muito mais. Mais. Gigante, mano. Quem cara, tem também. Spotify, e pô? E não coloquei, tem com, tem ele colocou aqui com o um track suitezinho da Adidas, um chinelo e, eu, e um óculos na moral, trocando ideia quietinho. E eu falei, caralho, velho, é só brisa o okay. quê? Ele falou, mano, a única coisa que eu fiz de brisa mesmo... Eu construí uma jacuzzi que meu pai gosta. Ele falou assim, fiz uma, um ofurô lá pro meu pai. Olha que maluco cabuloso, Uso mano. que um bagulho, viado. Ele, ele é, é muito dica, monstro. Ele, então, é... ele é cabuloso, eu mano. Eu fui fazer... no show dele uma vez, é bem C... louco, mano. Você vê, mano. Ele, ele rima, começa. Do começo ao final, ele não para. O show não... É Tem um grau. momento que ele para e começa a rimar pra caralho. Ele para. Filha da puta. Senhora, então, nossa, mano, mano, essa pode parar de ser funk. Quer nem saber que vai ter esse estourado. Eu calma, Cauã GW, é o que eu quero. Fui Tô no com você, Todo irmão. respeito ao Céu. Levaram o Playboy ali. Mas se fosse o GW, com toda a tecnia que tava pro Playboy ele derrubava aquele AMB. Com certeza. Você é louco? Ele tem eletrônico, louco. tem funk, tem rap, tem tudo. Hoje em dia o Brasil consome o Brasil, né, mano? Esse bagulho é muito louco. Antigamente nós ficavamos muito refém do rap gringo, do bagulho. Hoje em dia não tem isso mais. Cê é louco. Nós temos os números de Drake, de Rihanna, Lógico. de quem for, Viado, tá imagina o GW só falando assim: ó, vou foder teu batalhão <laughs> com a minha a piroca, piroca de, de metal. metal. Que, mano, tem uma. Acabou, tá filho. A daciosidade. É assim que se fala. Isso, o cara é audacioso. Falou, eu vou foder <laughs> teu batalhão com a minha piroca de metal. Esquece. Por que metal, mano? Ele podia falar de carne, mas ele queria <laughs> falar de metal, irmão. Ai, pra querido. ser mais bagaceira ainda. Cezinha, por gentileza. O que, que é para fazer? Cantar? Ah, o... trabalhar um rap, pouco, rap, né? Vai. Tá bom. Faz o RAP aí, por favor. Eu primeiro você, Max. ou você, um. Marcos? Nossa, isso aqui vai ser bom, legal demais. Bom, como eu. Beber, co né? Ó, vou fazer o um seguinte, como eu comecei a beber antes, o bem começa e eu termino. É? É, né? Então Justo, tá. né? Eu comecei a beber antes que ele. Eu tenho que ver a letra aqui, cara. Que ela é aí, nova. Ó. Disco correcto. Não, é, mas Febê? eu vou fazer. É, peraí, o disco? Hum. Falo, não pode falar o nome não ainda. Não, não, Já não, não. falei. É, o Já previsão, de... não, previsão. Meu disco novo vai chamar Baixo do radar. Chave? Que não te pega. Tipo o Narcos. Ah, é... A picota do moleque. Você ele, viu? Provavelmente. Era... Você acabou de falar. Olha ele, olha A picota do vagabundo. O Narcos. Abaixo do rato. Olha ele. vai se foder. Olha ele, se liga ali. Tipo o Narcos. Do... Fez assim, <risos> <ó>. <risos> oh, ele fez assim, ó. Você pegou a visão? É porque não, ele, ele sabe que você tá falando picota do Olha vagabundo, Mas eu acho que o disco deve sair entre abril e maio. Ah, já, já. Já, não tá longe. Não, é. não tá longe. Ah? Já. Não, parece que tá longe, velho. Não, não, eu falei, já já, não tá longe. Não, tô falando, não, não, tá tá longe, longe não, eu não tá longe. não tá longe. Estamos no mês dois já. Não entrando. tá longe. É. Eu devo ter metade, um pouco mais da metade pronto. Tô fazendo. Ou então ainda. você tem que trabalhar. Tem várias né? bombas lá guardadas. Tem umas é. cinco, seis bombas ali. O bem, ainda me deve uma sessão de estúdio. A hora que você é quiser. ao vivo. Não, requisitado não, só tipo assim, pra mim vai ser uma honra. Não, é só você chegar lá. É que Dando você buquenço. ficou, é foda, sua agenda tá melhor. É, mano, mano. você também, tá viado. Aí quando você o fala. para mim subir aí, dele, não, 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 não. Não. <laughs> não, não. Eu. Fala real. Que, né? Eu que convivo, eu acho pra que. Mas você. É isso. Não, uhum. você tem esse local de fala, eu não. Porque Subiu. quando ele fala para mim, ou oh, vamos fazer alguma parada, vem aqui no pó de pau, vamos fazer algum bagulho, eu, eu falo, Igor. Só fala o dia. Vamos fazer um churrasco primeiro. É, cara. Sim. É que eu acho Esquece que. Esquece esse bagulho da. Do trampo. É, vamos, que... vamos tomar uma da risada. Ainda é mó da hora, mais E é isso que a gente eu sou bom nisso aí. Você é bom. Sou... Você ainda tá bom nisso? Isso. Ido... Não. Isso tô... você era bom, mesmo. Tá desenrolando mesmo? Você é tá, louco? Tá. Você ah, você tá um, era pai. Nas férias ele ficou todo dia fazendo churrasco para nós. E esse cara aí, quando Monstra. ele colava no bagulho, ele tinha um romance antes. Sim. E a moça era bem sossegada aí pra ela aguentar ele não querer ir embora nunca. Não que ele dava Sofria. trabalho não com os trabalho, amigos, mas, tipo ficava assim, feliz de não, ver ele, os amigos ele, e não queria. Ele ir embora. gostava de estar tá ali fazendo um bagulho e tomando ele uma, gosta. tá ligado? E a resenha, então, é genial, né? ele, ele gosta lado, de ser um preparador. Mas ela era mais sossegada. Era pro lado, tem alguém assim, ó. Não, não, não. Ela também <laughs> deixava, não deixava ou era. Não, deixava. Mas aquele é deixar, tipo assim. Fudeu. Vambora logo, vai? Seus parceiros, né? Seus parceiros. É, Seus... Tô ligado. Esse bagulho de, de grills é da hora, <laughs> velho, ah, vamos beleza, vambora, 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 mas vambora, bem sério. Vocês <laughs> que é chave, né, mano? Esse bagulho de rap ele deve ser legal. Legal, mas vamos embora <laughs> ver vamo sério. Mas mano. ele não queria ir embora, mano. Nunca. Vai embora como, viado? ia. Os caras só contando mentira. Mano. Falando mal dos outros, nós é, tomando cerveja. Mano, lembra aquele dia que o Dionga fez som. um churrasco? Que? O quê? O fez um churrasco aqui em São Paulo? Lógico que eu lembro. Que ele que eu alugou falei. um... Sei lá o que ele alugou. Viu o samba ele samba Ele alugou né? um ex-hotel. Era uma mini pousada. Ele Isso, alugou o bagulho mas inteiro. Mas quando lá... Ele, colou, o o, o Jonga... cara que não é sério de lá. Nunca. Eu não, mano, juro por Deus. Nesse dia, nós comprou Só quatro caixas de rabibis. O dia que você tava dormindo no sofá. Você dormiu no sofá, acordou eu e continuou é, a resenha. Lógico, esse é meu estilo, eu durmo, acordo. <laughs> quando eu viu, olá. tava. Eu a Jojo Todinho e o Johnga trocando ideia. Eu, juro, eu olhei, e falei: Caralho, que, cara, que foda. Tô uma resenha brincando. massa. O Djonga falou assim: Eu tô aqui em São Paulo e Costa. Aluguei um lugarzinho. Eu cheguei lá, era uma pousada que ele tinha alugado inteira. Ele alugou Nossa, um hostel. Ele alugou o hostel. É, o rosto é. é inteiro. Aí ah, nós, caralho, é chave. Aí eu tô vendo, caralho, o Djonga viado. Só os negrão aqui. Você tinha o cara feito o Dexter. A primeira vez esse dia que eu lembro que nós trocamos a ideia né? do podcast foi o dia, do foi É, isso aí. Eu lembro disso. Aí eu falei assim, saí e fui comprar os um que filho. Eu falei, eu vou fazer, uma, vou fazer uma presa, né? Só que a minha presa daquele momento, rabibão. Falei, é nóis, caralho. Patrocino, caralho. Foi mó naipe, sim. Aí do nada, chegou a jujutar o dia. Eu falei, eu quero ficar aqui, mano quero ficar nesse lugar aqui. Ficamos muito. Oh, nós trocamos ideia. Oh, a Jojo deve ser uma responsa, é, mano. É? Eu sou fã dela. mano. Eu sou muito fã dela, mano. Ficamos numa a mostra lá, hein? Eu só olhava uma grande e só ria, velho. Coisa Até aí ele eu dormiu. dormiu e acordou e continuou rindo. Foi Puta, isso. muita cerveja me dá sono, mas aí também muito uísque também. Fica anima, né? Não, aí já acontece igual aconteceu com você na Turquia, né? De se perder. Carteira vai parar na canela. <laughs> Só que chora na esquina no de rolê. Desesperado. O que é o no outro dia é foda. Ô, Joga, vamos fazer mais churrasco, mano. Por favor, mano. Só quer saber de fazer disco, essas coisas também. BH, filho. Mas claro o, bom, o bom é que quando você ficar velho, depois que você começa a aprontar, você já tá mais velho, você já acorda no outro dia, já faz um stories e fala: Ó, ninguém mandou me chamar, mano. Eu tava sossegado. Vocês me chamaram, entendeu? Eu sou assim. Então, mano, quem tá numas comigo aí, ninguém mandou me chamar. É, tipo assim, você já, já me tô... conhece. Não, já esqueci. Já vou comer um, um pastel ali, comprar um carro de cana, foda-se. Me liga me qualquer chamaram... coisa, me liga, mano. Você não, você não tem aquela. aquela ressaca moral no outro dia. Hum, já passou, já não consigo ter mais, não. Já era, mano. Chega uma hora que você fica uma mano, anestesiado, que mano. Mesmo. É um vez que eu bebi no outro dia, eu fico, tipo, caralho, falei um bagulho nada. Não é mais moral, não é física nem mesmo. O bagulho você acorda. Eu não tô zoado, nem se eu mandei alguém velho tomar velho. no cu, eu tô, loucão, eu tô loucão, eu falo, puta, mano. Não, você Foda tá só isso. com seus parceiros, mandou tomar no cu, ele sabe que é. Não, né? mas não. isso daí já é automático. Não, isso é normal, pra não. Não, não. Se tiver também no meio mas, de tipo, alguma pessoa. A nossa reunião acaba. A nossa Passou, passou. Não, acaba quando já alguém tá muito louco, Acho que quem bebe tem que ter noção de tipo assim, mano, o cara tá bêbado. Deixa ele. Se ele não se passar muito. É assim que acaba a reunião é, do Brian, fala: tipo, acabou, não tá vai falar sério mais. Tá você tá vai bom. ficar puxando assunto Foda. comigo, mano? Tipo, Aí não, não dá, cara né? mano? Bela, deixa essa porra pra lá. Aí não deixa dá. Deixa essa porra pra lá. É, deixa eu Amanhã quieto eu aqui. É, ideia. Deixa essa porra pra lá. Vai ficar puxando assunto comigo aqui, eu vou falar o que você não quer escutar, mano. Então é me deixa isso. quieto aqui pra eu outro, vejo cada bêbado, um. Eu cara, bêbado, eu falo: mano, me deixa pra lá. É, mano. Me larga nessa porra aqui, nessa vala aqui, cara Não, é. Antigamente eu acordava, às vezes, na ressaca moral. Hoje em dia eu acordo e os caras ontem você, eu falo, vocês me convidaram para é a responsabilidade de vocês. O eu tava em casa, começa, né? Ontem, suave. Você lembra Vocês o saco pra mim sair, eu não queria. Então a responsabilidade é de vocês. Duvido se apertar ah. um play. caralho, você viu o timing? Oh. Você viu o timing? Essa merece uma é. cervejinha, moleque. Eu vou fazer uma rima aqui. E quando eu apontar, vocês falam obrigado, obrigado mainstream. Certo? Certo. Será que dá? Com dá. certeza. Demorou. Vai no tom aí, senão a gente puxa. Você que puxa esse bagulho então. Ensina nós, Firmeza? Vai. Vou tentar. Pra ver o que não existe aqui, vários tão dando zoom. Que é minha posição que não me põe em lugar nenhum. Tipo xingar Playboy, fazer dinheiro e virar um. Mas cada um, cada um. Obrigado, mainstream. Por esse tipo de visão, a minha segue de jejum. Elas balançam o bumbum. Obrigado, mainstream. Faz capaz de Six -all -all. Correu em zigue-zague. E correu tanto que eu já vou Tá num comercial da Nike. Boca de nascente fala água sem saber. Ai de mim, se um dia eu. Eu para de correr, obrigado. Mainstream, tudo nosso e nada deles na família. Eu nunca tive ninguém do três poderes. Armadilha, o que mais tem dentre os prazeres? Mentira, o que mais sai da boca dos rappers? E eu que também sou um, não fico de fora dessa. Nem sempre deu para falar a verdade pra polícia. Obrigado, mainstream. Mais um sobrevivente, meu silêncio diz muita coisa pra, pra muita gente. Quilos de droga viraram quilos de, de rap, rap. Obrigado, mainstream. mainstream obrigado, mainstream. hip hop. Ah. Oh. Obrigado. Eu sou seu fã, caralho. Obrigado. Nem sempre caralho. dá pra falar a verdade pros PM, não dá. Nem sempre. É, isso aí. Essa, essa música aí vai estar no meu disco novo e chama isso aí. Obrigado, mainstream. É, da hora, né? Pra caralho, viado. Tem que agradecer, pro, pro, não pro, tem que criticar. Pros fãs, pros fãs entenderem. Não vai ser nesse beat. Vai não. ser nesse beat? Não. Não? Não. Então manda tá. isso pra mim. Ih, pode deixar em aberto. <laughs> mas é claro. É bom meu. deixar em de Deixa em aberto, não, tá. de malandro, Lá, hein? Lá, aberto pô. Deixa em aberto. Não, mas esses baratos não é isso aí, minha, Eu peguei uns beats que eu tinha, botei no MPC e falei: vamos levar pro programa. Se eu pá. já coloquei minha voz, primeiramente é meu. É, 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 é isso então, se resume. Não, esse esse beat segura é com o malandro. filho dele. Quer fazer um rap remix, cara? Quer fazer um. Eu quero. Vambora. Eu tenho um Bumbé, é eu não gostei. Eu cê gostei de você tem ver. Ô, Rariel mandou um cabuloso no faz disco dele. Aí, mano. Tá voltando. Cezinha, tá voltando não, você não teve aí. O Igão é Mas muito que ver, bom a letra. Pega aqui. aí, pega aí. O Igão é o Vamos ganhar rapidinho pra gente, mano. Espera eu você, voltar, Igão. Eu vou beber essa é cerveja que ela é vai. Essa cerveja esquentar, eu vou beber pra você, depois você pede outro, firmeza Pra quem nem ia beber, né, parceiro? Eu não tenho mais, moi, porque meu celular não fez backup, deixa eu ver. Cara, eu fiz um. Mas, ô, Igor, agora eu vou perguntar eu pra vou você. O que você favor. tá pensando fazer? Um EPzinho, um álbum? Mano, eu, eu por conta Passa que. essa visão. Por conta que eu não tenho tanto tempo pra ficar em estúdio, pra fazer essas paradas. Seu pai gostou que você fez um rap? Seu pai gosta de rap. Meu, eu tô pai, ligado. Go... meu pai gostou mesmo. Mano, minha mãe, meu pai, eles ficam ouvindo eu, eles curtem, tá da ligado? Hora. Isso é chave. Isso é louco. Minha mãe demorou pra caralho é? pra me ouvir. Minha, é que minha mãe é nova, tá ligado? Então, é mais nova, né? É, mãe nova, é minha nova, ela minha já família. gosta dessas músicas. Agora minha família vai em todos os meus shows, é mó brisa esse bagulho. Isso não é chave, viado? É muito louco. Você já morou sua demorou. filha demorou. na parada? Ó, minha filha já a Liz foi. A Ali ficou já. em cima do palco, viado. Ela, ela, tá ela lá. Ela o último já... show do Braime no Terminal da Lapa, eu tava discotecando e a Alice do dela. lado, com eu segurando a mão dela. Mas assim, a minha, fi bagulho... a minha filha tá gosta mais das músicas do Braime do que das minhas músicas. É, é ela gosta muito mais. Deixa os garotos brincar, ela pira mais. A garota de Londres. Ela pira muito mais no, no Brian. E eu, eu, tipo assim, ó, por exemplo, eu soltei um EP agora. Só que eu consegui fazer CP, tipo, seis músicas em dois anos. Tá ligado? Seis músicas eu achei boa. Tá ligado? Porque, tipo, eu não tô toda hora em estúdio, eu não. Não tô vendo os moleques toda hora e tô, tô fazendo isso aqui toda hora. Pode pá. Galera, pesa na sua, né, velho? Ah, dá uma pesada, mas é normal. Mas eu isso. falei, Ô, deixa meu camarada, caralho. Os caras fazer o bagulho. Vocês Mano, tem uma pá de gente, vocês pesarem. Se vocês pesando no meu parceiro, ele é da hora, moleque, sou... da hora, cara. Molequinho simples, né, suave? Que não, uma... é que ah, primeiro é a capa, depois não pode. Ô, deixa o cara, caralho. Caralho, deixa o cara, mano. Caralho, galera, engordurando a sua, Gordura. Engordura. Que isso, mano. Mas é bom. Aí eles vão ter que aguentar. Não, mas é isso. É, tá certo, é isso aí. I Já <laughs> aí o Last foi que eu falei assim, mano, eu não consigo estar tanto em estúdio, o que eu vou fazer agora? Vou ficar coletando música e ficar soltando trampo Mas assim, EPzinho, um álbum, um EP, um álbum, toda hora eu não vou ficar soltando música solta. Isso aí é uma criação, mano, você tá nessa brisa. Aí passa o ano, você vai amadurecendo mais as ideias, você fala, vou ficar trancado, vou ficar um ano só fazendo podcast, os caras vão achar que eu tô de chapéu. Aí chega no final do ano eu tenho um álbum. Ah, bagulho. Você vai evoluindo sua brisa. É que isso ver, que eu quero. Tanto é que esse som, o meu o Vegas tá estourado aí. Esse soco veio... é da hora, hein, viado. moleque é abençoado. Conheci esse moleque tem três anos, fiz é, esse som com ele Eu ali, lembro tem dois no dia que a gente foi gravar lá o negócio do Tropa do Bruxo lá, mano. Que foi eu, ele o Kian. Ele é fofeu pra caralho. Eu conheci ele lá, eu já tinha trombado ele. Eu falei, caralho, mano. Eu, lembro que eu olhei pra cara dele e falei, moleque, quando for sua vez já era, irmão. Você é e, muito... bem, ele toma conta, a né? Sua, sua aura e, é de abençoado Quando for você, já que é, ninguém. Ninguém seguro. E eu falei a mesma coisa na segura. tropa do Corinthians E ele na maior humildade, assim, será mesmo? Na será tropa do Corinthians que... ele falei, ele campar, já. Era, era antes de hora, já é Eu acho parte. isso do Danzo, viado que eu acho O Danzo, o Danzo é da hora baçado, cara, baçado, não é Que caneta, velho Mano, juro, eu vou pra estúdio com o Danzo assim E quatro minutos ele faz uma música Eu fico, tipo E ele bêbado lá falando comigo É assim mesmo, Foda. Eu não achei a, a linha, mas eu tenho outro celular. Mas eu juro que eu, um dia eu mostro. É que eu não gostei, eu sou maior não. fã do Igão, músico, tá? Você tá falando sério? Eu quero ser seu empresário, mano. Não, não precisa. Não. Ah, calma aí. Isso, Só isso. vou te dar dinheiro? Ah, então eu quero. Mano, eu invisto em você, apesar de não precisar, mas eu invisto. Que eu confio. O Igão. O Mítico, ele é meu Ghostwriter que ele vive e eu escrevo entendeu Ele é meu trepador Mentira Não, viu? antes, antigo É Antigo ele... ah, A, não a antes versão antiga antigo. dele Agora você tá um dele, né? Tá mais cegado Ah, tô cegado, né? Mas, mas aí Tá mesmo? Eu coletava as histórias do mítico e ia passar a caneta é. Mas tá ligado, malandro não para, né? Não para, ele... É, dá um tempo Eu tô com tempo <laughs> Eu tô com tempo Tô com belo tempo Eu tô com, eu tô com tempo <laughs> tô com aí Tô comendo tempo já é. Tô suave Tá ligado Cadê? Nossa, Chegou sua aqui. vez, bota o fone, filho. Já tô com ele. Você não então vai escapar, eu tô, escapar, já tô com ele. Isso é muito louco, deixa essa porra aqui. Pra que é computador, né, filho? Isso aqui é muito mais louco. Seu wi-fi aí é monstro. Colecionando tênis e alguns desafetos entre armecs e honorários. Um equilíbrio é certo e o que te deixa feliz? Nessa selva de concreto, músicas pra eternidade. Meu novo predileto, em outrora eu vi que falta indignação no mesmo mapa, mesmo CEP sem buscar a evolução. Fiz chover com 10 reais e a volta da condução se tornou inquestionável a minha disposição e vi. Vários pra tentar, poucos pra aprender de fato. Rimação são instrumento, o resto fico abandonado. Estão em busca de adereços, não deixar legados. Tão rasos, eu que sou chato por tá dando papo. Por mim, pelos meus. E eles não posso deixar. Um dia já esteve pior. Deixa a tristeza passar. Por quantas vezes eu vi vários amigos chorar? Olhe ao nosso redor. Reis e rainhas por lá. Pode mandar buscar no morrão. Flares Encontrou com o Lucas, trouxe a solução. Escapar da solidão. Que a mente é terra fértil e vive em colisão em colisão, em colisão. Arquitetando sonhos blindado por dentro. Eu já vim treinado. Um vício é o crescimento de quem tá do lado. E o ditado já diz: antes só que mal acompanhado. Por isso ligo o Marquinhos e o Gui para tomar de assalto. Por mim, pelos meus. E eles não posso deixar. Um dia já esteve pior. Deixa a tristeza passar Por quantas vezes eu vi vários amigos chorar Olhe ao nosso redor, reis e rainhas por lá passou por mim, pelos meus, e eles não posso deixar Um dia já esteve pior, deixa a tristeza passar Por quantas vezes eu vi vários amigos chorar Olhe ao nosso redor, reis e rainhas por lá Ai... Caralho, porra! Gostou desse beat aí? Oh, que beat Esse de... é mais a sua onda, né? Que beat de malandro, hein? Mano, eu tô aprendendo que, tipo assim... Fala mesmo. Todas as ondas são minha onda. É da hora. É assim que tem que ser. Moleque, liberdade é, é de expressão, tá não, ligado? Mano. Vamos surfar nas ondas que vier, Cê, mano. Vamos pra cima. Tem que fazer o que gosta. Não, e tipo assim, e na verdade eu gosto de muita coisa. Só que às vezes eu vou tentar fazer, não é agora que eu tô pronto. Eu vou não, mano, continuo. você tá sempre pronto, parça. Bota a cara na parada, moleque. Vamos que vamos. Caralho, mano. Pô, vou te você falar. tá sempre Ó, pronto, Brisa, é mano. Coach. Depois dos bailes do Brime, qual que é o que a gente queria trabalhar? A gente quer fazer uma roda de samba do Flesma. É, mano, vou fazer é, uma roda de samba. Já viu, a Flesles, já viu a Rádio Flesios? É, a Rádio Flesios, que é tipo, tipo a roda de samba. Não, que isso, eu quero estar nisso aí. É lógico. Mano. a roda de samba do Magrão, ele vai cantar um, um, um samba, pá, nós já arrumamos uma banda massa. Que da hora, E depois hora, o bagulho, mano. a Rádio é, é onde ele toca umas músicas das antigas. Caralho, que ele se amarra, esse pá, moleque que canta ah, é umas, umas coisas boas, coisas das antigas mesmo. por que o samba? Porque eu amo samba, mano. O samba foi de onde eu vim. O samba foi o que aprendeu. O que eu aprendi. Tá ligado? A conviver... Dá uma palheta esses as... caras aí. Eles acham que você não, não é o pá mesmo. Puta, mano. Qualquer <laughs> coisa. Por, que que eles por acham favor, é pá, por, não, por favor. Não, só, um, só uma. Qualquer coisa. Isso é, isso, isso é música, mano. Você meteu um samba. Não, aí já é. Deixa eu cantar. Caralho? Pro meu povo ficar rodara. Essa veio na cabeça agora minha cara, minha cuca ficar, Ô oh, dará, dar dará, dará. deixe eu cantar, quer pro mundo ficar Ô oh, dará, pra ficar tudo jóia rara. Qualquer coisa que se sonhara. Canto e danço o que dará Aí vem um rap onde de quem é sangue bom. <laughs> se liga no som. Aumenta o volume que é rap do bom. Vai aumentando o grave, o médio, o agudo. É, foi é, é, muito bom, muito, Tem que fazer bom, tudo, mano. Flesão muito cantando bom. aqui, essa daí eu vejo a cabeça da produção inteira, assim, ó. Copyright do O que eu tô falando aqui, ó? Não, não dá, não. Assim, com esse beat, essa vibe. Não dá, não A única vez que nós tomamos um copyright que eu falei: não, isso aí nem vou tirar. Foi quando o Nando Reis veio e ele começou. Mandou um Nossa, Violonzão aquela coisa. ele é o compositor, né, filho? Tá no nome dele. E você viu como ele falou. Nossa, eu quero contar essa história rápido. Ele falou que compôs aquela do Jota Quest famosona? É. Hoje? Só hoje? Ah, tô ligado. Qual? Essa daí é. mesmo, porque ele é. canta é. no show dele. Ele canta no show dele. É. Sabe como ele falou que escreveu essa? Foi que tomou um cacto, ficou bem maluco. Caralho, ele ficou, na fogueira, mesmo. Ele ficou brisando na fogueira e fez ele falou que ficou brisando na fogueira que o, o. A energia que a fogueira tava emanando pra ele, esse calor, ele falou que era muito bom. Caralho, ele mano Ele fez esse sonho deu pro Quest. O bagulho é cactos, né? Tô brincando. Oh, fiquei muito feliz você Cactus, cantando já. nessa vibe aí, viu? Isso é muito oh, Mas esse é o bagulho bom, de ser mano. compositor, né, irmão? Só você acredita no bagulho no primeiro momento. Até todo mundo acreditar Só e falar... Solta o beat ah, que cara, agora é o Igão é vai foda. lançar uma. Então vai. Mentira, joguei na fogueira. <laughs> não, ok. Isso não sou, não sou assim, não. Ô, ô, Igão, canta aquela sua lá. É você... O Danzo, eu acho. Qual? Puta, é, falsos. É... Longe dos falsos? É, vai, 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 vai. vai. é trap tem... Vai encaixar. E essa música pra mim é hino, tá? Longe, longe dos falsos. Coloca no Spotify, igual é monstro, caralho. Coloca no Spotify, igual monstro, longe dos falsos. Ô oh, monstro. Acho que é mais calmo, hein? Mas vou tentar. Tá... Não, é mais calmo, vocês é, é, mais calminho. E aí, câmera. Vou deixar você. Não, não eu canto e é o mítico. Mais calmo aqui, não, não se Mais calmo, né? mas essas barras de Longe dos falsos é muito boa, mano. Eu amo esse som. Não, o Danzo deitou. Você também, mano. Não, eu também, né? Claro. Vai vir nesse? Mas vai ter que cantar tá rápido, na quebrada, no fim de semana, lá que é seu meu telefone. Fuma a balinha na água, no uisquito tudo... do que. Vizinha... Vai, Aí, não, daí, cara, me chamar de vagabunda, gasto que não tem, gasto que não pode. que vai. Foda-se, quem tá falando de mim só desejo ruim, nunca uhum, pago uhum. uma conta. Só... Tcha -tcha. É foda, né? É, porque é diferente, não é assim. É. Ó. Mas você tá vindo bem. Só é, desejo bom, nunca capagou uma conta. Olha cuidado você tá você fumando fio na fuma, no. Esse daqui que te deixa na onda, esse daqui que te deixa, deixa na onda. Esse daqui que te deixa na onda. Que te deixa na onda. Eu faço chover, notas no pé da minha coroa. Dentro toma. da SUV, ela agora fala se assim, não tá de boa. Toma. Minha bem que é narguilê, fumaça sobe no horário da lua. Toma. Deixa a jelly ver, só que prefiro ela nua. É uma chave, ei, Nike polidoca da Medusa. Toma. Medalhão da Oakley, sempre jaca, né? Na blusa. Toma, fim de semana toma. nós tá barulhando, de onde vem grana não é da sua conta. Tinha que ver. Tinha uh -huh. que ver. Tinha que ver. É foda, viado. Nossa, é difícil que eu tô Mas é foda, porque Essa é o cara. Depois viado. que você começa a cantar o seu rap em qualquer beat, já era, né? Você, você desenrolou, falar, viado. Você. Ele desenrolou? Desenrolou, viado. Porque essa música Só é mó calma, tá Essa música é mó vai, viado. Calma. Não, calma, eu quero minha partida. Qualquer BPM você já manda o bagulho. Eu faço chover, notas no pé da minha coroa. Não é que, que dá dro... SUV? Eu não tô livrando minha partida, né, galera? Fumaça sobe no horário da cara. Puxa no telefone, né? É, coloca o bagulho aí. Você ia, você ia, ele tava indo. Eu vou... ah, agora eu vou vir, agora eu quero. Amassa. Então vem, então vem, vem. Vocês estão encorajando a menina aí. É, né? mano, mas é isso aí, tem que mandar a marcha, pai. Cadê? Da hora, mano. É isso aí mesmo. Não, mas isso que ele tá fazendo é loucura também. Não. Num no, no, no beat bem acelerado, ele tá mandando um som que é mais devagarzinho, tá ligado? Não, vai, solta. Só um aqui que já Não, agora você vai soltar aquele. Calma que tá tocando dois beats. A máquina é assim. Fica em paz. Ah, essa daí é violãozinho, hein? Toma. <laughs> Cadê? Vai meu rapper favorito. Mudou Esse o daqui de... que te deixa na onda Junta esses nego é mais um soco e bomba Fim de semana, rolê na quebrada Nos lounge fumando essência de manga É que tem os bagulho flipada Cheirosão e cheio dos trajes Graças a Deus com dinheiro no bolso Ela quer me ver de novo Quando bate a onda nós fode gostoso 11 da noite eu vou aí te buscar Preparo o um gelo e as Nossa, é difícil A garrafa, hoje nem anda filmada Aí, ó, é só acertar o... É Ó oh botava torto no babe, te buscar, prepara gerar as garrafa, hoje tem festa privada, e vejo que não passa não, pra saber bebitchando, whisky pra molhar as pros pro lotele cerrador, progresse longe dos falso, na quebrada no fim de semana ela quer bagocinha só no telefone, fuma má, foi a balinha na água no whisky tudo que nós toma, a vizinha fofoca o dia todo e ainda vem me chamar de vagabundo, larga o que não tem, gasto que não pode, porque nada, ah, mano, difícil, mas se parar para ir vai, tá, mano na ah, melodia. Não, mas 10 minutinhos que você ficar aqui, você já pumba, viu, fi? A galera que nunca viu uma, ver, uma nossa, sessão de estúdio é meio que uma brisinha dessa é, aqui. É, exatamente, mano. Viado, eu falo para as pessoas. Essa pessoa que nunca foi pro estúdio, vai pro estúdio uma vez, chama todo mundo de maluco. É, pô, porque ia ficar nessa resenha. aqui. bagulho é aqui. irmão fogueiro, o cara bota um beat, aí você bota um beat. Aí pode ser uma merda o beat, tá ligado? Mas bota um beat aí. Pá, não, aí você bota isso, um bagulho. Isso que ele fez foi coragem. Tá ligado? Aí chegar rimando é, em cima do bagulho que você nunca ouviu. Não, eu sou rapper, mas... tô com os rappers. É isso hum, mesmo. é isso. Você é rapper, irmão. irmão. Você já é rapper, você lançou álbum. Você é rapper. Sem irmão. novidade, filho. Esquece. Primeiro dia que nós trombou, você falou, tem vontade de gravar um som. Aí você começou a gravar um som. Viado. Som, é é verdade. Mas, mas se já você tinha fosse vontade, muito merda, eu ia. Eu ia fingir. Eu falar assim, Para. É, eu ia ficar, tipo, cara, cara, isso é mó bacana no rap, mano. Isso é mó bacana. <laughs> músicas... Bacanas no rap, mano? Suas músicas é bacana, Igão. Não, mas o Igão tem umas músicas que eu escuto no carro. Tipo, mano, da hora. Música que eu escuto no carro, eu falo. Porra. Música boa. O cara pegou o não, mas, tipo, assim vindo? Ele pegou uma. Liga, ele... ligar, ligar, liga, liga. Liga a Pegou uma boiada, ele Fala pegou. Aqui, pegou. pegou, ele, foi, ele foi, tem uns contatos bons. Então pegou. quando ele chegou no bagulho, já tava pra ele já. Com certeza. Lula Palusa No primeiro, primeiro um ano ele já tava no Lula Palusa. Posso Lopalooza. falar um bagulho? Falei, não, tipo, mas tipo ele assim, é meu brother. Não vou sou, abandonar ele. Eu sou DJ, de DJ. Ele tem umas DJ. conexões. Mas ele só... é o cara de conexões. Não, não eu fui criando, né? Esses 10 anos o aí o que ele Não, além dessas conexões, é tipo isso. O Podpah, todas essas ideias que a gente troca com vocês, mano. Tudo que vocês passaram, tudo que vocês passam, tudo que vocês vão passar... A gente fica escutando todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. É tipo uma aula pra gente. Então ele tá aplicando na música, eu tô aplicando na minha vida, em outras coisas. Só que como ele tem essa veia artística de cantar, então vai, mano, explora. Todo dia a gente tá recebendo aula dos caras mais foda Não, e o, mano. O que rolou comigo foi assim, tipo assim, nesse dia que eu colei na GR6, o Rodrigo me mostrou um contrato para eu assinar com a GR6. Aí eu falei assim, balancei, né? Porque ele falou assim, ó. Igão. Eu quero você, pra ser tipo, novo gorila e preto. Bagulho funk pra tumultuar, tá ligado? Vamos agarrar os amigos, não sei o quê. Eu falei, pô, da hora até, pá, se vocês querem fazer uma parada mas, mas já tô ficando velho, né, pra essas fitas. Não, mas isso era tipo, eu tinha 18 anos. Ah, então não. Foi naquela, foi no começo você do. Você queria YouTube, um bagulho mais Co sério. Quando eu colei lá pra fazer a playlist. Não, não foi nem isso. Só que o meu, Uma parada do, do podcast tava. Do podcast não, do YouTube tava começando a andar. E aí eu falei assim, mano. Eu, o foco tá aqui, tá começando a andar. Se eu focar no funk e deixar, largar o outro, não vai andar nenhuma, né? Eu falei assim: não, Rodrigo, obrigado de verdade, mano. Mas eu preciso fazer isso aqui funcionar primeiro. Depois nós trocamos as ideias. E foi o que aconteceu, tá ligado? Demorou 10 anos. Foi em 2015 isso que ele, me, que ele fez essa proposta. E aí agora eu consegui fazer um som porque foi isso, né? Cria conexão. Senti que eu podia fazer, porque antes eu ficava: não, não posso. E se for ver, hoje em dia é que tá juntando o bagulho e de sabe internet que é louco, com a você foi fazer né? um bagulho independente também. Você não Sim. ensinou com gravadora, com nada. Você fez com a, com a rapaziada, pá. Mas é independente, o Você beleza. os amigos quiser, que te voltou, Você viu todos os, tipo assim, você não chegou no estúdio e só fizeram coisa pra você. Você viu todos os passos. Você viu todos os caviar. Não eu, eu, tá não, eu acho que hoje outra em dia. Assim. Foi na GR6 2015. Deixei voz. Eu não vou falar o nome do mano. Deixei voz com o mano. Nunca fez nada. Ia pra, pra condizí lá. Pedindo, pelo eu, amor te, eu, de Deus, pra alguém me ó, gravar, Eu Quando eu tava lá, eu já via você lá sofrendo lá e eu. É Sof... isso, não, não, era, não era o momento. Os caras acharam que não tá bom, mas tá tudo certo. Aí eu consegui ter acesso a estúdio, conheci os moleques, os moleques me corajou, mesmo. Lógico, é isso mesmo. Não cês, cês não Se não tem, ninguém me tivesse me encorajado, eu não tinha ido também, não. Vocês não tem nem mais nenhuma, foi que só encorajou? pra brincar aí? Ah, não lembro, faz tempo, eu mas eu eu... F... alguém me encorajou. Ô, o ô, ô Febem, vocês não tem mais nenhuma aí na ó, caixa? Eu só tenho uma inédito, eu tô no crédito. Nem saiu ainda Você é, já tô no lucro Que o Febem não solta uma inédita Há não sei quanto tempo é, então. A cara dele... Eu não quero forçar nada É que o ser... Ele odeia, viado Esses bagulho Ele odeia gravar, velho Eu não ele quero ser Faustão <laughs> Eu não quero ser o Faustão Se vira nos 30 Mas é porque, Sim. né Ficou gostoso É, caralho ah, é cachorrinho Quebra Não? Cezinha sai Vamos ver se encaixa Acho Manda o bonezinho é. de lado, então é, Pode ser também Não, não Vamos tentar cachorrinho Cachorrinho branco, cachorrinho preto Pra decidir de leve, já completei o copo Só falta o gelo, sou mano, não os que bebe, ratia meu copo, vai ficar com sede A degada quebrada, já já conhece Botar na pendura, fica evidente Marca um dez e depois bora pra sede Que é dia de sambos, drag inconsciente Da noroeste até zona norte Três da manhã, pra nós é tipo um teste Curumbim do bem, pra nossa sorte Passei de um débito, não me conteste Tão desse gelo, que hoje pode Corrente por dentro, me deixa elegante Corte na régua, já jacaré que morde oh. Oh, oh. Oh, oh. Vamos puxar outra tão que o Vscufer bem falou. Poxa, caralho, vai. Vai, vai, deixa vai. nesse beat aí. Eu tô abusado. Perfume E o bonezinho de lado, e os aliado. De peixe no porte, bem acompanhado é. Zero simpatia, nós tá pra negócio. Caneta da firme na mesa, ao sócio, Só visionário, papo de milha. Transferência, de cheque depósito. Conta passada, pito o telefone. se então guarda esse nome. Flechas, um toque da situação. Aprendi mais cedo a ser sujeito homem. Morro da pinga, são várias as fitas. E ela se encanta com uma picadilha. Prata combina com a camisa. Horneteira vem roubando a brisa. Quem tá de fora quer ganhar a cena. Ela é nossa, não esquenta a doideira. Já pode ter me visto na Royal, mas não me viu descendo as ladeiras. Tem vários aqui no baile que atuam um tal de bate volta. Por isso zulupa. Mapa tá grande, o pai tá online. Iraque, Arábia só baile de rua. Você deu minha acha, elas perguntam onde marchar na boneca e bicar na hidroponte. Passar a visão na Flux o fluxo, show do NK, tinha nargas a Esses quatro tansó, pera, volta pra casa. E ela viu que nós é zero trem bala zero ciúmes, toda bandida. E ainda por cima ama a cervejada. Ela ama a cervejada. Então vem eu tô abusado de perfumão exalado e o bonezinho de lado os aliado de peixe no porte bem acompanhado. Eu tô abusado de perfumão exalado e o bonezinho de lado os aliado de peixe no porte bem acompanhado é. Vocês não vão soltar um brime só pra nós ah, encerrar agora? Vai, vai ter que ser oh. aquele beat mesmo, pá! Você não faria um churrasco com isso aqui? Não, para mim tinha um churrasco. Sem assim. câmera, sem nada, um churrasco só nós, coisas, brisando. Você cantando, tudo nós. Tranquilo pra mim. <laughs> vai, caveira, o que, que nós vai precisar do Brime <laughs> Vai, caveira! <aí? risos> ah, mano, tá ligado, eu bate é... em volta, pai. É, peraí. Acho que dá nesse beat aí, ó. Ó. Oh. Oh. Mas é que mano a realidade ainda tá outra. O plano segue o mesmo tirar a mãe do sufoco. Tem, tem que, que tá na atividade, atividade mesmo, mesmo não tendo mais gosto. Uh, uh, Seguir na uh, caminhada uh, e escrevi uh. esse som novo. E, tipo tipo assim, assim por várias vezes tu pensa na derrota e alguns motivos te fazem recuar. Olho pro lado e não encontro as respostas e ainda assim transparecer que é nós que tá. Porque hype é mãe não chorar, Lili do parça cantar, ché, ché. a rua pra nós catar Carro forte pra surfar, ché, ché. corpos pra cima Longe da mira dos tira King size de dinheiro, de trato, bunda de travesseiro Prata no pescoço, so perfume Ralph Lauren O sofredor, olhem, vencedor Chorem, hum, bandida relaxa, molha as, as palavras comigo, comigo ou, Da minha vila até a pinga, dar um filme de mutino, mutino Nessa estrada que não falta é obstáculo que tudo mudasse, mas não é fácil Quando não tem, não encontra um aliado Quando tu tá com as folhas, é vegano pra caralho Tirando forças pra seguir de onde não tem Se nós é o corre, segue, avante, vamos além Fazer dinheiro hoje é o que me convém Sempre atento com os falsos, que hoje em dia é o que mais tem Só não dorme no trilho que, que o trem passa passar. Sobreviver tá, tá caro. caro, morrer é de, de graça, graça. Braça, o mundo na emoção, ninguém conseguiu Pega a visão, até o superman do, do cavalo caiu Por isso o tapete lá em casa é de casca, casca de eu ovo o que me deseja, que desejo em dobro minha meta é 10, qualquer aposta eu cubro Filha, fome cê não passa, eu juro. Mesmo que a realidade, mano, ainda tem de osso O plano segue o mesmo, tira a mãe do sufoco Tem que tá na atividade, mesmo não tendo mais Gosto, Segui na caminhada e escrevi esse som novo. Mesmo que a realidade, mano, ainda tedioso O plano segue o mesmo, tirar a mãe do sufoco. Tem que estar tá na atividade mesmo não tendo mais gosto. Segui na caminhada e escrevi esse som novo. Você ia cantar né? Você ia cantar Eu ia cantar assim, ó. Deixa esse daí. <laughs> aí é bom, aí é bom, é bom. Aí é bom. Ó, oh, mas como você vê como caso? Claro, muito bom ver ao vivo o bagulho. O bolso tá o bicho invejoso não entende é peixe onça peixe onça peixe Brasil futebol fuzil pele a Brasilite vários quer uh. ser Bad Bunny eu quero as Bad Bitch na capital das notas o sigilo é meu amigo. Mm. Mas mais que, que seu sorriso, vijoso copia, mas nós tem o próprio estilo. Tá passando batido, mas não desapercebido. Não vem pousada, já te avisei Que a tropa tá sem tempo Não vem pousada, já te avisei Quando a tropa tiver contando as de 100 Oh, yeah, contando as de 100. Yeah. Oh, oh, oh. O bolso tal tá bicho invejoso não entende. É isso aí. Caralho, mano. Bolso pesa, tá tal bicho pesa, pesa, pesa. invejoso não Tomas entende. Palas, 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 palas. peixe, onça, peixe. É nossa, peixe. Vai tomar no cu. Você gostou desse Deluxe aí? Você viu? Caralho, eu achei foda, viado. Eu só queria saber porque não deu para colocar no disco as imagens. Do vinil. Deu ruim? Nós não fez o, o vinil. No, não, no não, não, do vinil, primeiro, do primeiro, tô falando. O sei vinil falando. não ser a capa do Chicão, é, é isso. Você tá isso. Falando. Porque os gringos falaram, mano, dá uma imagem aí que a gente consiga. Que, pra quem não parada. entende o que é. Aqui, porque aquela imagem quer dizer muito pra nós, né? Eu acho que é porque Mas ele pro torcia pro Chelsea, esse pai, mano. Porque o maluco era da Inglaterra. Não, ah, o imagem não torce pro Chelsea. Não, senão, ele é do Arsenal, né? É. Eles nem gostam de, futebol, cara de ar, né? ah, os cara de... Os caras de Tottenham, na né? real. Se tem algum ah, time que crer. eles stories, é acho que é o Tottenham. É isso mesmo. Eles queriam algo que conseguisse globalizar. É que na é, cabeça é. Mas, dos caras é o seguinte, que... você tá numa loja de disco. O que Aquele chama bagulho não quer dizer muito pros caras. Pra nós quer dizer muito, né? Entendi. Tipo, o Brasil e etc. Vocês Agora... estão ligados? Vocês são tipo gêniozinhos, né, mano? A gente gosta Pô, muito do que a gente faz, é, né? é acho só. Obrigado pelo reconhecimento, juntos. É igual a vocês, é... É, tipo, cada um na sua área. Cada um é. no seu, né? Não, não, é, mas o Melhor eu, tipo, é quando eu, forma esse. Eu vendo, peixe, eu vendo nossa, isso aqui, peixe, e é tipo, nossa, puta que. Brasil. Futebol. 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 Que bom esse ver isso ao pode. vivo. Que bom ver isso ao vivo. Da hora, mano. Vai da segurando hora, aí mano. os novos arquitetos da. Da música brasileira. E do jornalismo, <laughs> e do jornalismo, do jornalismo brasileiro, velho. É isso, caralho. Tamo... tamo junto. Ó. Oh, Foi lindo assim, isso aqui. Dia mano. 28. 28 São Paulo. 23 Belo Horizonte. 28 não é Mano, tem dia 9 também. 9 de março. Ó, 9 de, de, de março, Baile do Brahme no Rio de Janeiro, circulador. Vador Dia 23 Rap Game. de Rap março, Happy Game Belo Horizonte. Happy Game Belo Horizonte, dia 28. Oito oito de... hoje. Audio, Audio Club, clube. baile do Brime com muitos convidados, uma Tudo festa bonita. Março. E agora dia 2 de fevereiro, primeira vez do Brime no interior de São Paulo. Nós nunca Sim, conseguimos moda. chegar lá, nós que vai ser campinas, campinas, campinas. Moda. primeira vez em campinas. Club, um clube club foda interior Lançamento do, interior, do mesmo. disco dos nossos amigos Picareta de Fachada. É... É, vamos oh, fazer mais. um que às vezes Calma, o isso, não faz. esquece do, do cupom. Brime não pode é esse, né? É, não, é, não pode, pode pa. Tá no Instagram do Brime. Esse cupom tá valendo pro baile do Brime no Rio de Janeiro, Circulavador e pro baile do Prime São Paulo. Aí, pô, Tá online já. Às vezes a gente faz é isso, o João fez um bagulho na segunda-feira né? que eu falei assim, mano, vamos começar a fazer isso o direto. Você perguntou pro... Pro Cadu? Cadu, tipo assim, nomes novos ou... Mano, do Prime que ou... Muito legal essa Jogar pergunta. Jogar nomes aí que vocês... Que... Quando começar a bater os caras, falar lá, ó, os caras tava tá falando pode parar. Mas não é por isso, mas é para falar que a galera tá chegando aí por na um cena. Pô, no radar, pô no um radar, é, bota no radar. O do Brasil tá muito quente, irmão. Geralmente, aí, ó, nós tá sempre junto com o de fachada, nossos filhotes do Zero e 011 Tem esses caras aqui, mano. Vambora, é mano. Barulho, é esse bagulho quer ser entretenimento puro. Puro, mano. Nossa, puro. Cara, é palhaço. Mano, mano, eu vou mostrar o Eu vou mostrar o teaser do, do disco dos caras aqui e vocês vão rachar o bico. Você vai meu, adorar, por favor. com certeza. Demorou. Nossa Depois parceira sodomita tá sempre com nós aí também. Sim, Sodomita. Dora Braba de São Paulo, Zona Leste, mano, tá sempre com nós. Produtores, mano, milhões. O Andrezinho do Picareta de Fachada. Tem os moleques dos... de BR. Crazy de BR, os moleques do eletrônico, nosso amigo Rony. Rony tem muita RR. gente fazendo Hoje... tem a tem tijolo, mó Galera, mano, nosso Kenya. selo. Hoje em dia tem uma cena muito grande misturando eletrônico com rap, várias coisas de quebrada, assim, a gente tá sempre com essas pessoas. É. Tem os meninos do Cerrado que conseguiram um destaque muito grande aí, que saiu até em bagulho de Beyoncé, os caralho. caralho. Clean, Klep e o Caran três meninos do, de Brasília que estão conquistando o um mundo aí através da internet. Cara, o Brasil tá muito fértil, grosso tá, é. O well, Rames, que eu tô vendo, eu falei, Rames, Rames, cita o nome, o cara tá aqui, mano, tem vários. Ramemes fechando a primeira turnê dele na Europa aí, sem contar Muzão e Vork que já estão voando. Meus parceiros lá da Bahia senhora. que estão no é, Cypher também, Pivete Nobre, Vandal, Nob, Ravi Vandal, Javi, Lobo, um salve pros caras. Isso tá é muito importante pra esses caras, mano. Rapaziada do Rio de Janeiro, tá sempre na atividade aí. É, SD9, VND, novidade, Brasil Grammy Show, VND, VND, Ranger, VND, Tá ligado. Leal. Tem que trazer... Tô, traz o SD aqui, cara. Cês por vão, favor, pô. viado. Eu só quero olhar pra ele e rachar o mar. Mano, mas o lugar, SD, rachado, se vocês você trouxerem ele aqui, viado, traz ele e o VND junto, os dois, a, a, a dupla. Aí vocês vão... Meu parceiro, os Lineup do baile do Brime é sempre pessoas que nós apoia, que tem perto de nós, DJs e etc. Então, a gente faz os eventos justamente por isso. Porque... Pra nós, a gente não ganha um real nesses eventos, mano. A gente pô, gasta tudo para fazer, fazer o assim, evento tá tá acontecer. É, não, a a e tá junto é, dos nossos amigos, sei né, lá, mano? lá um dia a gente conseguir fazer o festival do Grime, é o que eu falei. Lembrar. A que a meta eu a gente... é. lá no começo tá da conversa que o meu sonho era ver um festival de Grime, mas é que nós não é um bagulho de Grime, mas fazer um festival com a nossa cara, com o nosso jeito, com a tá linhagem. ligado? A nossa vai, ideia vai, é essa, Vai rolar, mano. Viado, vai, rolar, vai rolar, com certeza. Porque, é tipo assim, já tô enfiando 4 mil pessoas em casa de show. Pra daqui a pouco isso crescer pra 6, 10, tá ligado? É, mano, é caminhadinha. Você tá ligado? A gente fez a primeira festa, deu 4 mil pessoas também. Foi, foi a foda. gente tem a ambição também de, aos fazer poucos, um festival. construir um festival, tá ligado? Bagulho brasileiro, bagulho nosso. É isso, mano. Nós gente tem que fazer é isso, tudo, mano. mano. E eu odeio essa parada que a galera fala, mas você é apresentador, vai fazer festa, vai fazer churrasco. Eu vou fazer, tudo, vou fazer tudo, mano. Fazer tudo, mano. você tem aí. que fazer tudo o que você quiser, irmão. Eu não vou fazer um, um bagulho de samba. E é chave. Você que tem, tem, que tem que fazer tudo o que você quiser, mano. Vai rolar, Vai rolar, vai rolar. Inclusive, vai de o, com o Renatão Se você da não, nós, não vai chamar nós, nós vamos ficar putos. Não, pô, e... vocês estão mais que convidados, mano. Tá maluco. Lembra, mano? Tô falando sério, Eu tô falando mais sério que você, mano. Mentira. Eu tô falando mais sério que você. E o churrasco? E Ele o não foi, né? Ele churrasco churrasco Ele não foi nenhum. Não foi, não Ele foi. né, nesse tempo eu tava na doide. Eu não, tava... não, para com isso. Vamos falar de churrasco, é churrasco agora. Churrasco, o é Vamos churrasco. pro churrasco. Poxa, e aí? Agora Quando? eu tô mais que Quando? nunca. Quando? Sexta, Quero Se dar, quiser esse fim de semana. Se quiser esse fim de semana. Se quiser. Se quiser. Eu então tá cerveja, bom. Então, cerveja, então tá bom, combinado. Pode ser na minha casa. Bora. Vamos, combinado. Combinado. Vai Na casa, né? Porra. Graças a Deus. A casa fala, Deus abençoe. O bagulho já sente tudo lá. Churrasco e frito. E eu vou comprar. essa churrasco. E eu vou cobrar Ué Eu vou cobrar Você não tem nem meu zap zap Como que você vai me cobrar? Instagram, irmão o Instagram tá lá, você vai me ignorar no Instagram? Você <laughs> vai me ignorar? É. Que é esganar com. É você esganar o cara. Ignorar? É, mano. Esganar e ignorar o mesmo É, esganar. Se eu com vocês, eu quero. Então vamos. Beber, você vê de falar besteira? Então vamos. Mas é enfim. Mano, nós mano, é ótimo. profissional nisso aí. A gente faz é, música, não, entretenimento, mais beber e Por falar besteira. Por isso que nós não solta muita nós música. Quanto tempo nós tá de podcast? Mano, que eu nem vi. Três horas. Faz mais de um ano, acho que eu não faço um podcast de três horas. Faz mais. Sério? Que a gente falou. Desculpa, mano. Não, não, desculpa aí, mano, pelo tempo aí que você tá. Não, não, não. vai é, tem que... mas... fala pra caralho, é foda, mano. Graças Nós a Deus. Fala, vou sei. tomar mais uma cerveja. Ainda bem que cerveja. vocês vieram, mano ó oh, ele ontem tava doente, então hoje ele se esforçou para vir também. Não é zoeira. Tomou não, tá não sim, região. a gente Mudou o clima, mas né? Tava Mudou, zoado, caralho. então tipo, eu fiquei preocupado se esse episódio de hoje não ia rolar também, mas ainda bem que rolou e com nós, mano. Sei é louco. Pô, Tamo junto estamos hora mano Vocês Curtiram, meus irmão? Pô, muito, mano. Quero agradecer também o espaço Aquele aí, passado. tá ligado? vocês, tá de vocês terem esse espaço pra gente trocar Já faz essa tempo ideia. que nós fala esse bagulho, né? Mano, acho que marcou ano passado, e deu uma trave, marcou Isso. agora de novo. Mano, aqui é de vocês, hora que vocês quiser tipo, SD9 tiver aí, vem com ele, tá ligado? De verdade, Sim. mano. Aqui é porta aberta e não tem isso. Tipo, ah, hoje é dia do... Mano, vai... Ou tipo, vai lançar um amanhã projeto, dá uma Fê ideia. Vem, amanhã, podia aí depois de amanhã vem o... o Fles, aí pode vir só o Cezinho. daqui a, depois... a pouco ah, eu volto aí, depois que eu lançar o disco aí, eu volto é aí. Aí, por aí. Por favor. Se tiver, um tiver projeto, fala, mano, e aí, viado? Quero colar. Cola. Ah, bebe que que vamos beber uma beijo e vamos dar risada. Mas como nós muita mentira pra contar, é foda, mano. É isso. Vivam... Criam histórias. E... Não entendi, mamãe. Por que você riu? É, não entendi a risada. É, não entendi. Eu ia falar um bagulho mó da hora. <laughs> Bêbado. Vivam. E voltam com as histórias de vocês, viu? <laughs> bom demais. Eu amo Eu amo É com assim, nós. assim. Bom demais. É com nós. É sincero, é sincero, sincero. É com é nós. É, é cara. Vivam, Sou seu e fã, volto tá? com a história de vocês. Eu, eu, eu Nunca esqueci o apelido dele. É o Cintura, né? <laughs> Cinturinha ignorante, olha lá. Não, não é mesmo. deixa o cara quieto lá. Cara. Eu deixo, caralho. Você é louco, parceiro. É o Cinturinha? Cinturinha. Cinturinha. Como é que tá com nós aí? Fala aí, pai. <laughs> precisar. É, não, precisa. Chama que é nós. Rapaziada, curtimos mesmo? Curtimos muito. muito obrigado obrigado, obrigado, mano, obrigado mano, de verdade, mano. coração. Queria Eu agradecer bebe, a paciência bem, bebe, dos médicos. Um um é um um último aqui, meus amigos. Não, mas tá tá, a tá tá água de água vazia, não tem problema. Aqui pode, né? É, Brinda é. aí, irmão. Vou brindar brindar aqui não tem script. Pera aí. Vem, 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 pai. Brindou. dá uma trocada nessa parada aqui que o homem tá bebendo cerveja quente, moleque. Aí fica difícil. esqueci a Vamos brindar aqui, vai, cagunha Deus abençoe. Saúde aqui, Ao churrasco. Ao churrasco, hein? Pô, oh, mas eu acho que ele, os três tem que voltar em tipo em períodos pode né? voltar hora que quiser é, cara. É. claro para nós Deus. falar de Corinthians bebê da risada é, pode isso, uma Zona, é mano, cara. daqui seis daqui seis meses já vai estar tá um caos mesmo mas vocês me chamam vocês têm que fazer um especial corintianos, mano é mano especial é, Corinthians. ah é, mas é no seu que juntar né, e fazer artista, a mesa. Surfista, nosso Nossa, camarada que é mil grau Santista, com o resto. Começar a falar de coisa. Depois faz o do muito... Santista também. Que tá é, tendo... tem, ah, vários Santista tem vários Santistas também, mano. Tem vários. Tem vários. Tá cabuloso. Ah, o do Santista vai ser engraçado para mim. Ah, não, não vai não. Quem vai, vai, vir? Não. vai vir? Quem não, é o Santista? Vamos lá, é a mesma. Okay, tá, Os caras. Mário Brown, Bin Laden, forte abraço, irmão. Nós é Bin Laden. Não, o MC. Tá no time do Bin Laden? <laughs> nós é Bin Laden! Nois <laughs> é Bin Laden! <laughs> C. Bin Laden, Jefferson, o Bim, o Bim, o Bim, é, então, todo mundo chama o de Bin O Bim, Jefferson, o Bim. O Bim, meu parceiro, mano. Esse moleque, todo mundo. Nós Nossa, é Laden, Eu cara. não sabia que ele era legal. É, porque esse é. estereotipando o funkeiro, o marido. é lógico, o moleque é monstro, mano. O mais moleque da hora é, é os monstro, gringos. Por que tá todo mundo brasileiro tagueando o, tá o, o Bin Laden no Twitter, mano? Os caras não entenderam nada, velho. Fala. É a tropa Pô, do é Pô, BL, é a tropa do BL. O ficou em choque, velho. Ali, ó, ali é muita rima, tá bom? Monstro, Chama. vai ganhar essa porra. Então, ó, siga o Cezinho em todas as redes sociais, Flesos, Febem, bem, principalmente no Spotify, né? Ô, oh, acabou de sair é... o Deluxe do bagulho. Por favor, é, o Deluxe tomu... acabou de sair Aí outra parada aí, esse, parada. esse ano tem turnê na Europa também do Brian. Você quer se aparecer? Eita, que... ele revelou. Aonde quer que se me Ei, Ele revelou. Soltou, soltou. Ué, Faz tempo sei. que eu não falo essa, né? De quê? O que, que você falou? Quando, quando algum, alguma pessoa quer tirar uma onda, você quer, alguma... se, você se, quer se, se aparecer. Ah, você falou <laughs> isso pra mim, mano. É pessoa que tá sem graça, mano. Nada a ver, só tô falando pra falar. Quando vai ser a turnê? Não, não sei. Mas vai, vai ter. Olha é, é, verão, mesmo, do meio aí, pra frente, que é o verão de, dos é, caras. Praticamente, é, praticamente, é, junho, praticamente acho, em junho, eu acho. Junho. Vai ter a turnê do Brian aí na Europa. Pô. Vocês podiam em julho dar uma passada na França, né? Nas Olimpíadas. Mas é que nós queremos em junho, que é a semana de moda em Paris tá, Além dos outros três. Assim, olha, olha esse papo, olha esse papo. É, mano, deixa eu falar. Deu uma elevação. Tá vai nós é quebrado Não esquece de estar saindo na passar Nós vamos estar lá. Não, mas é qualquer fita. A meta é ficar em junho trabalhando. Tá Pai Júlio, Júlio estar trabalhando, não fazer nada, gastar o dinheiro din, que fez din. voltar duro. A Deus, é, voltar Deus. no 0x0, zero zero, né? Ó, oh, então em euro. Então vamos vamos beber uma aí fora, hein? Vamos. Mas, vamos, cara, vamos deixa vamos o mais. like, se inscreve no canal, siga ele em todas as redes sociais. É isso, não é que o Jovem. Amanhã também. É isso mais. mesmo, gente. Muito vamos obrigado, pra igreja. Vamos, vamos ser pessoas boas, né? <laughs> puta que pariu. Tem cheio de gente ruim no mundo. Verdade. Não precisa mais de você ser esse bosta. Vamos <risos> ser <risos> gente <risos> boa. <risos> vamos ser da hora. Porra, um Pelo beijo de dignidade. Chega, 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 chega de ser cuzão. Um chega de ser o merda. Chega de ser Filha da puta. Chega de ser o filho da puta. Porra, não é você que vai ser esse merda.